É isso aí, estamos ao vivo com trigésimo o isto na podcast, 30 de novembro de 2023. Seja muito bem-vindo para você que já tá assistindo, tá esperando aí ao vivo conosco. Você que tá assistindo depois, tá assistindo o programa gravado, é muito importante também a sua presença, a gente agradece e já pede para você deixar o like de antemão. Deixa o like se por acaso lá para frente você não gostar do vídeo, você deixa o dislike. Pronto. Errado, tô? Não, tá certíssimo. Então tá bom. É, mandar um abraço pra todo mundo que tá com a gente aqui, Rafael. Ô, oh, valeu, boa noite, Felipão, tamo juntasso. Henrique, Henrique, tá aqui conosco também. É, Bruno, Josiel, a Márcia, a nossa convidada, que daqui a pouco a gente vai falar com ela. Pra Sara, que tá em casa, todo mundo que vem aí acompanhando e ajudando isso no podcast, tá? É, vou falar do. Primeiramente, você que procura aí um, um lugar pra para você patrocinar, para você colocar sua marca. Procure a gente aqui do Estudo Podcast. É, você entra em contato através do 119 ou então do e-mail isto-não-é-podcast-gmail.com Ambos estão aqui na nossa descrição para você que quiser patrocinar, colaborar, fazer com que nosso trabalho continue funcionando, tá bom? E falar para você também do Origem Estúdios. Você que está procurando espaço para alugar seu podcast, uma sala, para fazer videoaula, seja o que for, procure também aqui o Origem Studios, o telefone é o mesmo 11 97764 7222, 11 977 7222, ou então o Instagram Origem Studios, tá? Origem Studios a é um Instagram aqui do estúdio. Tenho certeza que você não vai achar preço melhor pela localização e por onde a gente tá aqui e com o prédio que a gente tem para oferecer para você trazer os seus convidados no maior conforto possível, tá? Então é isso, acho que eu já falei um pouquinho. Boa. Tenho que falar também nosso Instagram, Isto Não É Podcast underline, Oficial. Você que Verdade. não segue a gente nos siga no Instagram também. E o Instagram da nossa convidada, assim como o canal dela, está aqui na nossa descrição. A gente vai falar disso também um pouco mais pra frente. E nosso canal de cortes, Cortes do Isto Não É Podcast Oficial. Tem muita coisa interessante, principalmente com o que diz em relação à espiritualidade. Rafael, apresente a nossa convidada. Hoje a gente vai falar sobre vidas passadas e karmas. Mas pelo que eu falei aqui com a nossa convidada, tem assunto pra caramba pra gente falar aqui tem de assunto. diversos subtemas aí. Seja muito bem-vinda, Miriam Maguschi. Olá, muito, boa noite. Obrigada por esse convite maravilhoso. Estou realmente muito contente de estar aqui. Esse ambiente é muito legal. Vamos fazer bastante trabalhos aqui. Aqui a gente vai do, do zero ao 100. É, tô vendo, tô vendo. Tô preparada. Eu já tô. Eu era, eu era corredora de 100 metros, já tô na largada, ó. Não aqui é 880, né? É. Não obrigada obrigado pela presença, pela disponibilidade de tá estar com a gente aqui. É, eu que pra agradeço. Para gente conhecer um pouco mais da sua história, trajetória. E para você contar relatos, acontecimentos e até também nos dar aulas aí em relação a. A, a vivências que você já teve uhum. né, nessa sua jornada. E eu falo da Aulas porque, realmente, a gente sai daqui sempre com, com novos ensinamentos, com novas, às vezes, indagações. E uhum. a indagação é necessária para que a gente se mantenha vivo e pensante. Posso é... isso. Meire, o que você faz hoje em dia? Hoje em dia eu sou mentora do curso Avatares da Cura, principalmente, né, dou aulas. <laughs> e o curso Avatares da Cura, que é um curso de autodesenvolvimento e autocura, de expansão de consciência, onde eu ensino as pessoas a se tornarem terapeutas de si mesmos, poderem ter esse olhar de terapeuta para si mesmo e utilizar todas as consequências, né, todos os desafios da vida para a sua iluminação. Então eu escrevi também um livro que chama O Fim do Karma e outro livro que é o GPS Espiritual Guia do Usuário Intuitivo, onde que ensino as pessoas a como utilizar intuições, conversar também com o mundo para poder obter as informações que ela necessita. E O Fim do Karma, que são três caminhos de iluminação: um através da espiritualidade, outro através da ciência, que é o estudo do Santo Sudário de e outra através da experiência pessoal, que é uma, uma pessoa que tem o desafio do câncer. E através do seu trabalho terapêutico consigo mesmo também vai chegar no processo de despertar do corpo arco-íris, que é a eliminação. E aí, fora isso, tem outras... É, eu faço também a hipnose quântica regressiva. Né, que é uma hipnose é, é, quântica que é multidimensional não é só ir para vidas passadas mas principalmente poder compreender todas essas é, a, as vidas passadas a, a história da alma dela para onde que ela de onde que ela veio para onde que ela vai mas de uma maneira assim multidimensional que é algo inexplicável tá. são muitas coisas né? é. a gente quer, queria quer na verdade abordar nem que seja um pouquinho de cada uma, não. né? Eu acabei nem anotando tanto de coisa que é. Pra falar a verdade. Mas a gente vai, vai desenvolvendo, vai desenvolvendo. É, Mas, Meire, vamos lá. E você se descobriu na espiritualidade, provavelmente, em algum momento. Né? Você, é. A não sei que você tenha nascido aí já, né? Daquele jeito. Por aí. É, mas conta pra gente, porque... Como é que foi esse seu desenvolvimento... Até você conseguir também chegar a, a, a esses pontos onde uhum. você consegue auxiliar outras pessoas, né? Então você teve que se encontrar. Porque quem não se encontra não ajuda, não ajuda ninguém. Uhum. Então você teve que se encontrar em determinado momento da sua vida para conseguir ajudar os outros. Como foi essa tua caminhada até aí? Um... Eu posso dizer assim que meio que já nasci desperta, de uhum. né? Nesse sentido que é, eu sempre tive a certeza absoluta de que eu ia ajudar as pessoas e a cuidar dessa área, mas é, até cerca dos 20, até os 22, 23 anos eu resisti muito. Eu resisti, eu só o é, eu prestei teatro, prestei jornalismo, prestei administração de empresas, é, e, e eu entrava, mas nem começava até que um dia deu um problema lá com a, com a administração de empresa que eu soube que meu nome estava na lista mas um dia no meu nome não saiu na lista puxa e aí quando não sei na lista eu vi um negócio preto assim na minha frente aí abriu uma estrada branca e escrito medicina assim ah, ai tá bom vou aceitar a medicina que eu vi que não tinha escolha, porque eu, eu cresci com os meus irmãos médicos, né? É, eu sou 11, 12 anos mais, mais nova do que eles, então, uhum. na minha infância, eu acompanhava eles já nas cirurgias, a minha irmã oncóloga, né? Eu já acompanhava os pacientes, e eu nunca queria que... <laughs> Até que um dia, quando aconteceu isso, aí, talvez fosse esse o grande momento onde eu aceitei que era esse o caminho da minha vida mesmo, não ia ser uma empresária, não ia ser isso, ia ser... É, a cuidar realmente das pessoas. mas é, não foi ainda a medicina e a medicina eu comecei a faculdade mas logo no primeiro semestre eu já, já me tornei presidente dos alunos aí entrei na política. <laughs> né? mas fui fazendo a medicina uhum. ali eu fiz o basicão mesmo, o basicão, a a todas as aulas teóricas né fisiologia, biologia, qu, é, química, esse tipo de coisa. Bioquímica, mas aí, no final, quando eu ia começar a ter que colocar a mão nas pessoas e que era já era contra os meus valores, porque é, eu já cresci na antroposofia, cresci com a homeopatia, cresci com a fitoterapia, uhum. e eu já tinha os meus grupinhos disso. Aí aconteceram umas coisas muito loucas na minha vida. Conheci um rapaz no Nepal, quando eu estava lá no Nepal, e, e no dia que eu conheci o cara, é, um lama nos casou. Poxa e aí, meu. eu fiquei casada com ele dois anos e meio. <laughs> e por causa dele, eu fui morar na França. E aí, quando eu cheguei na França, antes de chegar na França, eu já tinha recebido é, mensagem dos meus, dos meus mentores que eu não ia estar com ele. Eu cheguei no dia 29 de setembro, eu tinha recebido uma mensagem que até dia 1 de dezembro eu não estaria mais com ele. Mas eu disse assim: de qualquer maneira, eu tinha que morar na França. Eu sabia que o meu caminho estava ali. Aí eu vendi meu apartamento, tranquei o minha, minha, curso de medicina e fui lá para a França, cara e coragem. E no primeiro dia que eu estava lá, eu estava em Paris, meu, meu ex-namorado estava numa outra cidade, a três horas dali, em Rennes. No primeiro dia que eu estava ali, a minha irmã gêmea também estava comigo e ela me apresentou o professor dela que depois se tornou meu marido. <laughs> Isso no primeiro dia. Aí no segundo foi que eu encontrei talvez o meu caminho, que foi que eu ouvi falar da naturopatia, que não era é. profissão aqui no Brasil, mas que lá já era uma profissão, você estudava, se formava e podia exercer. Aí eu comecei a fazer naturopatia e depois quando a gente foi morar aí na Suíça, eu abri meu consultório. Caramba, já começa aí com uma é uma história extensa, eu tenho histórias fortes né? é, pesado. É. mas dentro desse processo todo de cura de autoconhecimento de espiritualidade é, quando as coisas estão resolvidas parece que é tudo muito bonito né tudo muito tranquilo muito lindo mas certeza que tem um momento de dor claro porque é aquela coisa ninguém entra numa igreja já um tudo bem na vida dela uhum. dificilmente você vê um novo membro da uma igreja e a pessoa fala assim ah, eu vim aqui porque tô bem não ela deve estar arregaçada com alguma coisa né é, isso serve acho que para todos os pontos da espiritualidade né é em que momento você sentiu que você que, que você tinha que se realmente se afundar se aprofundar mesmo dentro da espiritualidade porque Sei lá, talvez por fatores externos ou até por fatores internos, ah. algumas perguntas, não sei. Qual foi a olha, sua dor para entrar no espiritualismo? Olha, eu. Eu amo a minha mãe, mas ela era bem narcisista violenta. Então, eu apanhei todos os dias até os 13 anos. E quando depois eu entrei no colégio, é, numa escola. E durante quatro anos, né, dos cinco anos que eu fiquei lá, durante quatro anos eu sofri um bullying muito, muito, muito pesado. De apanhar todos os dias, né, de ser perseguido, etc. E tal. Então, eu cresci assim, com uma autoestima muito baixa. E chegou um tempo que. Mas, assim, não é por causa disso que me levou à espiritualidade. Uhum. Né? Porque até. Eu já passei por 18 religiões nessa vida. 18? 18, assim, de experiências, né? Uhum. Algumas eu fiquei mais, outras eu fiquei menos. Mas, para mim, não é que eu 18 buscava... Religiões? Dezoito religiões, é. 18 religiões? 18 religiões, 18 partentes. Vamos lá. Ah, e agora eu não vou lembrar todas, mas tá, vai. É, Batista Betel, metodista, igrejas, tá? Batista Betel, metodista, é, católica. Aí, aconteceu que a gente foi lá para... Meu pai faleceu quando eu tinha 9 anos, né, e a gente foi para é, São Paulo, eu morava em Cascavel, no Paraná, fui para São Paulo. E a minha mãe, ela tinha uma ideia, assim, que ela participava de Rosa Cruz, de outras coisas, só que ela tinha uma ideia que a gente sempre tinha que ir numa igreja. Aí passaram uns dois rapazes bem simpáticos lá em casa, Mônimo. e minha mãe mandou a gente na igreja mórmon, e a gente ficou mórmon dois anos até que minha mãe perguntou é, e aí o que vocês aprenderam de Jesus hoje Eu disse assim ai mãe não sei mas eles falam de um tal de Dr Smith alguma coisa é. assim sabe? não sabia nem explicar para minha mãe o que que a gente aprende <laughs> ai era muito engraçado mesma, minha mãe ficou toda animada lá com o curso de conservação de comida ela ia lá conservar comida não é cara cada história mas aí nessa época também aconteceu um fato assim meio surpreendente que eu e os meus irmãos nós fomos abduzidos também numa praia e, e aí juntos? juntos uma abdução em conjunto porque a, a gente vê muita abdução e a é. gente até duvida às vezes fala pô isso aí é da é. cabeça da pessoa mas porque 99% a pessoa tá sozinha não. e a experiência é dela com ela. Um então. dia eu perguntei para a irmã, juntos... Mana, isso é verdade? Porque eu só tinha 10 anos, ela tinha 21, Aí né? Não dá para. Assim, cara, isso é verdade que aconteceu com a gente? ela. Mas não vamos falar sobre isso. <risos> <risos> Mas assim, é, o que, que aconteceu? A gente estava numa praia lá em. É... Ibiúna? Não é Ibiúna? Batuba. Não é o então... Batuba. Praia Grande não era nem fudendo. É, são com três nomes. É, do lado da Praia Grande, com três letras. Três letras? E... Do lado da Praia Grande. Itanhaém, Mongabu. Itanhaém, é, é. Una. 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 Una, Una. É, é, é... é. Litoral Norte de são Paulo. É, então, a gente tava na Barra do Una. Uma praiazinha assim, bem... Pra mim, era pequena, né? com Ali, tal, de carro. Na... E dia? Esse... Já à noite, assim, na, na areia. Né? e estava deserto é tudo o acontece. e aí é... tinha Deus. tinha um monte de estrelas e a gente tava com um cara que esse era o cara aquele né? que tinha esses contatos estava levando a gente ali e aí ele pegou assim uma lanterna né e disse assim olha se a gente fizer três é, se, é, três triângulos é, vamos fazer três triângulos. Aí a gente fez. Aí uma, uma estrelinha fez três triângulos. Assim, agora vamos fazer um círculo. Aí a gente fez círculo. Aí a estrelinha fez círculo. Aí eu não lembro de mais nada. Eu só lembro de acordar às 10 horas da manhã no dia seguinte. Tudo, é, todos os, todo mundo dentro do, do carro, no sol lá em cima. E a gente não lembra nada do que aconteceu entre 10 horas da noite, talvez, e 10 horas da manhã. Oxi, porra. Aí o que, que aconteceu? Acho que 20, 30 anos depois. Eu fiquei em choque. 30 anos depois. É, um amigo nosso fazia é, desimplante, né? Fazia esse tipo de coisa. Então aí eu já estava lá na Suíça. Ele, ele falou assim: então você fica deitado que a gente vai fazer o desimplante. Que eu vou fazer o desimplante. E aí, quando ele fez, me voltou a memória do que aconteceu. Hum. Ah, tá. Porra. Aí você achei que ia ficar nessa dúvida aqui, né? Eu ia falar, meu, mas... Eu ia é... que que falar, é. pô, é. existe a possibilidade de terem, terem drogado vocês, alguma coisa não, tipo. Não, porque... aí é, eu me vi realmente dentro da nave e tava o cara, lá em pé e conversando lá com os greys ali e tava a gente tudo deitado e eles falavam assim, olha, a gente não conseguiu colocar... Implante nas meninas, porque a gente tinha 10 anos de idade, e, assim, o corpo emocional delas ainda não está preparado. já 10 anos? Eu tinha 10. É, então não tinha. É, ter, aí tem, o né? corpo emocional é. não estava ainda fixo para uhum. poder colocar o implante, porque o implante era colocado no corpo emocional. Aí eu achei isso uma informação bem interessante. Porra! Oh, Caraca! Interessante. É, beleza, Você teve essa experiência ufológica aí. É. é. Com 10 anos. É. Depois eu fui levado outras vezes, mas em naves diferentes, assim, mais é, espiritualistas. Pois a gente claro, quer saber dimensões. também, mas... Aí você teve essa experiência ufológica com 10 anos. Aí você continua nas suas 18 verten vertentes. Aí. <laughs> ah, tá bom. Aí então era mormon. Aí a gente foi, ia numa mesa branca, que eu não lembro mais o nome. É, entrei para o Rosa Cruz. Você né? passou pelo espiritismo também? Não, o espiritismo foi um dos últimos. Ah, foi um dos últimos? É. Aí Rosa Cruz, porque minha mãe já era do Rosa Cruz, a minha irmã também. Depois a Ponte para a Liberdade, dos Mestres Ascensionados. Você que é que nem foi. é da Pax, da Ballisteiras. Mas assim, é um local que. Foi criado há mais tempo aqui em São Paulo mesmo. E aí a ponte para a liberdade, essa é, é que sobreviveu até hoje, <laughs> para mim, onde que é o contato. Então, eu com 10 anos de idade, fazia chama violeta. Ficava lá fazendo chama violeta, mestre Saint-Germain, Saint -Germain, né? é, Arcanjo Miguel, né? Todos, o mestre Lallion, todos os mestres ascensionados nessa mestre Nanda. <laughs> e eu com 10 anos de idade já trabalhava essas coisas, né? Me, tudo e, muito... e tinha mediunidade, Meire? Sempre tive, mas nunca trabalhei assim realmente, mas é, eu tenho essa assim, mediunidade. Bem, a, a gente traz aqui, ultimamente, principalmente, tem vindo muitas pessoas que tratam de religião de matriz africana e tal. E eles explicam sobre, às vezes, orixás, exus e deidades, enfim. É, me explica um pouco mais o que, que é a chama violeta, né? Uhum. É, os mestres ascensos? É, os mestres que ascensionados. Que é? E assim, da onde surgiram? Qual a história de? de da prime... Do primeiro, sei lá, da primeira pessoa fala, ó, existem os mestres que são ascensionados. Olha, tem muitas histórias que vêm já da época da Blavatsky, tá. a, a Madame Blavatsky, é, que eu é, acho que, que trouxe um pouco isso, né? Filosofia. Porque ela entrava em contato, é da teosofia, ela entrava em contato lá com os, é... Ai, com quem que era? É Serapis Bay? Não, não posso dizer quais são os nomes mas a Jesus seria Sananda seria também né daquela época então muito antes do Blavatsky obviamente Sim. né Jesus e, e muitos é, foram que hoje em dia a gente considera assim como mestres ascensionados, mas que já são personificações de deuses que a gente conhece desde a época do Egito né então o Serapis Bey tá ligado nisso e então assim são são seres é, que passaram já por, por vários é, planetas, que passaram principalmente com caminho aqui dentro da matéria e que chegaram ao processo de ascensão. Então eles são nossos irmãos maiores. Né? A maioria dos dos mestres ascensionados, não todos eles, passaram aqui pelo pelo planeta Terra e chegaram em outras em outras civilizações, talvez é, chegaram ao processo de eliminação total. Mas tem uns, por exemplo, venusiano que que ele tem um processo dele em Vênus. Né? Então, tem outros que são seres solares, é, tem os arcanjos, é, aí tem as várias hierarquias, né? arcanjos, heloísmos, serafins, querubins, e que vai indo cada vez mais alto, é, que a gente chama de Grande Fraternidade Branca. É, tem esse outro ponto também, que eu, eu também queria entender um pouco melhor, né? mas falando sobre esses mestres ascensionados, é, como é que você faz um... um primeiro que primeira coisa a entender antes de falar disso a chama violeta você falou que já fazia chama violeta a chama violeta ela é uma tecnologia que foi trazida pelo mestre Saint-Germain agora hum. que é tudo a frequência uhum. né então é tecnologia da luz e com essas novas frequências chama violeta que é uma é um combinado também de desenvolvimento de de, de frequências de luz é, do azul, do, do rosa, do amor e que dá essa essa cor violeta, mas é, é pela frequência dela, ela tem um papel de transmutação, ela ela transmuta as formas pensamentos. Legal. E a gente vai falar muito sobre forma pensamento hoje, porque Sim. esse é um dos pontos principais. É, eu eu devia ter até um caderninho aqui para ir anotando porque eu ia fazer as perguntas que vai vir, depois é, eu vou virar o um papel aí. É. Mas e... é, pode falar. Fala, Não, aí. eu ia, ia é perguntar, se, perguntar se, se esse esse essa frequência essa, essa energia da chama violeta é um, algo que é visível para algumas pessoas, porque tem, tem gente que fala em de, de sinestesia sim, sinestesia de, né? de, de som e cores, né, isso. som e cores sim, sim, é visível é e inclusive está se tornando até meio a, a Marcinha que está aqui, mas é, a, ela às vezes ela está dando, ela fez a iniciação para a Chama Violeta lá com a Josémeire Resnau em Curitiba. Josémeire Resnau ela é uma mulher assim incrível que tem feito um trabalho muito grande de é, de ensinar e de iniciar as pessoas aos, a, a essas hierarquias de luz, a Chama Violeta, ao tubo de de, luz, de, uh, tubo de proteção do Arcanjo Miguel, o tubo azul de proteção. Então a aí a Marcia ela eu fui fazer lá e começou a aparecer uns fenômenos assim quando a gente às vezes está numa live de repente fica tudo violeta o negócio dela né o, o vídeo dela outra vez ela tirou uma foto no evento da gente com, com, com os amigos saímos todos violetas também então eu, eu sinto assim que realmente está se, se tornando cada vez mais manifesto todas essas coisas e isso também para mim assim é muito muito forte o fato do Marluz ter entrado na minha vida eu não conheço uma luz assim há muito tempo talvez um ano agora um ano e meio Mas uhum. a gente ficou muito próximo tivemos viagens aventuras juntos e, e não é dessa vida né obviamente o nosso encontro e mas ele traz essa para mim assim essa certeza da materialidade essa certeza da, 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 da materialização de todas as coisas então eu acho que isso também né é, interage com essas é, com, com isso que tem uma frase que a gente fala assim: a gente tem que crer para ver. Hoje em é dia, não é mais ver para crer, é crer para ver. Então, o fato de que tem uma luz e tem esses fenômenos que estão acontecendo aí, isso nos, nos leva a crer realmente que isso existe. E é quando você crê, você começa a reconhecer esses milagres que sempre aconteceram, mas que às vezes você pode falar: ah, isso é só um fenômeno, isso é isso. Mas quando você crê. Você dá esse significado, aquilo realmente se manifesta. É um exercício de fé. É. é mensagem aqui do Al-Qaeda, passando só para dar um salve pro Rick, ele é o melhor aí, ó. Aí, é. ó já quer? É, ele é o primeiro membro do universo. É? Uau. Aí, ó. Parabéns aí, ó, aí, ó Continue apoiando o canal, porque isso é importante, desses apoios, cara. Al-Qaeda. É. Eu quero, queria entender como que faz para você manter um contato com esses mestres ascensionados, porque uh, você, todo mundo sabe como funciona dentro de uma igreja, para você tentar ali, um contato com Deus ou com Cristo, em si, enfim. É, dentro da, da, de religiões de matriz africana, tanto Candomblé como assim, for usar ali a Umbanda, tem a Quimbanda, que ela é brasileira, mas assim, todos têm ali também a sua ritualística, né? Como é que é? Existe uma ritualística para esses mestres ascensionados para você ter contato com eles? Porque, até se a gente for falar de, de anjos enoquianos, a Irmã de de enoquiana, a gente também existe ali uma ritualística para você conseguir ter contato com eles. Como é que é esse, essa, essa ritualística, se é que tem, em relação aos mestres ascensionados? Olha, o que, que são os rituais? Se não, movimentos e. e coisas que a gente fala que a gente faz para criar uma frequência então é só questão de você criar frequência é, para os mestres ascensos é, eles explicam muito sobre as, as invocações os decretos os decretos na afirmação do eu sou eu sou a chama violeta eu sou a pureza eu sou a luz aqui você está falando com você está criando esse contato com o teu ser superior e você se torna ele cada vez mais presente e isso, para mim, assim, se tornou muito forte nos últimos tempos. Foi bem interessante, porque apesar de eu fazer afirmações, decretos, desde os 10 anos de idade, eu nunca realmente percebi o poder dessas, é, disso. E aí, o que, que aconteceu? Foi uma, uma história meio esdrúxula, tá? Não, imagina, história Se for história esdrúxula, a gente começa a falar, <laughs> sabe? Não, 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 mas é legal, é legal. É, eu fui, eu, eu fiz uma viagem, eu... eu... Quando... Eu comecei a fazer mentorias, esse tipo de coisa, né, que eu nunca conseguia dar esse passo. Finalmente eu dei o passo para fazer mentorias e tudo uhum. e aí funcionou super bem. Aí o meu o meu ser superior, o meu guia espiritual, né, eu, eu tenho muito contato assim direto com eles. Falou assim, eu fui Foi fácil, não foi? Assim, nossa, foi fácil. Assim, agora você vai transformar o teu, o teu trabalho em inglês e francês. Assim, ai, tá hum. bom, então eu vou fazer. Aí surgiu essa oportunidade de ir para os Estados Unidos, porque a minha irmã estava meio que viajando por lá. E eu disse assim: ah, eu vou, eu fico com ela. Aí comprei uma passagem. Só que no último momento, minha irmã ela resolveu é, ficar aqui no Brasil e eu fiquei com essa passagem na mão, né? Eu disse assim: Ô, minha avó, mas aí eu, como é que eu vou fazer? Eu vou ficar sozinha lá, né? Não tem lugar para ficar. Mas eu, eu senti assim: não, vai, Mary, conserva essa, essa passagem, não vende, volta, vai lá. E aí, um mês antes de viajar, eu atendi uma paciente. De Las Vegas. E aí eu. Eu, ela perguntou no final, E aí, Meira, o que, é que você vai fazer? Né? Eu disse, ah, eu vou... Eu, dentro de um mês eu tenho essa passagem para Miami. Miami, que legal, adoro Miami. Eu vou te visitar, me faça endereço. Eu disse, não, ainda não tenho lugar para ficar lá. Ela, não, queria, você eu, tem. Eu queria ter uns amigos assim. Não, você não tem. É... Eu disse assim, não, eu não eu tenho. tenho. Eu disse eu assim, conheço. você tem. Você tem minha casa em Boca Raton. Você vai ficar lá no meu apartamento. Poxa, em Boca Raton ainda, <laughs> né? Eu disse assim, putz, que legal. Assim, aí lindo. eu fiquei dois meses na casa dela, foi Maria, é os amigos, os amigos que você tem. O cara tão há tempo conhecido aqui na França, o é. um nosso máximo em França. Não, mas eu convido vocês também para ir na é minha. Não, rápido. gente, eu convido <laughs> vocês é, para claro. irem lá na Suíça. Num resort, Ué, que eu é, tenho, eu, eu, eu eu tenho perna, uma casinha no perna, resort. Eu até acredito é que você convide a gente. O problema é que a gente tem dinheiro para ir pra lá. <laughs> eu olha, convite, olha gente, falando ah, sério. Quando eu, nunca, quando eu não tinha dinheiro, nunca fui impedida de viajar. E eu viajei o mundo inteiro. O mundo inteiro. Vocês não têm que saber como vocês vão viajar. Vocês têm que só querer viajar. Só querer. E o mundo se manifesta. Tudo se manifesta. Ah, então vamos começar a manifestar então, muita coisa. Tem que, aprender, tem que aprender, meu. Tem que aprender a pensar correto. Tem que aprender a pensar correto. Então, isso deixa eu explicar hoje. como é que aconteceu. Então, explica. Ah, isso é muito legal, cara. Aí, tá. Comprei minha passagem, né? Eu tava lá, cheguei no aeroporto toda contente. Minha irmã gêmea foi lá comigo para se despedir. Fui fazer o check-in. A mulher, cadê a passagem de saída do país? Assim, como assim, né? Foi o cara da agência de viagem que comprou. Para mim, tava tudo certo. Não, você não pode pegar o avião se você não tiver não passagem de saída, de, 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 de saída do país. Eu, Pô, meu, não tem. Olha, a gente te deixa aí pegar, comprar passagem, né? E você faz check-in hora que você quiser, só não pode perder o avião que saía às oito e... e meia fechava o gate, né? Putz. Saí correndo, eu e a minha irmã lá para encontrar um local de internet para poder comprar passagem. Procura, procura, assim, eu pensei, vou comprar uma passagem lá das, é, do, dos Estados Unidos, depois eu vou para a Suíça. Então, aí eu, qualquer passagem mais barata possível lá para a Europa. Aí, quando eu consegui, depois de quase uma hora procurando, porque não é fácil, né, assim, encontrar uma passagem assim. Aí eu peguei o car um cartão de crédito, e, que era o cartão de crédito, assim, de do, do meu ex-marido, né. Mas deixei os meu cartão de crédito com todo o meu dinheiro aqui numa bolsinha assim do lado, é, em, cima, em cima de mim. Só que eu deixei aberto. E nisso, eu pagando ali, Vem um carinho e jogou um papelzinho ali no, no isso aqui em, em Combica, né, em Congonha, em Guarulhos. Jogou um papelzinho na mesa, tipo pedindo dinheiro. E eu, de olhar nisso, o cara fanou os meus cartões de crédito com todo o meu dinheiro. Hum. Eu tinha colocado todo o meu dinheirinho naquele cartão de crédito é antes de merda, viajar. Olha... Aí eu não percebi na hora, porque eu estava comprando o bilhete, não sei o que. Aí é, saí correndo, né? Porque fazer, fazer check-in já era 8h15 eu saía às 8h30, meu avião, eu pá, correndo. Quando eu cheguei lá para fazer o check-in, que é, nessa, não teve. deixa eu guardar aquele cartão, que eu estava correndo com o cartão na mão, né? Não deixa guardar. Aí que eu vi que tinha me roubado. Cara, saí correndo, voltei lá, claro que não tinha cartão nenhum. Aí eu fui, fiz o check-in, aí eu só falava para a mulher, acabaram de roubar todo o meu dinheiro. A mulher, é, meu Deus, assim, o é, que, que eu faço, né, mas bom, então eu faço aí eu já estava entrando lá para fazer o controle, aí minha irmã chegou e disse assim, Meire, você tá louca? Você tá louca de sair, de, de chegar sem lá? Você dinheiro. vai chegar em Miami, não tem ninguém te esperando, sem dinheiro, sem telefone, você vai não tem nem, nem como pegar um Uber, assim, caramba, meu, é mesmo, né? Ela, assim E eu tava zero no meu, na minha conta, né, que eu tinha raspado, uh, eu falo, raspei o porquinho, né, coloquei tudo dentro do porquinho lá, do, do, meu, do meu cofrinho. Aí, isso, meu, é mesmo. Bom, ah, mas você não tem é, é, impressão né, digital? Então, assim, o cartão, né, a impressão digital, eu disse assim, ah, eu tenho, mas será que vai sair dinheiro? Aí eu corri lá no caixa, consegui tirar seis mil reais no negativo. Aí eu cheguei com aquele ah, bolo tô, de dinheiro. Tô na merda passando a cara. É, aí, claro, né? Eu tinha que me salvar, Ei, né? Depois eu, depois eu me virava. Ah, <laughs> tô com passagem os Estados Unidos. É. Vou ficar eu aqui. Vou ficar O Brasil... Claro. Meu... De novo? Não, não, não. Eu tinha né? aí... que voltar pra casa. <laughs> aí eu saí é, correndo. Aí. Fiz o check-in, meu. Quando eu cheguei lá, na... eu tava toda a fila pra fora. O avião tava atrasado uma hora. Eu... Hum. Ai, que sorte. Aí deu tempo de eu trocar o dinheiro por mil dólares e sair E voltei lá pra fila. Eu tô lá na fila assim meu que droga que droga eu não acredito que está acontecendo isso comigo né aí uma voz falava assim faz afirmações de abundância do mestre Saint Germain faz as, as afirmações de abundância do mestre Saint Germain Hã? aí eu lembrei que eu tinha feito uma vez uma gravação com alguma eu escolhi algumas afirmações de abundância e fiz um um, um áudio aquilo é faz Bom, tá bom, né? Eu peguei, encontrei ali, comecei a fazer. Aí fiz uma vez, aí escutei a segunda, aí escutei a terceira. Aí na terceira eles falaram: Sabe o que que a gente fez, Meire? A gente tirou todas as tuas certezas de dinheiro porque você pensava tudo errado. Você ia lá, é, você viu realmente se ia dar para os seus esse dinheiro, se ele estava liberado no cartão, se não sei o quê. Você, tava, você viu tudo bonitinho. Mas você está pensando errado porque você está pensando no medo, na escassez. E essas, esse é o verdadeiro pensamento de abundância. São essas afirmações. Eu sou a abundância perfeita, eu sou a solução perfeita para todos os meus problemas. Eu sou a realização perfeita de, do meu ser aqui na Terra, agora. São essas afirmações. Aí eu fiquei ouvindo umas 30 vezes durante todo o voo. É. aí eu comecei a fazer sempre essas afirmações o tempo inteiro, o tempo inteiro. Era o que te Deu restou tudo também. Tudo certo. Né? Era o ah. que te restava ali também a se segurar, né? Porque é, mas, mas aí que tá. Era reprogramação. Você já estava dentro do voo. Você falou, mano, que isso que veio é isso que vai. É. é. Eu já tô foi, imaginando foi. aqui. Você chegou no Panamá, comprou Madonna. um bilhete de loteria. Uhum. <laughs> Não, aí, aí assim foi, foi super bom. Eu cheguei. E chegou um momento, e foi maravilhoso lá, tô, nossa, adorei, comprei uma bicicletinha, aconteceu outras coisas bruxa mas assim, seroso, tudo muito, né? muito, muito Muito aprendizado, sabe? E, e foi assim um tempo maravilhoso. E aí um dia eu tava andando assim na rua, e eu sempre fazendo as afirmações, sempre fazendo as afirmações do Eu Sou. Aí eu compreendi que eu estava é, aumentando a minha frequência para me tornar esse eu sou, para substituir todas as minhas crenças do meu ego por essas crenças. E um dia eu estou andando na rua assim, eu comecei a sentir flutuar, eu falei: assim, "Oi, o que está que acontecendo? Estou flutuando aqui". Aí eu olhei eu vi o meu eu sou como uma luz, assim, uma coisa lá em cima, e eu senti que eu ia lá, eu "Assim, é, eu vou morrer". Vocês me falam agora, hein? Porque se eu vou morrer, eu, eu, eu me preparo, mas eu vou morrer. Aí eu disse assim, não, mas, mas é possível assim eu me unir como meu eu sou e continuar andando assim na rua. Eu disse não pode, você só vai ficar mais com uma expansão de consciência maior. Ah, Tá legal, <laughs> eu continuei. Então são assim coisas assim de, de expansão de frequência, sabe, de vibração e você vai se tornando cada vez maior pelo, para aquilo que você é. Então o contato que você tem com esse com os mestres ascensionados são através de afirmações e de reprogramação. A afirmações reprogramação mas assim à medida que você aumenta a, teu, a tua vibração que você vai aumentando as experiências são dadas né? As experiências uma vez eu estava numa meditação assim bem forte é, no meu quarto assim umas meditações de afirmações disso aquilo e eu vi o mestre Saint Germain vindo na minha direção mas vi assim claramente assim Caramba, é ele. E aí eu via o olho dele, a íris, né? Uhum. Nossa, dá para ver a íris dele direitinho. Aí ele veio assim com a mão. E eu vi a mão dele assim, caramba, tem todas as linhas da mão dele. Ai, que eu queria poder ler mão. Eu queria poder ler mão porque <laughs> dava para ver toda, né, a mão. E aí ele veio, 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 assim, tocou na minha cabeça, fez assim para trás. Eu fiquei, eu, eu tava, morava sozinha, né? Eu só sei que eu perdi noção, perdi noção do tempo, mexi noção. Né? Entrei em transe. E é isso, é, aí eu entro no papo interessante. É, que os mestres, isso, isso que ele fez em mim, uhum. é um método de hipnose. De hipnose instantânea. Então, os mestres ascensionados, tanto os mestres ascensionados, como os seres extraterrestres também, que depois eu, eu, eu conto mais... Eles é que falaram que eu ia fazer hipnose regressiva quântica. É, é uma tecnologia que é utilizada por todos os seres evoluídos, mas também é utilizada pelos seres não, não evoluídos. Mas é uma técnica, a hipnose, é, dessa maneira né, é, multidimensional, ela é utilizada por todos os seres mais evoluídos possível. Porque é uma das únicas coisas que permite com que o, o espírito, com a mente, com o corpo e com as encarnações possam se unir. não existe tecnologia que possa fazer isso. É uma a, é uma forma de entender o nosso inconsciente, meire. É uma forma de se abrir para o nosso inconsciente, mas principalmente de se ligar com consciência, com consciência ao teu ser superior, que é a tua partícula divina. Tem todas as informações. Tem um ponto importante que eu acho até legal isso, citar isso. Você falou que desde os 10 anos você fazia já essas afirmações aí. De certa forma, são positivas. Afirmações positivas. Eu acho que é algo Decretos, que. Decretos, né? São que gente... é, eu acho que é algo que as pessoas, as mães, os pais, deveriam se atentar muito com relação aos filhos. Justamente de, às vezes, ensinar ou colocar para Não sei porque curso tem, né? Das crianças entenderem. Também como é importante isso, porque ela cresce diferente. É, com certeza, com certeza. Sabe, eu imagino, se eu tivesse tido, vamos supor, esse, esse tipo de, de orientação com, com essa idade que você já tinha isso, eu tenho certeza que minha vida ia ser muito diferente do que é. Mas assim, isso não me impediu de ter uma autoestima baixa. Sim, agora sim, o que sim. que é autoestima? autoestima é a opinião que nós temos de nós mesmos. Uhum. Então hoje em dia, dando eu, eu dou aula de expansão de consciência, coisa, um dos pontos principais que a gente trabalha é a autoestima, porque ela é a fonte de todas as feridas emocionais que a gente tem. Essa opinião que a gente tem da nossa capacidade de viver, da nossa capacidade de fazer as coisas, da nossa capacidade de amar e de ser amado. Então, é muito importante, eu acho que, assim, essas duas coisas, tanto as afirmações, essa ligação com o seu di ser divino, mas também com a ligação com o teu ser aqui da Terra, né? E dessa, dessa capacitação. Então, ensinar a autoestima em todas as escolas, esse é até um, um sonho meu, realmente. Né? Através... E aí eu vou depois falar sobre a técnica da EFT, anota aí, EFT. Né? EFT a gente que, já viu aqui. É, então... Uma vez. Lembrando? André, André Lima? Quem foi que fez? Não, foi a. A Ilene Orives? Não, eu esqueci o nome dela. Bom, mas de qualquer maneira, né? Essa é a FT. É. É, é, EFT. EFT? EFT. É, não, eu EFT. Não, eu, eu não fui, não fui uma das primeiras a, a fazer a EFT, o curso da EFT. Você, você fez, você fez. lá. não lembro negócio, não lembro, não lembro, <laughs> não lembro mesmo. É, foi a. Agora lembrou. Não, tô, não, não tô nem lembrando, tô perguntando se foi. Foi a, a Kelly? Não. não, não foi. Não, então, não sei. Não, foi, não, não. foi aquela que veio com, com o marido dela, que eles falaram que ia embora do país até também. Hum? Que falam, era. era... Esqueci, não, velho. Foi no plano astral que você teve. Não, não, não. Foi, procura foi, aí, eu, lembro, aí. eu não lembro Eu não lembro. Você, bem. Eu lembro muito bem você fazendo aqui, ó. É, você pode ser então uma... não lá. Não, maneira de qualquer maneira, essa EFT, é, eu, eu cheguei até. A, você, você conhece o Dr. Sérgio Felipe de. Sérgio Felipe da Glândula Pineal. Sim, já, já então, falamos, já, é, até conversei com ele. E aí, uma vez, eu ensinei pra equipe dele desobsessão com a EFT. Desobsessão? Desobsessão com a EFT. Caramba. É, eu, aí, porque aparecia lá, eu tava fazendo lá trabalho ali com os meus... Meus pacientes, aí de repente um incorporava, né? Ela, obsessora, ficava ah, gritando, brava, não sei o quê. Aí eu ia fazendo assim: o que, que você está sentindo? Falando com o obsessor, o que, que você está sentindo? Tô com muita raiva dela, tô com muita Essa raiva, onde é que você está sentindo essa raiva? Aqui no meu peito, eu quero explodir, eu quero bater nela. Sente, eu quero bater nela, vai falando. Aí eu ia fazendo ele: quero bater nela, quero bater nela. Tô com muita raiva, tô com muita raiva. Sente, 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 entra, entra entra nessa raiva. Aí respira fundo, não pensa nada um segundo. Como é que você está sentindo? É, tô mais calma. <risos> <risos> aí eu continuava nele, assim, aí eu fazia o um negócio de obsessão. Tá vendo ali do lado? É, tô vendo. Então tá aparecendo uma uma, uma pessoa. Olha, é tua mãezinha, é tua mãezinha. Ah, oh, minha mãe! Não sei o que. Diz assim, olha, eu peço para a senhora, por favor, encaminhe-se lá para o hospital, vambora. embora. Então eu aí eu ensinei um pouco como utilizar a FT, né, para para equipe dele. foi Mas bem eu quero, legal. Eu quero, eu quero fazer aqui depois. Vai saber, não, não aparece aí. <laughs> se a senhora dá pro Se você incorporar aí, eu passo. Ah. <laughs> Filha, você promete se todo mundo aqui incorporar. Aí sim. Nossa sim, senhora. Sim. <laughs> Bem, ó. Aí. Mas não, mas eu nunca incorporei nada, né? Então. Ah, mas vambora. É, mas eu não lembro o resultado dessa técnica FT que a gente fez. Juro pra você, né? Ah, aí? então ensina, ensina. Não, ah, não tem problema. Eu não sei no dia. Não, né? você veio sim. Eu não sei. <laughs> Aquele da vê. memória fotográfica, né? <laughs> Não. É, vamos, vamos continuar o papo aqui. E tinha uma pergunta aqui em cima que eu tinha achado interessante. Cadê? Hum, acho que foi do caçador de emoções. Ele tinha perguntado, foi justamente algo em relação a você. Acho que ele retratou a pergunta. Mas era se é, essa técnica da chama violeta se consegue se aprender com você a fazer isso. A, a, a liberar essa, essa energia. Não, é, de, tem os decretos, vocês podem encontrar em qualquer, é, vários decretos na internet. O importante é fazer. O importante é fazer, é conhecer, compreender. E o que eu, o que eu faço sempre, eu utilizo. A, chama, a gente não. É, não é que você vai criar a chama violeta, eu utilizo da chama violeta para os processos de transmutação. Uhum. Então, eu ensino as pessoas a tomarem consciência das suas formas, pensamentos. Assim, quando você tem um pensamento, você cria um foto, um foto com informação. E esse foto com informação, principalmente quando. É... Ele tem uma emoção negativa junto e tem um, uma crença limitante. Ela cristaliza no que a gente chama de uma forma pensamento negativa. E essa forma pensamento, ela é praticamente eterna, porque ela é de é, o tempo de vida de uma forma de pensamento é um bilhão de bilhão de anos. Então é muito tempo, um bilhão de bilhão de anos. A fazer. Terra tem 5,4 bilhões. Então, é, sabe? Então, desde o início dos tempos até hoje, você tem é, todas as formas de pensamentos que você criou, que ficou cristalizadas, é, que seja no medo, numa emoção negativa, numa crença limitante, ela ainda está viva por aí em alguma parte do mundo. Então, o trabalho que eu faço é fazer você tornar consciente dessas formas de pensamentos que você criou e trazê-las, porque elas vêm por, é, por atração eletromagnética, obviamente, do teu campo, você trazê-las uhum. para a consciência e fazer uma transmutação passando pelo teu corpo e indo lá embaixo no centro da Terra e ver uma, uma chama violeta. Mexe com chakra? Você pode também mexer com o chakra, sim. Uhum. Né? O violeta seria mais o. aqui, No né? frontal. Ele, frontal e aqui é a Coronária. Bruna, né? é Eu achei interessante esse fato de você falar da forma. Dessa, você criar essas formas sensores que ela fica um bilhão de bilhão de anos, né? Tenho duas perguntas referentes a isso. A primeira pergunta é de onde vem essa informação? Quem passou a informação para vocês ou de onde vocês tiveram essa informação que dura um bilhão de bilhão de anos? Ah, isso é isso aí foi, foi interessante foi que é, uma vez eu perguntei eu estava trabalhando com esse negócio de biofotos tudo até por causa do Santo Sudário de Turino, né que é Santo que Sudete, tem muita informação isso é a ideia é todo um tema viu <laughs> mas assim é... E então eu estava estudando isso. Os biofótons, eles, é, eles, é, eles são uma criação biológica, né, são fotos biológicos de criação física do nosso organismo. E, ele, e ele, é, nós criamos o tempo inteiro biofotos, seja por oxidação, seja por produção mesmo mental. E eles é que, que correm no nosso corpo. Dentro do que a gente chama é, sistema primovascular, que é tipo canais, é, fibra ótica. Uhum. A gente tem um, uma, é um rede não, uma rede não. de fibra ótica no corpo que ele é muito fininho, ele é um décimo do tamanho da, dos vasos linfáticos, por exemplo, e que foi descoberto em, 1900, em 19, não, 2012, que teve o primeiro é artigo científico recente. falando sobre isso. Então, não chegou ainda nos, na, nas universidades, nas escolas, eles não sabem, mas corresponde aos meridianos. Então é uma base fisiológica, física, fisiológica dos meridianos. E é o que a gente vê na compultura. É, por isso que a acupuntura funciona, porque ele vai diretamente nos núcleos que a gente encontra nesse nesse sistema primo vascular. E aí é, estudando isso, ele é, esse sistema primo vascular ele funciona que nem fibra ótica. Então eu estava estudando isso tudo e estava falando ali no, é, as formas pensamentos, né? Você quer saber de onde que surgiu? Assim. Quando surgiu, na verdade, a informação de um bilhão de bilhões de anos. Ah, tá. Aí esse um bilhão de bilhões de anos, eu encontrei um artigo desse é numa revista científica que eles tinham calculado a idade média, idade média da, da, da existência de um foto e que eles, os físicos, tinham calculado que era um bilhão de bilhões de anos. Tá. E aí agora eu parto para a segunda pergunta referente a esse tema, que é o seguinte. Vamos supor que eu pegue ali uma, uma casa... Dentro dessa casa, tenha só pessoas que transmitem realmente pensamentos ruins, negativos e autodestrutivos uhum. e também destrutivos alheios. Enfim, é um lugar muito pesado. Uhum. Tá? E, e que no final das contas, esse lugar aí, tão pesado que era, obviamente dá pra ver que tinha problemas, ele acaba sendo palco de, uma, de um assassinato. Tá? Todo, cada um vai pra um canto, obviamente. Quem, quem não, quem não foi de arrasta para cima, vai para vai para outro lugar, né? Um vai preso, os outros mudam, enfim. Esse lugar tá condenado de certa forma, não condenado entre aspas, porque eu sei que é limpeza, mas ele tá condenado a vamos supor outra família, ele morar lá e ser é, alvejada por essas formas pensamentos que ali estavam. E olha, eu tenho uma experiência própria nesse sentido que eu achei bem interessante, não foi muito trágico, mas uh, meu pai faleceu quando eu tinha nove anos de idade, numa casa que ele construiu e que a gente sabe que, gente assim, soubemos depois que tipo era era um local onde que eles faziam rituais também assim já bem da época antiga dos índios, né? E, e ele faleceu de acidente de carro eu tinha nove anos de idade, ele estava com 49 anos e e foi assim súbito. É, anos depois, cerca de 30 anos depois, eu resolvi. Eu também recebi uma mensagem do meu pai que ele queria que a gente pudesse tra é, é, pegar as cinzas dele que ficaram lá em Cascavel e trazer para São Paulo. Então, eu fui lá para Cascavel. Eu e a minha irmã a gente recuperou as cinzas do papai. E a gente estava na frente da casa, é, que meu pai construiu. Então a gente pegou um táxi e vamos passear na cidade, que fazia décadas que a gente não ia. E quando a gente estava na frente da casa, tinha uma plaquinha que estavam vendendo a casa. Aí tinha o telefone, nossa, a gente ligou na hora e, por sorte,. Era diretamente na casa, então eram os donos né, uhum. da casa e eles permitiram. A gente falou, olha, nós somos as filhas né, de quem construiu a casa, será que a gente podia dar um passeio? E foi coisa mais linda, porque a gente entrou dentro da casa, com o meu pai no braço, né, porque ele estava num, num potinho com as cinzas dele, e passeando, nossa, olha papai aqui, a casa e tudo. E depois a gente vai conversar com a família e tinha acontecido a mesma história. O homem da casa, ele morreu com 49 anos, deixando um também uma criança de 9 e outra de 11, e no acidente de carro. Meu Deus. Caramba. Então eu acho assim que, meu, é, ou, ou aquilo determina, ou então aquilo atrai destinos parecidos. Uhum. Então a gente pode entender que a gente cria realmente o um ambiente que a gente está. Claro, claro. Né? E as, as formas-pensamentos, elas são a matéria do mundo. E ela é matéria do karma também. Como é que você acha que os karmas, eles, eles passam? Eles se repetem? É, é essa informação cristalizada que vai passando, de, que ela vai te acompanhando ao longo dos tempos. E Chico Xavier mesmo, ele falou, enquanto você não transmutar tudo, exatamente tudo que você criou desde o início dos tempos até hoje, você não, você não acende. Mas, mas você é tá? terrível, né? É. Eu, não, mas você eu, pode. Toda, tô, em todas as vidas, você vai, você vai cometer alguns... Vai ter alguns pensamentos ruins e é Mas temos oh, a meu, chama meu violeta, gente. Não, não, não. Peraí. É. Temos na a vossa chama violeta. Vida, eu tiver que pagar. <laughs> aí. Os Pensamentos ruins. Hoje. Eu já tive nessa? Não, e todos os joguinhos eletrônicos, tá? Você não, matando lá de 10 mil pessoas por é, dia. Nossa, isso, conta não, vou... isso conta ah, também. Isso Se for cobrar, não... cobrar as mortes do GTA. Se cobrar as mortes do GTA, na moral, vou falar uma coisa. Já me manda para o Plutão. vai para o Plutão. <laughs> é, deixa eu ficar lá, vou ficar aprisionado lá mil aninhos Não, <laughs> mas aí é que tá Eu, tô... eu ensino não as dá. pessoas a <laughs> é como transmutar de uma maneira ah, colossal. É capaz, não, não a gente é possível. É possível. Mas é para isso que veio. Tecnologia, <laughs> não, não. não vamos nos assustar. Não vamos nos assustar. O fato de você tomar consciência disso já é meio caminho andado. Se não é mais que 90%. Super, acabei de lançar 400 pensamentos negativos pior que agora. Caramba, irmão. Mas agora, agora não... com consciência. Agora você sabe. Ó, é pior, hein? Se você sabe, é pior. Se você tem consciência, é pior. Então, assim, não, não nos assustemos, porque olha o momento da humanidade que a gente tá passando. Para uh, a gente chegar nesse nível de consciência, nunca nenhum ancestral nosso, praticamente nenhum, teve acesso a esse tipo de conhecimento. Tá? Mas você acha que a gente, de fato, está ficando mais inteligente? Não é questão de mais inteligente, estamos tem mais, mais acesso, evoluídos. Né? Não, mas a gente acesso, tem okay. acesso agora a todas as informações. Aí só depende da inteligência emocional, talvez, da inteligência do teu ego, mas Primeiro ponto que nós estamos tendo é conhecer o nosso ego, cara. A gente nunca conheceu, a gente só viveu as consequências dele. De uma máquina desenfreada aí, sabe? Sem, sem, indo atrás do mundo, atrás das coisas, atrás de sei lá o quê. E a, hoje em dia você pode uf, parar, você tem todos os instrumentos na mão. Você tem as hipnoses, tem o fogo violeta, tem todas essas terapias. Por que, que vocês acham que a gente está num, num tempo onde que surge uma terapia por dia? Todas essas terapias é tudo porque a gente está no momento. E é quântico. Quântico não tem tempo, não tem espaço. Só tem consciência. Então é só questão de você tomar essa consciência para você querer. E, e, e Jesus ele não salvou o ladrão ali na cruz antes de ele ir embora? Uhum. Então todos Quebrou os outros. Ciclo, na verdade, né? na verdade, as coisas mais importante, O que a gente tem que saber? Tem que tomar consciência dessas formas, pensamentos. Se permitir, é, transmutar tudo aquilo que você criou e eu, eu tenho umas técnicas aí que eu faço a pessoa ver a primeira, a primeira imagem, fazer passar através dela e sentir todas as consequências que aquela imagem deixou no teu corpo e, e sentir que essa imagem está puxando através tudo, vou fazer um exemplo com cigarro tá, Bora. então é, eu fumei também 15 anos parei de fumar e eu vou contar essa história um pouco melhor parei de fumar em é abril, vamos lá ah que querido, ótimo sofreu? Tá, eu já tava tão ferrado, mesmo que eu não sei se eu sofri pelo cigarro ou pelo que eu já tinha. <laughs> tá bom. De verdade mesmo, falando Então, sério. assim, eu te eu contei que, que eu bom. era chefe de. eu era chefe de expedição no umbral. Pô, tá. Então, entre as vidas, eu lembro muito bem de ir lá no, ali e carregar as pessoas e tudo. E uma memória que eu tive faz. Mas, olha, não faz muito tempo, umas três semanas atrás eu fiquei muito tempo assim muito tempo vários dias com a imagem de uma mulher assim que parecia é, dessas holandesas antigas sabe com aquelas roupas é pesadas é de camponesa uhum. tudo né com lenço branco na cabeça e eu via essa imagem dessa mulher e eu sabia que ela trabalhava num numa colônia de transição entre o umbral e a nosso lar e e é, na verdade eu li um livro libertação do chico xavier mas isso há muitos e muitos anos atrás e eu via que eu, esse entreposto de transição ali. E eu, me, e eu via essa mulher e alguma coisa me falava assim, ela é você, ela é você, ela é você. Eu disse, ah, é, é. Aí eu peguei e mergulhei dentro disso. Eu já sabia, essa história de que eu sou que eu era chefe de expedição, isso é uma coisa já antiga, né? Mas aí eu vi que eu estava que eu, eu ali. Dentro desse local onde que eu cuidava de um monte de. Era tipo uma enfermaria, né? Com pessoal uhum. bem ruimzinho, que a gente catava lá do Umbral, mas que não estava em condições de ir ainda para o nosso lar. E... e aí eles me falaram: você ficou aqui 60 anos cuidando desse pessoal. De uma maneira bem abnegada, né? Não sei o que e tudo. Vi, vivendo essa vida bem simples e difícil. Mas era importante para você poder ter consciência e vivenciar o máximo possível o, as formas pensamentos pesadas. Você, porque é com isso que você ia trabalhar. Depois eu fui retirada de lá, fui lá para o nosso lar, fiz uma formação é, em física quântica, em biologia, tudo. E até você perguntei. fazia um bate de um trabalho em projeção astral? Não, isso aí foi natural. Mas não era, era em projeção? É. É tipo não é nem projeção, vem assim essas historinhas. Eu fico viajando na maionese comigo mesmo. Mas em que momento acontecia esse, esses seus trabalhos no nobral? Às vezes, não, e isso na outra vidas. vida, entre as vidas, entre as vidas. Nessa vida você não teve não, não teve acesso a, a isso em projeção? Eu lembrei, eu lembrei, sim, sim, mas não, essas vidas isso. é. Mas em projeção você já chegou? Ah chega, sim, chega. já várias vezes já fui lá já várias vezes se é, trabalhar é é um, um ponto, negócio pesado é um ponto depois que queria saber se tipo se te bateu porque alguma alguma memória algum gatilho daquela daquela época assim? hum. Na hora que você encontra hoje um lugar que você já fez o trabalho uhum. e foi um trabalho pesadíssimo né uhum. é, e você não lembra disso e você depois que fica sabendo disso e volta ao local e olha novamente. Mas não é um local físico. Não, sim, eu sei que não é um tá. local físico. É um, é, é um local astral. É, um astral. É, mas você volta a toda aquela vivência que tem ali, aquela consciência, aquela uhum, forma consciência uhum. que tem ali. Uhum. Não te despertou nada? Não, é, talvez de uma maneira positiva que aconteceu, aí, aí que eu vou contar. É, eu. É, tá. Eu, eu fumei durante 15 anos. Aí sim. eu fui tentar parar de fumar e não conseguia parar de fumar. Uhum. E eu estava já com 30 anos, quase 30 anos, estava hum. fazendo naturopatia, eu era da turma dos fumantes lá da naturopatia, cara, eu não colava, sabe, me, me, é, ficava, ficava muito feio, mas eu tentei parar de fumar três vezes, não consegui, e eu tava com uma baita de depressão quase, assim, me sentindo super incapaz, mal. E aí eu conversei seriamente com, com, com meu, meu guia, minha guia espiritual na época e falei assim: Olha, vocês sabem da minha vontade de parar de fumar, mas eu não tenho essa tal de força de vontade que o pessoal tem que. ai É só você ter força de vontade, você consegue, não sei o quê, né? Não sei. Mas assim, olha, cara, eu não tenho isso, mas eu quero parar de fumar. Eu só não tenho essa força de vontade. Então vocês se virem, vocês me conhecem, sabe, todos os meus labirintos, tudo me fala o que eu tenho que fazer. Qual a técnica, o que, que eu tenho que fazer, eu faço, mas vocês têm que me falar. Porque eu não tenho condições de saber como que eu vou virar isso. E a partir desse dia, durante 21 dias, eu acordei de manhã com um exercício na minha cabeça para fazer. E eu parava e fazia. Parava e fazia. E fui fazendo continuando a fumar durante o dia. Só que o vício do cigarro foi se desfazendo. E, e agora, e aí quando estudei isso realmente, né, que eu percebi que, que isso foi o método, porque eu parei de fumar realmente, que nesses 21 dias, tive um ataque de abstinência fumando, sabe? Gritei duas, é, uns 20 minutos, dormi duas horas e acordei virgem de cigarro. Tipo, foi... É, a limpeza é, final. Foi a limpeza das formas pensamentos ligadas ao cigarro, tá? Aí o que que aconteceu? Eu só para explicar. Pra ah, ah, você não, quer mas falar... pode chegar, pode chegar. Então assim, o que que aconteceu? Dez anos depois, eu resolvi fazer um curso, é, criar um curso baseado nesses exercícios que eu tinha aprendido. E aí funcionou, é, eu fiz em três filmes, né? Três projetos. O primeiro projeto se transformou em filme normal, né? Eu se converti em filme, o segundo converti em filme normal, o terceiro bloqueou. Fiquei uma semana tentando converter em filme, o negócio não blo... não saía. E era seis meses de trabalho aqui no Nossa. negócio. Putz. E aí eu tô assim na cama, ainda pensando assim, meu, e se roubarem essa minha ideia, piratarem, como é que eu vou fazer, né? Eu tava toda preocupada aí, eu vi entrando pela porta o Chico, o Chico Xavier, né? Aí o Chico entrou assim, e ele me chamava, Meire, espera um pouquinho, ele, Meire, eu disse, espera um pouquinho que eu tô pensando uma coisa super grave aqui, o que que vai acontecer se me roubarem todo esse projeto? Ele, Meire, eu disse assim, nossa, que foi, né? Fiquei assim, nossa, que foi ele? Olha, eu vim te pedir uma coisa muito difícil, mas você vai ter que fazer. Você vai deixar de graça esse curso agora durante um tempo. Eu deixei 10 anos de graça. Você vai deixar de graça esse, esse curso é, no YouTube. Ele falou assim, ele conhece o YouTube. No YouTube. <laughs> ele conhece o YouTube. <laughs> tá famosinho. é famosinho. Ele eles assim, é, você vai deixar de graça. É, é uma, eu vou te pedir uma coisa muito difícil, mas você vai ter que fazer. Você vai deixar de graça. E nisso, ele abriu essa memória. né? Ele me, ele me mostrou, eu sendo chefe de expedição numbral carregando o pessoal e a dificuldade que a gente tinha em retirar as pessoas que eram viciadas e aí me mostrou eu vi uma outra cena onde que eu estava numa mesa de cristal assim com oito pessoas da minha equipe e a gente estava discutindo uh, os projetos que ia fazer nessa vida e aí dois deles estavam discutindo falando assim putz é tão difícil a gente conseguir retirar esse pessoal que é fumante lá do umbral porque eles ficam presos nas formas pensamentos e, e eles né, não conseguem sair dali aí o outro falando assim nossa seria tão mais fácil se eles conseguissem parar de fumar ainda em vida e aí eu compreendi que é através do corpo físico uhum. que você cria é através do corpo físico que você pode transmutar então você precisa do corpo físico para poder transmutar as formas pensamentos se não você morre elas ficam elas subsistem elas continuam vivas e elas só vão ficando mais fracas mas assim que você volta para uma outra vida elas vêm em peso. Aí você já vem com essas tendências. Tá? Então porra. a gente tem que utilizar nosso corpo para poder transmutar é, essas formas, pensamentos. Aí eu falei para eles: ah, então não tem problema. Então eu vou nessa vida, eu fumo e paro de fumar e depois ensino as pessoas a pararem de fumar. Beleza. Aí desbloqueou na hora. Em 20 minutos estava no, no YouTube, cara. Muito louco. Caramba. Eu, foi assim, me perguntou, ah, que você sofreu para parar de fumar? Eu, ano passado, 2022, eu tava tomando antidepressivo e aí o médico me passou bupropriona. Você tem ideia não. do negócio? O ele... ele... Tá já preta. Não, não chegou a ser tá já ah. preta, não. Mas ele é um antidepressivo. Hum. E hum. ele também... Mas, mas ele te dá um nojo de cigarro. Hum. Meu Deus do céu, cara. Eu parei de tomar ele por causa disso. Uhum. Porque eu queria fumar. Uhum. Eu gost, gostava de fumar. Fala pra todo mundo, todo mundo... Ah, para de fumar. Fala, não, eu gosto. Uhum. Esse ano eu tive uma, uma queda aí mental, psicológica muito grande no início do ano. É, acho que, sei lá, meu copo acho que transbordou. E em abril, eu, nessa queda já que eu tava, eu tava meio gripado. Aí foi numa. numa quarta-feira. Terça pra quarta. Terça pra quarta eu não fumei. Na quarta a gente teve programa, não fumei. Na quinta a gente teve programa, não fumei. E aí na sexta eu tava, fui tomar um café. Com a Sara, né? E aí, eu fa falei pra ela assim: Meu, faz dois, três, faz três dias que eu não fumo, acho. Ela falou: Ah, que legal, tá ligado? Porque foda sabe que eu ia voltar. Eu falei: Tô pensando em parar. Ela falou: Você tem certeza? Eu falei: Ah, mano, sei lá, eu vou, eu vou tentar. Não fumei mais. Hum. Tipo, foi sentado ali que eu decidi que não ia fumar mais. Entendeu? E eu fumava bem, hein, porra. Eu fumava bem. É. Mas assim, eu continuo gostando do cigarro. Do, do cigarro é, sabe? não o tipo, problema ali, é essa, problema essa ansiedade às vezes que que surge, né? E você mas, não eu, tem via mas eu sei eu tanto que faz mal. É. Mas assim, eu, é o que eu falei, eu não, eu não, não tenho pra, eu não. Mas aumentou algum outro, alguma outra coisa não, de vez? Não, não chegou de a aumentar tipo, ah, a fome, não. não. Já tava gordo mesmo. É, <laughs> é não, não, não foi. Porque assim é engraçado. Quando eu tô em nível muito alto de ansiedade, eu não tenho. Perde a fome. Eu perco a fome. É diferente, hum, tem gente que começa é, aquele querer comer. Coisa. Eu como mais. Você oh. perde? Ó, oh, por exemplo, hoje eu não comi nada. Por que nada. você tá ansioso? Não, é, pelo, pelo meu processo mesmo, né? Ah. eu tava te falando. Mas não comi nada. E assim, acho que eu tô nessa vibe de não comer nada durante o dia, só comer à noite. É, tipo, há duas semanas, eu acho já. É. Mas nada, nada, nada. Tipo, não, nem um pedacinho é. de pão, nem nem um far... nada. Mas é por causa de alguma coisa? É, tem, tá assim. tem, tem meu... Então tá, então só sente, eu vou agora falar sobre a EFT. Tá bom. Tá bom? A EFT é uma computura emocional com os dedos. E ela é uhum. super rápida e ela foi criada né, por uh, Callahan, que fazia uma coisa... Ele faz a TFT, Thought Field Therapy, né? A terapia do campo do pensamento. E depois veio o, o Kerry Gray, que pegou essa técnica do, do Callahan e meio que modificou um pouco e fez a EFT, que é Emotional Freedom Techniques, ou técnica da liberação emocional. E ele começou a ensinar, assim, abertamente. O Callahan era um curso uhum. fechado, né? Custava R$ 20 mil dólares, não sei o que, tudo, então tinha bem menos aderentes, obviamente, mas o, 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 o Kerry Gray começou, jogou isso na internet, jogou para que todo mundo pudesse utilizar, então o negócio deslanchou, e aí ele fez é, testes, o primeiro teste que ele fez, ele foi dentro de uma, é, de um, um centro de veteranos de guerra do Vietnã, e do Afeganistão, e aplicou essa técnica. E o que ele viu é que, em média de seis horas de tratamento, diminuíram em 66% todos os efeitos. Que eles tinham. Então, pessoas assim que tinham putz, é, problemas de ansiedade extrema, é, vícios de, de, de álcool, de drogas pesadas, né? é, tinham estresse pós-traumático, é, perda de memória, tremedo, tremedeira, um monte de coisa. E de, você precisa ver, é incrível você ver as pessoas antes do tratamento... E, o efeito e, imediato. Imediato, vida. assim, não treme mais, depois de uma hora de tratamento, sabe, não treme mais e tudo... E, e aí ele é, falou assim, ó, usa para tudo. Então a gente usa para tudo. Eu falei, eu uso até para desobsessão. Mas uhum. eu uso também para diminuir a ansiedade, de, é, depressão, para dores físicas, depois, pós-cirúrgicas, uma vez eu fiz uma pequena cirurgia, uma intervenção, e, e não me deram analgésico para depois, né? Uhum. Aí quando eu fui jantar e, e tinha, tinha sido assim uns 10 pontos, né? Aí quando eu saí. É, para jantar, aí é, começou a sair o analgésico, eu achei que eu ia desmaiar ali, porque eu estava suando frio, soando frio. Sabe quando você tá soando frio, cara? Nossa, eu não, vou desmaiar, só que antes de desmaiar, eu vou lá pro, é, pro banheiro, né? E vou fazer um pouco de FT. Eu, Ai, essa, essa dor, essa dor, eu vou morrer, eu vou morrer. Eu lá com não ainda, eu vou morrer com essa dor, eu vou morrer. Ai, meu Deus, tá muito dolorida. Eu fiz uma vez só, respirei fundo, olhei, cara, 50% da dor foi embora. Mas 50% mesmo. Aí eu olhei aquilo, fiz outra vez. Essa dor incrível, essa dor, eu vou morrer com essa dor, ela está muito dolorida, muito dolorido Olhei outra vez, zerou. E nunca mais voltou. Cinco dias depois fui, tirei os pontos, está ótimo. Né? Então ela serve tanto para dor física como para dor emocional. Serve para. Aí, aí eu criei todo esse curso do, do cigarro, que na época, quando eu parei de fumar, eu não, eu não conhecia a FT. Mas depois eu adaptei tudo com a FT. Então fica bem mais fácil. Né? Trabalhar ansiedade, trabalhar dor, trabalhar tristeza, luto. E eu trabalho desde muito jovem com câncer, então eu também peguei assim muitas coisas. Eu fiz uma lista de cerca de 80 situações em câncer que você pode utilizar FT. Caraca. Sabe? Então tudo é possível, cara. Entendi. Como? E... Acontece cura mesmo de câncer, de sumir, tumor? Não, ou... mas não é questão sim, pode, pode acontecer, porque tudo é mental, né? Emocional. E se você vai eu trabalho muito com cura de feridas emocionais. Esse é o meu tema principal. E o câncer é um, uma consequência de não uma, às vezes várias feridas emocionais então tenho caso, o caso de uma de uma mulher é, é, não foi comigo mas me, me chamou a atenção porque eu vi duas vezes relatos assim totalmente em vários lugares diferentes uhum. em dois lugares diferentes então eles estavam fazendo FT por telefone né o cara falava então agora bate não sei o quê bate ali e a mulher ela tinha câncer de útero e, e aí, ele estava lá, já na oitava sessão, fazendo com ela, trabalhando em vários traumas, várias coisas que tinha acontecido. Aí, de repente, ele ouviu um baque, assim, com o telefone caindo e sumiu a mulher, né? E ele ficou lá esperando, esperando, esperando. 15 minutos depois, a mulher liga e ela fala assim: Cara, eu sinto muito que eu... Mas, assim, só deu tempo de abrir a janela e sair correndo, porque aconteceu uma coisa muito, muito estranha, assim, muito constrangedora. Mas ela soltou um gás pela vagina. Era o câncer dela que tinha evaporado, cara. Nossa. E como é que a gente entende isso? Todas as nossas emoções, elas criam. Um, um pensamento de estresse cria 1.200 reações tóxicas no teu corpo. Porra. Então você está criando é reações tóxicas, você está criando substâncias tóxicas o tempo inteiro no teu corpo. Cara, Quando você envenenado. vai. Mas é, mas nós, nós temos emoções caralho. tóxicas. É, envenen... Me senti é ratinho, cara. Olha, você tá na primeira fase, querido. Você tá na primeira fase, que é a tomada de consciência. Depois a gente vai pra cura, tá bom? Porra! Né? Agora, uma coisa que você tem que saber: uma vez uma vez que você tá machucado, tá quebrado, sempre a gente pode curar. E cura. E, é. é... É tudo que eu dou lá no, nesse, no curso Avatares da Cura. Eu ensino as pessoas a compreenderem a, a anatomia da, da, das suas feridas emocionais, a, o, seus, as suas crises limitantes, as suas forças de pensamento, como que elas agem no corpo e como que a gente vai curar cada uma dessas coisas. Então, uma das coisas principais que eu utilizo é a FT, obviamente. A gente tem sessões semanais de FT. As, eu ensino as pessoas a fazer um projeto de, de autocura e a gente eu vou acompanhando as pessoas durante um ano nesse ah, projeto é. de autocura, toda semana né com aulas aula sobre o perdão aula sobre autoestima aula sobre autocura aula sobre uh, família sobre criança interior ferida então essas assim, são, são diversas aulas durante todo o ano a gente vai est estudar os estereótipos os seus sabotadores internos muita coisa karma né como que acontece karma reencarnação esse tipo de coisa e aí a pessoa ela vai fazer o seu projeto de, de autocura e a gente vai se acompanhando durante todo o ano. Em, em, em grupos, eles têm grupos de suporte também. Então, é, um, é realmente algo para pessoa fazer assim. Deixa eu fazer um reset total na minha vida, uhum. deixa eu fazer uma análise de todas as minhas áreas. E aí a gente começa a descobrir todas essas áreas cegas que a gente vai vivendo e que depois a gente não sabe por que está doente, não sabe por que está é, com tá vivendo conflito, não sabe por que, que atrai tais, tais pessoas ou atrai tais situações. E você finalmente toma. Toma a tua vida nas tuas mãos e utiliza cada coisinha que acontece na tua mão para iluminar. Porque a vida ela não está acontecendo contra você. É por você. É para você chegar na iluminação através dessa vida. E todo mundo pode agora fazer isso. Legal. Tá? Então vamos fazer só um pouquinho de FT que eu vou te mostrar? Vamos lá, vamos lá, vamos, lá. Né? vamos lá. Então só pega uma situação que está pegando agora. Por exemplo, uma ansiedade, um medo, uma tristeza, uma raiva, alguma coisa que aconteceu. Tem. Tipo, o carinha chegou aqui e falou assim... Ele sempre pergunta aí da, da sacola, se eu passei a sacola, é isso? É, foi. Tô com uma raiva, não sei o quê. Chama ele pra ver ele, se ele passa a raiva dele. Eu vou chamar ele. Continua Ai, tá bom, então. Vamos lá trabalhar. <laughs> Mas é, essas, essas coisas... Por exemplo, você se percebe... A gente não percebe que tá sentindo raiva, né? A gente entra num automático ali é. que... Que vai, vai detonando com a gente. Eu percebo isso, por exemplo, no trânsito. Antes, é, eu via que, por exemplo, aconteceu umas duas vezes de manhã de acontecer alguma situação no trânsito que eu estava dirigindo e, pô, eu ficar nervoso e ficar pensando naquele negócio ali o, o dia inteiro. O dia inteiro. É, e aí, o que, que isso faz? Tensão, aí depois você, você comete muito mais erros, é. você não tá ali num lugar, você acaba atraindo pessoas, sabe? Você fica com ansiedade, come mais. É, e, e assim, cada pensamento. É, tem, tem um, toda uma parte assim de simbolismo da, do corpo, né? Simbolismo das doenças. Então, todas as coisas, elas, elas é, por exemplo, você tem raiva, você é, toxina no fígado, você está com tristeza, toxinas no pulmão, é, ou então você está com medo, é nos rins. Aí você, isso vai, vai atra, é, é, Sobrecarregando, sobrecarregando ah, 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 os teus órgãos, e aí você vai acabar tendo algum tipo de doença ligada a isso. Por isso que a gente consegue ler é, quais as emoções e quais os traumas que a pessoa tem de acordo com a doença que ela, que ela tem. Sabe, ah, bem legal. Oh, ela estava explicando sobre o EFT que é uma técnica aí para você eliminar raiva, ansiedade, tristeza. E aí ela falou até, por exemplo, igual o menino veio aqui falando da, que passou raiva no supermercado e tal, tal. Então tal. vem aqui, vem aqui que eu te mostro. Vai lá, Vamos o Tá teu nome, né? Vai vazar? Oi, Bruno. Tudo bom? Prazer, <laughs> Prazer aí, ó. 10 horas, <laughs> valeu. Valeu, valeu. <laughs> Tchau. <risos> Então, essa é uma técnica que chama EFT, que é a técnica da liberação emocional. Sim, sim. E ela é uma computadora emocional com os dedos, é super simples, você não precisa decorar, você vai só repetir o que eu fizer, tá. é só isso que a gente vai fazer. Tá. Respira fundo, não pensa nada, e a gente vai fazer o um negócio aqui. E eu só, só vou te falando o que, que. Eu só vou te perguntando o que, que você está sentindo, qual a intensidade, o que, que você está pensando, Pode tá? Ser. Então tá, então você chegou aqui, você tava a pé da vida. Tava, tá, tinha uma como... situação ali não é, constrangedora. Só, só de pensar nisso, assim, ah, constrangedora, eu me senti constrangido, né? Eu me, é, humilhado? Ah, não, humilhado nem tanto, mas mais constrangido mesmo. E como é que você sente, como é que eu deveria sentir essa sensação no meu corpo? A ah, que eu tô sentindo? É. De... De raiva, mas. saco cheio. Saco cheio, é. Só paciente. que, tipo, sabe aquele saco cheio que você já não aguenta mais segurar? Você já tá sim. colocando pra fora? É esse sentimento. E onde é que você sente isso? Pega aqui ah, no aqui peito. Sim, no sim, peito, mais um no né? meio aqui. Dá uma nota de 0 a 10 a é isso. Do que de... Dessa de... intensidade, zero a Ah, coloca um 7 aí. Um 7 aí, né? Caramba, então, tá explodiu. Olha, sensação no peito, a <laughs> 7. É, pensamento negativo de... O que que o cara falou que te faz pensar algo negativo de você? O que que você pensa negativo de você mesmo? Ah, ele duvidou da minha, da da minha índole. Da, da minha índole, né? Então, eu me senti... Eu me senti... É injustiçado. Pode ser isso mesmo. Né? injustiçado. É um sentimento de injustiça mesmo. De injustiça é, tá te acusando mesmo. de algo é, que exatamente. você. É, exatamente. Tá, então faz assim, mesmo sentindo esse sentimento de. Bater é, é, é nesse assim? daqui, tá? Mas aí você pode fazer com a mão assim. Assim? É, tá ótimo assim. Ah, nesse. N outro. É. Tanto faz, tá. só que ah, aqui, ó. aqui, é tá. o ponto Karatê, é lá é onde minha... você faz o golpe do Karatê, tá? Fala assim, mesmo sentindo essa, essa sensação de injustiça profunda no meu peito... Me... Ah, eu... eu falo... Eu falo mesmo senti é, não, não, pode falar comigo, tá. mesmo sentindo... Mesmo sentindo... Essa sensação de injustiça profunda no meu peito... Essa sensação de injustiça profunda no meu peito... Eu me aceito e me perdoo profunda e completamente... Eu me aceito e me perdoo profundo profundamente profunda profundamente agora sim eu digo para o pessoal também escolhem uma emoção percebam onde que está essa emoção no teu corpo dá uma nota de 0 a 10 e o que que você pensa de negativo de você mesmo tá? não sou capaz eu sou uma droga mesmo ou então eu me sinto injustiçado me sinto é, transparente sabe inexistente é, desconsiderado ser é um monte de coisa, né? Uhum. Que a gente pensa mal da gente. Sim, mesmo, sabe? sim, a gente se coloca para baixo. É, a gente se coloca para baixo. Então fala assim, mesmo sentindo essa sensação de injustiça profunda é, no meu peito, mesmo se... eu me aceito e me perdoo profunda e completamente. Pode falar baixinho. Olha ele também. aberto ou ele fechado? Hã? Olha ele aberto ou ele fechado? Aberto. Tem... Mesmo sentindo. Tem que tensionar essa mão aqui? Não, não, não precisa. Tá. Mesmo, mesmo sentindo essa, sentindo essa de sensação, sensação de injustiça, injustiça de tristeza, de tristeza mesmo, profunda, mesmo, mesmo eu me aceito mesmo, e me, sei... me perdoo profunda completamente, e completamente. Completamente. Aí você faz aqui na ponta da sobrancelha, essa sensação de injustiça. Aqui do lado, essa sensação no meu peito, na minha barriga, na minha cabeça, tá? embaixo do olho, essa sensação dentro de mim, é seguro eu sentir. Eu peço perdão para mim mesmo, nariz e boca, embaixo do nariz e embaixo da boca, eu peço perdão para mim mesmo, por, por ter me sujeitado a essa situação. Aqui no peito, eu sinto muito, é seguro eu deixar partir toda essa raiva. É seguro eu me perdoar, é seguro eu me amar. Tá? Aqui embaixo do peito é, embaixo da, é o macaquinho. Tá? Eu sinto muito por essa situação constrangedora. Eu sinto muito se eu fiz qualquer coisa, consciente ou inconsciente, que resultou nisso. Respira fundo, faz assim na mão, solta e fala paz. Não pensa nada um segundo, mas não pensa. Tá? Esse não pensa é o tempo de, do seu se, sistema elétrico corporal se reajustar. Agora, lembra outra vez da mesma situação. Você tá lá passando a sacola, o cara o cara fala assim, o que, que mais irrita no cara? É o olhar dele, a voz dele, é a aproximação do corpo? Como que é? Ah, eu acho que é o questionamento. Ele grita, é, e ele fala alto, é, né? É isso mesmo. Ele fala alto. Uhum. Então, assim. Ele falando alto, ele falando alto, esse questionamento da minha índole, esse questionamento da minha índole, é, essa tristeza, essa perda, né? Esse, eu estou falando para outras pessoas. Só, só reconheça. A gente não está pensando negativo. A gente está reconhecendo o que a gente está vivendo. tá? Essa sensação... Eu sinto muito aqui do lado. Se eu fiz qualquer coisa, consciente ou inconsciente, né, para ter atraído essa situação. Eu sinto muito. Eu solto e deixo partir todos os traumas ligados a isso. Nariz e boca. Todas as vezes que eu me senti injustiçado. Todas as vezes que eu me senti... É, aí passa um monte de coisa na cabeça, né? Um uhum. monte de citações. É seguro eu ver e é seguro eu me perdoar. É seguro eu sentir o meu valor. Eu sei que eu não, eu, eu sei que eu não sou isso que ele pensou. Eu me perdoo profundo e completamente por todo o poder que eu dei na mão dele de decidir o meu valor. Tá? Eu sinto muito. Eu peço perdão para mim mesmo. Não pensa nada. Respira. Tá vindo uma emoção para você? Tá vindo mais calma. Mais calma. Como é que você está sentindo? Eu também. É? Como é que você está sentindo? Mais tranquilo, né? Só que assim, é uma questão também de casca de cebola. Às vezes você tira uma, uma raiva, vai vir uma impotência. Você tira a impotência, vem uma tristeza. Aí você tira a tristeza, vem uma sensação de abandono. E aí você vai tirando essas casquinhas até que uf, solta. É, é um processo de fazendo. É, né? mas é rápido. É rápido. Você vai reconhecendo, aí você vai ligando os pontinhos. Aí você vê, nossa, uma tartaruga, nossa, é um coração, tá? sabe? Entendi. Então, você é uma falando. técnica super rápida. Ah, não, a técnica foi aqui, né? É. Não, que eu vou fazer um comentário aqui que eu posso até te surpreender, que eu acho que ninguém nunca falou isso aí pra você, de uma boa maneira ou de uma má, né? Primeiro, que parabenizar que alguém conseguiu me prender aqui nessa cadeira por dois minutos fazendo alguma coisa, que eu não medito nem por 30, nem. <laughs> tenho paciência? Não tenho. E realmente, mesmo não, é uma situação de relaxamento. E uma sensação, lembra na hora que você perguntou o que aonde você tá sentindo, como que tá aqui de 0 a 10, como que tá? E realmente tava com o negócio meio que entalado aqui assim, uhum. ó, nessa região. Só que quando a gente vai fazer na técnica que você falou, parece que esse, esse sentimento que eu tava aqui, tá aqui na cabeça, e você vai meio que descendo para eliminar esse sentimento. É, exatamente. Na segunda eu já senti, mano, parecia que era um negócio saindo mesmo. É, mas tá isso o que que é? É, é um sistema. A gente tem um sistema digestivo emocional também, nosso corpo, uhum. que são os meridianos. Então ele passa de um lugar pro outro, a gente até chama que a gente tem que caçar a uhum. dor, tem que caçar as emoções, porque ela começa no peito, depois vai pra barriga, depois vai pra cabeça e vai embora. Isso é muito louco, porque as emoções, assim, a gente tem elas no cérebro. Sim, então... mas a gente sente no peito, mano. Não, então, mas é isso é aí é que no eu ia falar peito, agora. Eu Sentir. falei assim: Nossa, eu tô sendo meio burro, né, mano? Não. Como que eu vou falar isso aí que eu tô tirando o um negócio daqui? Mas eu falei assim, mas, mas é, beleza, eu tô é, sentindo aqui, mas a decisão que eu tomo é aqui, eu acho que ainda é acho. Que né? negócio. Um pensamento cria 1.200 reações tóxicas no teu corpo. O, teu, o pensamento, o corpo, está totalmente ligado tá totalmente ligada e a gente não percebe essa ligação, né? E, e e aí tá chave de de tudo, tá chave do nosso poder pessoal, porque se você compreende isso, você começa a prestar atenção em como você produz as suas emoções e aí você encontra onde que estão as crenças limitantes você consegue mudá-las, porque essas crenças limitantes elas também são baseadas nas nossas feridas emocionais e também no em todos os programas que a gente catou dos pais, dos amiguinhos, da sociedade, né? Eles assim é, tem, tem uma, é, uma frase que eu acho muito legal do Jung, ele fala assim a gente nasce original e morre cópia então você nasce todo original e você vai catando o programa de todo mundo e no final você, você é uma, uma cópia, não, você não, é igual não, a todo não, mundo, não, cara é uma merda, né? isso é uma bosta né? mas aí que tá, vamos perceber isso vamos mudar a história e agora é. a gente pode mudar tudo. Não, você é conhecer, conhecer quem tu... que realmente você é, né? Porque você, você pensa que você tem uma vida sua única você e você morre, você morre cópia isso. de outra pessoa. É. Você, você Repetindo a história dos pais, pais cara. Porque, tipo, mano, você não consegue criar a tua história, parece. É. É uma merda né? Às vezes você não sabe nem o é que está aqui, mano. Não, é, é. É, conhecer, <laughs> é conhecer quem. Por exemplo, quem é o Felipe mesmo é fora do sentimento, né? Caraca, que, é, é. Que é complicado, né? Por exemplo, é. Que atitude você tomaria se você não tivesse com raiva? Que atitude uhum. que você tomaria se você não tivesse Agora, apaixonado? Agora, por que, que você tem raiva? É. Ou então apaixonado nesse, nesse amor cego? Que é um amor onde que não, você não está olhando o outro. Você está projetando todas as suas expectativas, as, a, tua, a tua ideia da, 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 da felicidade, a tua ideia da perfeição no outro. Você não está vendo o outro. Você não está curioso quem é o outro. E cada ser é um país, é um mundo para a gente conhecer só que a gente só quer encontrar o que é aquilo que está faltando dentro de nós é muito complicado isso é uma das aulas também que a gente dá lá no curso viu mas assim é, é realmente essa ideia de vamos fazer uma, uma análise completa do teu ser mas não é só uma análise é cura também então à hum. medida que você vai tomando consciência de cada uma dessas partes você vai limpando vai limpando vai limpando vai limpando é cara é maravilhoso aí deve ter histórias, Nossa, histórias. eu também Sim. senti um um certo. Um certo. Alívio. É, um certo alívio, né? E eu imagino que dentro do, do, de todo esse curso, todo esse trabalho que você faça, tem outras técnicas também que são ensinadas. para você também saber eliminar e você também saber lidar uhum. com, contigo no, em situações que, meu... O EFT não vai, não vai, não vai te ajudar naquele momento. É, aí tem a hipnose quântica regressiva, que eu não faço para todos os pacientes, para todos os alunos, obviamente, mas muitos que estão ali eles fazem, eles também querem chegar nesse ponto que é essa descoberta do seu ser inteiro e, e contato com o seu ser superior. De uma maneira consciente. Antes da gente continuar, vamos passar um colaborador nosso. É uhum. oh, verdade. Pode falar. Eu não sei se você falou no começo da live, agradecer a Thaís não, também. Falei porque eu, não, não, eu não lembrava o sobrenome. Thaís Azevedo, Thaís que está com a gente aí. Muito obrigado. Ah, é, a Thaís nossa, é nossa membra aí, é, presenteou a gente aí com as garrafas de vinho, muito obrigado. Fico agradecido. É. Valeu. tá ali, tá ali, tá ali, abração especial e a é nossa membro ainda, mano, ajuda a gente pra caramba aí. é verdade, é interage pra caramba lá no, então, é, no grupo do Whatsapp é mesmo, ela fica falando no grupo é. Azevedo, muito obrigado aí por essa por esse presente aí pra gente, a gente ficou muito feliz e principalmente, obrigado por você estar participando com a gente sempre por estar conosco aqui é, por lembrar da gente também, né mano verdade. um beijo pra Thaís, pra todo o pessoal lá que trabalha com ela também, lá né? É. tá bom? É... Vamos, vamos falar passar com... um, um... Colab colaborador nosso? Colaborador, sim. Então vamos falar, vamos colocar a Vinache, Josiel. Ah, dois minutinhos. É, eu... Nós voltamos em dois minutos, galera. Então fica com a gente aí, vai deixando seu like, vai fazendo seu EFT, <laughs> né? vai, vai se aliviando mais e, tam... e a gente tá de volta daqui dois minutinhos, então fica com a gente aí. Limpeza e descarrego no pentagrama. Recomendado para você que está se sentindo depressivo, pesado, com extremo cansaço, sente que está sendo atacado espiritualmente. Tudo estava indo bem, e de repente você começou a ter perdas financeiras, ficou desempregado ou está quase fechando seu negócio por falta de clientes. Brigas em casa que começam por motivos bobos e se tornam sérias. Você que já fez a limpeza anterior e sentiu que agora a vida está fluindo melhor, Continue se limpando todos os meses para se manter bem. Valor do rito coletivo: R$ 180. Reais. Para o rito individual, consulte as condições no Telegram. Pagamento por Pix ou cartão, diretamente pelo site do templo: temploavinash.com.br/loja. Templo Avinash. Templo de Dianos, Lilith Kimbanda e Goetia. Rito Luciferiano Mensal Há mais de quatro anos ocorre o ritual Luciferiano Mensal, sempre com muitos resultados positivos. A egrégora é evocada em prol da sua vida financeira. Seu nome ficará firmado por 30 dias, atraindo novas oportunidades, crescimento financeiro e profissional, quitação de dívidas, aquisição de bens e movimentos financeiros. Todos os meses recebemos muitos depoimentos de novos empregos negócios e dinheiro inesperado. O rito é realizado todos os meses. Consulte a agenda no site. Valor, 150 reais. O pagamento pode ser realizado por pix ou cartão, diretamente no site do templo, temploavinash.com.br loja. Obtenha a prosperidade que sempre desejou. Templo Avinash. Templo de Dianos, Lilith, Kimbanda e Goetia. Obrigado, esse é o carinho do Isso Podcast. Vocês viram sobre a Mestra Vinache, o Templo Avinache. Você viu também um pouquinho sobre o trabalho do Mestre Caveira também. E pra vocês aí que viram e querem saber mais como que faz, vocês têm que entrar lá no Telegram deles, tá? Sabe que é o é? 21 96782 5911. Pra você também adquirir alguma joia mag magística ou, ou, ou algo do tipo que você queira comprar, também tem um site que é www.temploavinash.com.br Abração para Mestre avinashi pro Mestre Caveira e pro Mago Kaique. Esse é isso aí, Bruno. Valeu, pessoal. Tinha ido no banheiro ali. E... não precisava falar, né? Mas tudo bem. Não, tudo bem. Não, aqui, aqui a gente fala. Aqui a gente fala. O pessoal pessoal tá acostumado. Ela é não, eu tinha do banheiro ali. Aí eu, pô, achei que ia dar tempo, tá ligado? Toma, né? Aí senhora, quando eu voltei né? ele falou no mestre, eu falei, nossa, passou mais, mas não é, passou feio. É sobre isso. Fala. A gente tava falando aqui no off aqui sobre, sobre fobia, que eu falei que eu tenho pavor de agulha, por isso que eu não faço acupuntura, mas que... Aquilo ali me trouxe uma paz, né? Porque você é. falou, ah, por isso que a gente não precisa usar agulha e tal. E você falou que trata só fobia, né? Casos de fobia. Nossa, pra muitos. Pra Eu gente tenho aí. dezenas e centenas de casos de fobia. Agora tem uma história bem interessante. Era um garoto é, que ele tinha fobia... Não, assim... Era lá no Marrocos... A gente foi passar umas férias no Marrocos, passamos quatro dias na praia com essa família. E tinha esse garoto de dois anos de idade, à noite, cara. Ele gritava, mas com desespero, parecia que ele estava sendo enforcado. Mas toda noite, aqueles gritos horríveis, né? Ah. Nossa, dava um desespero. Aí a gente foi embora, voltei, encontrei com ele. Doze anos depois a gente voltou lá para o Marrocos. E o garoto tinha dois aninhos, né? Dois ele tinha virado anos? um cara de 1,80m, enorme, assim que nem vocês. Mas né? ah. <laughs> um cara é enorme. E aí eu perguntei pra mãe, né, como é que foi aquele negócio? Uhum. assim, putz, Mary, até os nove anos de idade foi essa gritaria todos os dias. Caraca, Eles foram pra Mara. todos os médicos do mundo inteiro e não achavam. Achavam que era é, refluxo gástrico, achavam que era psicológico, não sei o que, não acharam. Mas assim, não, aí com nove anos, de repente, ele parou. Só que agora o cara tem uma fobia de aranha. Mas assim que é terrível, porque ele pode ver uma aranhazinha desse tamanho, o cara, é enorme. Nossa. Ele sobe em cima da mesa, ele joga fora todos os pratos e Ai. acaba com o jantar no Ai, restaurante em qualquer lugar. Não importa. É. Aí eu falei, né, da FT, assim, putz, se você puder usar isso, por favor, cara, porque você tem. Porque o robeiro de aranha é. só de barato. Não, tem não, não, de rato. De não, rato? De rato. Então... Não, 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 é fobia, não gosto disso, não importa. Fobia, então. Aí outro dia eu tava conversando lá na minha cozinha, aí, lá, na, lá, na, lá na Suíça, né? E aí eu falando com a minha amiga: Meu, tô vendo ratinho aqui, olha, tá passando. Não, <laughs> <laughs> eu não subi em cima da mesa, viu? <laughs> É. Não, mas aí, esse carinha, aí a mãe falou assim nossa meia então se você puder rezar e, e, e tratar do meu filho enquanto você está aqui né eu falei, ah, beleza aí um dia assim por acaso eu estava com o um iPad na mão encontrei com ele no corredor os dois em pé mesmo a gente começou a fazer FT aí eu, eu perguntava se assim, as características da aranha como que era e para ele era preta com sim, uma coisa vermelha no final uhum. era é, ele tinha ideia da viúva negra só que ele achava sim. que viúva negra era uma aranha enorme assim não cara ela é pequenininha desse tamanho é. Jura, bom... Mas aí, aí, eu via, aí eu ia perguntando, então vê essa imagem, aí a gente ia fazendo tá. um pouquinho de AFT, aí olha a imagem outra vez, a imagem meio que desaparece, uhum. sabe? Aí assim, se ela fosse subir, ela ia subir por que lado, né? Ela ia, ela ia tá, te atacar por onde? Ela ia subir por uma perna, que perna? Direita. Uhum. Tá bom, aí onde é que ela iria picar? Aí ia picar na coxa, aí a gente ia fazendo tudo isso. Aí quando eu percebi, assim, que o cara ele tinha entrado dentro do negócio, você vê assim, pelo, Sim, pelo, pelo olhar, olhar, pela é. maneira, assim, aí assim agora você fecha o olho e vai nessa sensação que você tem até a, a vez mais antiga que você lembra é que você sente você sente essa mesma sensação e, e aí ele me falou assim ah, eu tenho dois anos estou no meu berço lá no meu quarto e está tudo escuro assim putz dois anos é a época que eu conheci o cara né que ele Sim, gritava a noite inteira ah é e o que está que acontecendo tem um monstro ali no canto do quarto Nossa. um monstro como que é esse monstro ele é grande peludo não sei o que aí a gente fez FT uma vez aí assim olha agora ele se assim, foi embora o quê? O monstro, né? Foi embora ele não. A minha fobia. O quê? A gente tá fazendo no monstro, fez uma vez, duas e vezes. Já... Acabou. Foi embora a fobia, meu. A gente não tava trabalhando em cima. Não, foi embora a minha fobia. Eu disse assim: é, ah, vou testar isso, cara. Eu vou testar. Porque eles moravam numa casa que tinha um jardim enorme. Sim, né? Eu assim: Meu, com certeza eu vou achar uma, uma aranha nesse jardim. Um Vamos certo, lá ali. pro jardim. Aí a mãe falava assim: Que todo dia eu passava um batalhão. Eles eram muito ricos, né? Passavam um batalhão de empregados para tirar toda a aranha que tinha. Eu vou achar. Meu, a gente achou uma aranha que não era pequena. Sabe dessas armadeiras assim, cinzas? Uhum. Na parede. O garoto, ele foi com o um dedo, empurrou a aranha. Eu não faço isso. Ele foi com o um dedo, empurrou a aranha, oh, cara. Deu um peteleco. Deu um peteleco na aranha. Cara, eu só falar tudo meu nome é Peter Parker. <laughs> Putz, muito louco, cara. Muito louco. E eu tenho um videozinho também no meu YouTube, ali eu filmei. Três minutos e cinquenta segundos, o cara com fobia de altura, ele tava olhando por de fora, assim, da janela, ah, assim. no 11 primeiro andar da, bem, tô... da Paulista. Não tem mais ficar olhando assim. É. Tá maluco. E pois. aí, eu, ah, o, cara, é. e o cara, ele me falou assim, eu, dois anos depois eu encontrei com ele, e ele falou assim, Mery, eu não conseguia nem subir a escada pra trocar a lâmpada que eu tinha a Ah, Ela metia do louco na, na esposa. Colocava a esposa pra trocar. Não dá, né? Vamos <laughs> curar essa fobia, né, não, Mire. É, <laughs> não, com certeza. Você oh, quer? Não, não tem que curar e tem que curar a fobia em casal, porque a, a minha namorada ela tem fobia larga, larga tixa. Larga -tixa ah, e eu desde é. criança. Nossa, outro dia eu, trabe, eu trabalhei uma de larga Eu, eu desde bem criança também tenho fobia larga tixa, só que. Cara, eu não, cara, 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 não vá pra Miami. A, eu cara. quebrei a vassoura pra matar a lagartixa. Meu, não Quando vá, não, não. Uma, vá. uma pessoa que mata uma lagartixa, Gente, e a lagartixa. Não morreu, ela se a lagartixa ela morreu, filho de morta. Cara, eu fui lá ela lá pra boca raton, eu boca, rato. raton, eu boca raton, eu adorei Boca Raton. Eu adorei Boca Raton, mas é infestado de lagartixa. Tá é infestado. Tem umas lagartixas grandes ali. Né? Não só tem. São umas 500 pequenininhas assim, aí tem daquelas grandes né assim, e tem crocodilos também. Eu já quase também Cara, mas é muito. Tá, muito. Eu assim, gente. Eu já quase tomei um pé na bunda por conta da maldita largatixa, velho. Ah, cara, é? eu não Era de duas horas da manhã. Frente, era duas horas da manhã, ela veio correndo, pulou na cama. Eu pensei que já aconteceu alguma coisa, algum assalto, indicado <laughs> alguma coisa. Eu já acordei, ela largatixa, tá lá na área de lavar. Aí eu olhei no relógio assim, ó. Duas horas da manhã. Eu falei, o que você tá fazendo na área de lavar duas horas da manhã? Deixa a merda da largatixa lá, mano. Falei bem assim pra ela, só que na cabeça dela foi o quê? Foi uma afronta minha. Eu já queria separar, porque eu te juro, é um trauma que eu tenho desde criança, não sei o quê. Eu fiquei rebolando aí ela, uns 30 então, dias. Aí, aí a gente para assim, tá bom. O que eu falei, Foda. o que que te fez sentir? Ah, ela, o que que ela se sentiu? Ela se sentiu rejeitada, Sim. se sentiu desconsiderada. Sim, tipo... falou mesmo. É, uhum. aí, aí a gente vai lá atrás, aí eu vou encontrar a criança interior dela ferida, aí eu vou, eu vou ensinar ela a colher, a curar essa ferida, tudo, e ela vai olhar pra lagartixa e não vai sentir mais. Não. não, mas é verdade mesmo, pô. Aí foi tão louco isso daí, que entrou até a avó dela falando, Putz, Bruno, o que querido. você fez foi muito errado, porque na, quando ela era criança... Quem matava as lagartixas era o vô dela, e tipo assim, jogando uma responsabilidade. Tipo, se você tá com a você minha tá neta, serdou, você matou a lagartixa e ainda xingou a minha neta. Que eu dei um xingo, né? Obviamente, não vou ser, ser hipócrita. É... Hipócrita. É, não vou ser hipócrita. <laughs> Xinguei, fazer o quê? Né? Você tá bravo comigo desse jeito. E aí a avó dela falou isso aí, ela falou mais o quê? Ah, ela falou isso daí, aí eu falei, puta, mano. Falei, errei, fui moleque, tá ligado? até hoje ela eu eu qualquer perdão. coisinha é, aí mas é, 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 uma é uma coisa cara. uma fobia muito muito louca velho forte muito eu forte eu fiz eu fiz numa mulher é, que também ela tinha e isso passa de, depois né para os filhos porque os filhos eles meio que pega esse fantasma e repete eles nem sabem mais por mas repetem né mas no caso dela a gente começou a fazer mas fez assim, coisa de três minutos cara e aí, é, eu vi, assim, quando ela, ela chegou na memória, ela, eu perguntei, quando é que aconteceu? É, quando você começou? Ah, nem lembro, né? Sempre foi assim, tudo. Hum, achei estranho. Mas aí, a gente começou a fazer. Assim, a tua mãe tinha? Não, minha mãe não tinha. Hum, interessante. O pai também não? Ninguém não. Aí, a gente começou a fazer, assim, de repente... É, ela entrou dentro dessas emoções assim vai lá no momento em que você sentiu isso o mais antigo possível aí ela lembrou que ela estava num restaurante ela tinha eu acho que uns 11 12 anos e caiu uma a na cabeça dela cara aí cagou uhum. aí foi aí aí, aí aí a gente fez FT meio que ela deu assim uma, uma um chorinho ali sabe de alívio tudo aí depois acabou totalmente no dia seguinte ela assim olha não sinto mais medo de largar tixa. Caramba, Caramba, né? Eu, tenho, eu, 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 eu adquiri fobia por conta de uma larga que caiu em cima de mim, mano. Você? Tipo, eu era ah, criancinha, então tá eu entrando. tava... Ah, olha! Eu era criança. Olha que eu... história. Ah, tipo assim, fobia, hoje, hoje é assim, em dia que eu tenho que matar toda hora em casa. Eu sei, mas... Tá mais... mais tranquilo pra você. Mas ao mesmo tempo, você acaba atraindo pessoas que têm, entende? É, tipo assim, Então assim, energeticamente, ela ainda tá ali Hoje em dia, pra mim, se eu ver a larga de ali, deixa ela lá, tá ligado? <laughs> ela, ela eu aqui ela lá, é, entendeu? Ela lá eu aqui fica um ano mas, ó, mas respeito, eu mas, mas respeito, eu, ad né? eu adquiri isso aí porque quando eu fui passar umas férias na casa do meu avô lá no Pernambuco tinha muita largatixa lá na casa dele que era casa de tipo meio que de madeira uhum. sabe telhado não tinha não tinha forro, essas coisas então entrava muito inseto ali e eu tava no banheiro eu lembro que era pequenininho na hora que eu levantei o negócio da privada assim Pra fazer minha necessidade, o bagulho... Ela certinha, assim, ó. Pala uma privada, assim, ó. Ah, aí eu saí correndo aqui, ali. Uma privada, mano. não em cima de você. É, não em cima de mim, mas que <laughs> cai na minha frente. Aqui, mano, foi o destaque na minha cabeça. E sempre minha mãe falar: ah... Tipo, que não, não, é, não dorme de sem camisa, porque pode cair uma lagartixa em cima de você. Aquela... Ah, então, e, então, todas essas Puta, coisas, mano. cara, aí, a gente co trabalha vai, com isso. Vai 20. fazer xixi na sua boca, Larimar. <laughs> é. Não, mas <laughs> tudo isso a gente faz com o FT. Todas, eu pego cada uma dessas coisas aí e faz... Mas bom, eu não sei se dá tempo de Caraca, fazer aqui. Dá, se, se você Você tá quer? Tarde. Você quer? Então vamos bora, rapidinho. Bora então, tá. então tá. Então tá, você, você, você tá, tá lá. É, você você, você, tá aqui, Bruno, você é, tem quantos anos? É, vai. É né? Tá bom, então. se o, se o Se o Batman tivesse feito FT pra tratar a fobia dele de morcego, ah, mas ele seria uma pessoa com certeza. melhor. Hein? O Batman? Não, mas com certeza Eu fico vendo esses negócios assim, esses que. de fobia de morcego, se tivessem tratado. Esse negócio aí, na verdade, se o pessoal tivesse a fobia de morcego, a gente não tinha não, dançado coriga. em 2019. O que, que foi? Que se o pessoal tivesse a fobia de morcego, a gente não tinha dançado em 2019. Ai, tá, é <laughs> verdade. Puta que pariu. Bora lá, não bora lá. É, então tá, então vambora. É, nossa, mas pessoal só tá pra dizer, também. quando eu tava lá em Melbourne, cara, Melbourne tem o Parque tem da morcegão, Vitória. Hein? Tem o Parque da Vitória, cara, você vai andando, ah, chega no meio do parque assim, o resto é tudo preto e sem folha nenhuma quando você olha meu é tudo morcego ah, e da... aí à noite à noite eles saem tudo e eles ficam rodando lá tem uma ilha com uma com um arranha céu assim eles ficam rodando é. em volta do arranha céu oh, lembra, cara? Lembra, do... Cara? mas a Austrália, Austrália. Austrália, Austrália é um lugar que tem, um Nossa, bizarro, tem muito né? bicho tem muito não, bicho não, você tá falando aí que estava num parque que é lotado de morcego e o outro tá ali outro lado né? eu não gosto não ah, eu tô imaginando que na minha cabeça é, porque esse desgraçado tava num parque que tem um monte de morcego não, que eu não, não. não gosto. Eu não gosto de morcego, cara. Ah, tá. Não num parque cheio de morcego. Ah, por mim que... é cheio. Mas eu fico meio assim também. Mas não mano. ataca, não. É, mas se fosse de larga ticha. É, é, é será, Cada um com sua fobia, cara. Então tá, vambora lá. E você vai lá, o, você. O pessoal, que, você o, o pessoal que tá em casa também e tem alguma fobia de algum tipo de inseto? Serve também? Ou, Não, eu tenho serve, que... serve. Então, vamos serve. Só, só deixa eu só pegar assim: é, qual a primeira sensação a sensação que você tem quando você pensa em. Largatixa? Em largatixa. Medo. O... Medo. Onde é que você sente esse medo? É, pega aqui no peito, na barriga? Eu acho que é mais um é mais, é, mais é, peito. mais um peito. Uhum. geralmente a gente sim, tem é. um local onde dá um que choque. Senta é, um esse choque assim, sabe? Só de pensar daquele choquezinho assim. Uhum. E qual é a pior coisa que podia acontecer com aquela largatixa? Ela vem pra cima de mim. Tá, ela vem pra cima de você. E se ela viesse em cima de você, o que, que seria o pior? Pô, ia gritar. É, mas é, é, ah. você tinha medo que ela entrasse dentro de você, na tua boca, é, ou é, é, que fizesse alguma coisa? Sim, sim. É, uhum. né? Então esse, esse, esse horror. Então só perceba essas imagens que vêm muito rápido na mente que a tá. gente não se dá conta, tá? Uhum. Então tá. Faz assim na mão, né? Essa sensação de, de choque, sensação de choque quando quando caiu aquela aquela larga larga tixa. Larga tixa, né? Você estava. Tá... Que horas que era isso? Ah, era de dia. Era de dia, né? Você estava lá tranquilo, Esse tudo 1999. aí. Tá. E aí, aí de repente caiu. O que te que chamou a atenção é, foi o barulho dela. O Barulho? O barulho, né? O barulho da largatixa na minha mente. Falo, barulho da largatixa na minha mente. O barulho de largatixa na minha mente é como uma bomba caindo ali na minha privada, uma bomba caindo na minha privada aqui no olho. Essa bomba caindo na privada, essa bomba caindo aqui do lado. Essa largatixa caindo, essa largatixa caindo. Medo que ela que ela caísse em cima de mim, medo que ela caísse em cima de mim, bomba da largatixa, bomba de largatixa na minha privada. <laughs> bomba de largatixa na minha privada, não pensa nada, respira fundo, fala paz. Tá, não pensa nada. Um segundo, olha outra vez essa mesma cena. Aí caiu a largatixa, aquele barulho. Sente entre 0 e 10: tá quanto você sente ainda? Aquele pof. Aquele medo assim? Ah, eu lembro, mas 5 de 10 ali. É, tá, Sim. então 5. E o que que é o pior? É a, é, é a cor da larcatixa, o tamanho dela. a que cor, que é? isso que eu ia falar. Como ela era logo uma albina. Nossa, ah. te ferrou mesmo, era pra te ferrar. Por quê? Era o mundo. Porque quando vem albina, você assim, é meio diferentona ainda. <laughs> Ô, meu irmão. Tá bom. Então, parecia um fantasma, né? A fantasma Nossa. da largatixa na minha vida. Fala esse fantasma de largatixa. Esse fantasma de largatixa, aquela largatixa albina, branca, assim, aquele choque, né? Da largatixa. E ela boiou, ela afundou, é o que Nem que Nem vi é? pra onde ela foi correr. Tá bom, então. Só, só deixa vir essa imagem. Essa imagem ah. dela, essa imagem que tá dentro de mim, imagem dela dentro de mim. Aqui no olho, imagem dela dentro de mim. Aí o pessoal também dá uma olhada nessa imagem de bicho na minha frente imagem do, do meu medo né da minha fobia essa imagem dentro de mim só olha a imagem imagem essa imagem esse resto de imagem solta e deixo partir embaixo do braço em cima da cabeça esse resto de imagem não pensa nada respira solta não pensa nada no um segundo deixa vir aquela imagem a primeira imagem da larga ticha albina sente esse horror essa coisa assim estranha assim ah, muito veja ela caindo só vê ela caindo tá mais indiferente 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 é. tá mas imagina que ela caiu em você onde que ela iria cair no Chana. teu corpo na ah, cabeça o braço, acho. no braço no braço qual braço tá musicado, direito, direito, direito ou esquerdo braço direito ó, não é para acaso, entende que a gente tem essas imagens poderia ter sido cabeça outro poderia Aham. pensar outra coisa então aqui no braço e, e, e o Sim. que que seria pior ela subir né ela subir e subir rápido tipo, Sim, entrar na minha roupa entrar na tua <risos> roupa <risos> aqui ó para entrar Claro. Medo dessa largatixa dentro da minha roupa, medo da largatixa. E o que, que você ia sentir? Impotência, né? Sim. Tipo, impotência. Sente essa impotência profunda dentro de você impotência, falta de controle, não encontrar essa largatixa, ela, ela ficar é, correndo dentro da de, <laughs> minha camiseta, uhum. né? Essa sensação da largatixa correndo. Esse desespero da larga -tixa correndo no meu corpo, desespero da larga -tixa correndo dentro do da minha camiseta, falta de controle, falta de controle, falta de controle. Essa sensação da largatixa correndo dentro da minha camiseta, sensação, sensação, sensação. Ok? Não pensa nada, respira. Ah, fala paz. paz. Deixa eu vir outra vez essa imagem, ela aqui, ela correndo, entrando, entre 0 e 10, o que você vê, o que você sente? Ah, não consigo visualizar muito... Parece que é mais difícil de visualizar? Aham. É. Uhum. Tipo é. assim, pô... Ela, a gente vai cair logo no braço, vai subir aqui, tá ligado? Uhum, tá. E se ela subisse, você ia sentir é. em algum lugar? Não, eu ia senti, sentir, sentia. Tá, <laughs> tá. Então tá, esse resto de sensação, resto de sensação de lagartixa... Porque quando você pensa, já tá acontecendo, entende? Sim, sim. Resto de lagartixa correndo no meu corpo, resto de lagartixa correndo, lagartixa albina, albina fria. O que que é pior, a sensação de frio? Sim. né a sensação de frio, gelarido, sensação de frio gelarido, gelada, gelada. gelada, gelada, gelada cara aquele hum. negócio gelado correndo dentro e é uma coisa que a gente não tinha acessado ainda né é, sensação, sensação gelada no, correndo ali a textura a sensação dela, né? textura dela, textura ah, dela, todas as tá, coisas tá, importantes tá, textura dela, textura dela, textura no meu corpo, textura ela, ela, aqui, os pezinhos dela né os pezinhos dela. Tch, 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 tch. <risos> <risos> não pensa nada, respira. Eu vou falar agora, cor. Entre 0 e 10 tá quanto? Quando eu falo da cor. De visualizar a cor? É, tá tranquilo. É assim, sensação, dela, coisas... sensação dela, Sensação dela caindo no teu é, braço. A do braço eu acho que eu já. Já, foi assim. É. Sensação dela correndo. Entre 0 é, e 10. Eu acho que ela. Eu acho que é bem pouca, porque. raciocinando bem, mano. Largatinha, mesmo que ela pulasse no meu braço, ela ia pular fora, que ela. Uhum. Odeio, humano tá ligado? É, exatamente. Continue. Mas olha que interessante. Essa é uma coisa. É, o que, que acontece no trauma? Acontece num trauma em que o corpo caloso que divide os hemisférios ele simplesmente meio que dá um curto-circuito nele. Uhum. Então, você sabe. Você já sabia que ela não gosta de humanos, que ela Sim. vai pular fora, tudo. Só que o teu lado o, o emocional direito, ele não, não consegue é, falar, porque eles, eles uhum. pararam de se comunicar. Uhum. Quando a gente faz FT, já foi mostrado pela ciência, cria mais fibras do corpo caloso. Então, os hemisférios começam a se, a se, comunicar. se comunicar. E se a conecta. própria tua a, a solução que já está dentro de você, ela se manifesta. Eu acho engraçado dessa, dessa visualização do, de, de nojo da lagartixa, porque quando eu olho uma lagartixa... Pô, eu penso num bichinho bonitinho ali. Eu penso na lagartixa uhum. sorrindo, cara. Sim. Sure. Pensa, pensa na carinha da lagartixa. Você não, você não pensa na lagartixa, dá, dá um sorriso. fobia, cara. Não, pô. Ah, não, não. Não, não, não fala, você tá de Não, não. É, mas é, mas é assim... que é interessante, né? Cada um vê uma vê a visão é? de uma coisa, tipo... Agora, agora é o seguinte, é, olha, olha só, né? Quando a gente tem uma fobia, você está constantemente sentindo toda essa adrenalina no corpo. Isso ah. são verdadeiras bombas, entende? Sim, então, sim. à medida que você vai trabalhando uma fobia, vai trabalhando uma ferida emocional, tudo, o teu corpo vai ficando mais sadio, mente Mente, ela fica, fica mais sadia, o teu corpo também, uhum. né? E aí, aí as curas, elas vão, vão, vão acontecendo porque o processo de homestásica, é o processo de autocura é algo natural. Sim. Né? E ela é interna. Todo mundo tem essa esse... Isso. Quando Jesus falava assim, não fui eu que te curei, a tua fé que te curou, é essa capacidade de autocura nossa, que a gente acredita realmente que existe, é que ela se manifesta. É, tipo, eu falei que nem eu falei, eu tenho fobia agulha, não sei o quê, mas até um determinado ponto, porque quando uhum. não tem pra onde correr, aqui. nem eu falei pro José ali fora, eu falei, mano, tô mal cansado da vida, tá ligado? Eu falei, mas infelizmente eu não tenho pra onde correr, amanhã eu vou ter que acordar sete horas da manhã, <laughs> tá ligado? E vou Ai, ter que... Ai, quanta crença limitante, é, gente, nós quando, somos seres quando, maravilhosos. Quando, é, eu tipo, eu morro muito de medo de tomar injeção e tal, mas uhum. isso é que nem da vacina, da covid. Uhum. Tive que tomar Vai explicar na minha cabeça que eu tenho fobia Esquece a fobia e uhum. marcha, tá ligado? A gente não tem muito pra onde correr e, Mas eu acho que isso aqui que você, a, a técnica que você fez Ajuda muito porque você vai Vai se conectando né? E você, você vai, vai um lado colocando as coisas no lugar Vai colocando Sim. tudo no lugar Você vai, vai, é, vai meio que tornando as coisas mais racionais né? Você é. sente o teu corpo é, você é, é, é racional assim. É quando as coisas se ligam e tudo Sim. faz sentido. Uhum. É, esse racional não é racional, é, é sentido. Sim. É sentido, é integridade, sabe do corpo. O que que a gente faz? É, essas fobias, traumas, tudo, geralmente tá ficou preso lá atrás quando foi feito. Geralmente você é criança, uhum. né? E aí você vai seguindo a vida, só vivendo esse trauma. Então o que eu ensino as pessoas? É elas se conectarem com essa parte sem medo, porque tem solução para uhum. tudo isso. Tem solução. É. é legal. É legal você falar essa parte da criança que se os pais seguirem essas técnicas, eles conseguem é, moldar uma criança sem a criança claro. ter uma fobia ou criar trauma uhum. de algo. É. Porque... E, a, e a gente não precisa mais evoluir agora através da dor. Uhum. A gente pode evoluir através da consciência. Sim. É, hoje em dia tá muito mais. Hoje em dia tá, tá muito mais acessível para você atra a, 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 evoluir Tudo. através da consciência, né? Tudo. E essa questão do pai da criança. É, é muito interessante, porque... Não porque, às vezes, teu pai quer, ou tua mãe quer, uhum. é, eles te criam um trauma ali. Às vezes, é pro cotidiano da, da vida mesmo. Olha, tem uma coisa que é, que é interessante, que uma vez uma mulher, ela fez uma carta astrológica pra mim, e ela falava, assim, um monte de, de coisas da, da minha mãe, sabe? Falava é, é, um monte de coisas que ela não podia saber, é, uhum. pela, porque eu não tinha dado data de, de aniversário e tudo. E ela me falou assim... Meire é tua mãe astrológica, não é tua mãe Dona é tua mãe é astrológica. Então não importa a mãe que você tivesse, você ia é, criar e ativar essas dores, porque essas tudo isso que você pega dois gêmeos, né? Eu sou gêmea, você pega dois gêmeos, acontece a mesma coisa, um vai interpretar de uma coisa e o outro vai interpretar de outra Sim. forma. Uhum. Um vai ficar traumatizado, o outro não vai ficar traumatizado. Sim. Então o trauma não está no que aconteceu. Ou como os pais agiram. O trauma está já dentro da pessoa que tem que ser ativado, porque é através da cura desse trauma que ele vai encontrar a luz. É como, que vai, como você reage é, à situação. E luz. é dessa forma que a gente se desenvolve. A gente só se desenvolve iluminando as nossas, as nossas quartos escuros, né? as nossas partes escuras, as nossas sombras. Você iluminar, já, já ser 100% lindo, maravilhoso, você você não vai progredir na vida. Uhum. A gente só se desenvolve iluminando as nossas fases. Então, chega um momento na vida que a gente tem que parar e olhar essas nossas sombras e ver todo o potencial de luz que tem ali dentro. Uhum. Né? Então e hoje em dia, cara, é maravilhoso, por exemplo. Pra você poder chegar na compreensão do que é autoestima como ela é formada né a gente fala dos seis pilares de autoestima a gente fala é, da, da, das crenças limitantes que estão ali dentro a gente a gente pode estudar todos os sabotadores internos você vê quais são os seus sabotadores o que, que eles estão trazendo e através desse alto dessa auto, autoconsciência, auto consciência e cura das tuas feridas você progride assim mas é na velocidade da luz, cara. Quais são os seis propriedade da... da autoestima? Da autoestima. Mas vou ver se eu lembro todos. É viver com consciência, é tomar responsabilidade pela tua própria vida, autoafirmação, né, de você afirmar a tua verdade, autoaceitação, se aceitar quem você é, viver com propósito e curar. Aí uh, não lembro qualquer outro. Ah, bom. <laughs> viver com consciência, viver com autoafirmação, responsabilidade de si mesmo, viver com é, o que que eu falei? autoafirmação, né? Auto Tomar responsabilidade Viver com um propósito mesmo. também é muito importante. Mas você é interessante, aí você vai trabalhando é. cada pilar. Você vai trabalhando Individual. cada pilar, você vai compreendendo, né, as crenças limitantes, os teus programas, ah. é, os programas que você vai recebendo e vai trabalhando cada uma delas, limpando com FT, limpando com, com meditações, com autoafirmação e principalmente com perdão. Então não tem cura sem perdão. É, é, auto, -perdão é mesmo, auto perdão mesmo. Auto perdão. Me, lá atrás. Nós falamos sobre a forma de pensamento e que ela dura ali, se ela fica um, um, bilhão, bilhão, de bilhão, de anos. um bilhão de bilhão de anos. É. E surgiu uma pergunta lá em cima, uhum. na, na, na ocasião, que era em relação ao seguinte, eu te dei toda aquela história de uma casa que uma pessoa. Uhum. que existia ali uma família, e essa família tinha formas pensamentos negativas, uhum. de forma exacerbada, e ali por fim acaba se acontecendo um assassinato. E ali que aquele ambiente fica meio que contaminado. Eu falei condenado naquela ocasião, mas contaminado. E na... surgiu uma pergunta na época, na hora, acho que foi da Marinalva, se não me engano. Como você faz para limpar a casa ou limpar o ambiente dessas formas, pensamentos negativos? Olha, você pode utilizar trazendo a tecnologia da chama Violeta, por exemplo, né? Vendo e... e, e, e é... E mandando essa, essa energia, e vendo essa energia pegar e transmutar cada uma das formas que você vai reconhecendo. Então, na medida em que você. É, se abre essas energias você sente essa energia você toma consciência você manda para chama violeta Sim. é como assim se eles precisassem também do nosso corpo da nossa encarnação para poder manifestar né, nesse nível de consciência para poder ser transmutado então o que eu faço eu vou deixando vir todas essas cenas qualquer cena que aparece por mais assim que você parece que você tá inventando mas deixa vir uhum. todas essas cenas e, e vai mandando essas cenas é tudo lá para um fogo violeta e queimando, e queimando, e queimando, chamando perdão. Você pode, é claro, você pode sempre pedir ajuda para os mundos espirituais e, e também é, fazer esse caminho de é, é, o que essas essas é, formas de pensamento, elas ficaram paralisadas em algum momento. Então Observar essa forma de pensamento meio que terminando a digestão, uhum. sabe, terminando o ciclo. Então, ela tá ali para aprender alguma coisa e você só vai observando que aqui ali eles ficaram com raiva, ficaram com ódio porque eles não compreenderam alguma coisa que aconteceu, houve assassinato, né? Aí você vai vendo essa mesma situação encontrando uma solução baseada no amor. Você não sabe como. É como se você for permitisse que aquilo se repetisse, se repetisse cada vez, fosse tomando mais e mais consciência até que uma hora no, na eternidade, eles vão encontrar uma solução são no amor, não é mesmo? Vai repetir, assassinados, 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 até que eles vão compreendendo e aí chega uma hora, eles vão encontrar o um amor. Então, você só tem que colapsar isso e fazer que aconteça em um, em, uhum. em um só momento. Isso daí é capaz assim na medida que você vai compreendendo ah, o que é o, o, qual é o sentido das reencarnações qual é o sentido de todos esses círculos que a gente está vivendo isso já se é, já, já cria esse caminho dentro de você de que todas as coisas um dia vão chegar na luz e aí você permite que essa energia através da tua consciência que você toma consciência disso você permite que a tua energia ela possa se é, se desenvolver ou, ou se manifestar até chegar no ponto final que é a luz. Entendi. Né? Então, então, o objetivo é, é não reencarnar? O objetivo é é você transmutar todos os teus karmas. Depois, se você reencarna ou não reencarna, é, os avatares são aqueles que não têm mais karma, mas que se reencarnam porque eles, que, eles querem é, que todo mundo chegue nesse estado Sim. de iluminação. Então, eles vêm para poder a, ajudar as pessoas. É, né? porque mas se você que está livre de karmas e, e se descer aqui. Para se testar de novo, para correr o risco de. de... É, não, é bem pra difícil. Para adquirir o... É. Tem, muita, tem, muita, assim, e? E? tem muita gente, porque assim, <laughs> não, o planeta Terra. Me pegam de novo, não. É, o planeta Terra é o planeta realmente da, da grande prova. Né, é. da, da prova final. Então, muitos vêm aqui e, assim, a gente vem, no, a gente vem esquecendo de tudo, né? E, é. e aí é, é para a gente chegar na luz de maneira mais pura possível. Uhum. Mais pura possível. Se você chegar na luz, apesar de ter esquecido por tudo, caminho, né, tudo, Por esse caminho, você chega lá. Mas a, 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 agora a gente está realmente, na, talvez, na última geração. Porque ah. eu acho que, que a Terra do Futuro, pelo, e assim... A gente faz a hipnose quântica regressiva, tá? E na hipnose quântica regressiva, agora entrando num outro tema. Eu, porra, tem tema, né, cara? Fonta, sim. Aí eu tô aqui, ó, para querer saber um resumo do Santos Sudário de Turim. Ixi, Maria. Ainda tá aqui. Tá bom, isso aí são outros 500, mas assim. É. A... O que, que eu estava é falando? A hipnose, a hipnose é, quântica é. regressiva. Então, a hipnose quântica regressiva é uma técnica de, de regressão é, muito profunda, onde que a gente não direciona realmente onde que a pessoa vai. Então, ela vai lá, onde, não sou eu que direciono, é o ser superior da pessoa. É a, é a alma, seu ser divino hum. é que vai direcioná-la exatamente lá onde que ela tem que ir para poder encontrar as respostas necessárias. Hum. Então. é... Na, na primeira parte veio um monte de sopa de letrinha, um monte de informações, e na segunda parte que eu falo, agora eu quero falar com o ser superior da pessoa. Pode vir e eu pergunto: por que, que você mostrou isso, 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 isso? Aí tudo faz sentido para a pessoa. É ela uhum. que vai falando é como se você nessa hora você se olhasse de um ponto de vista é, de, de Deus, né? Você olhasse lá para baixo e percebesse tudo o sentido da tua vida por que aconteceu tais e tais coisas nessa vida ou em outras vidas ou experiências. E a gente também vai é, colocar e vou fazer uma entrevista com o ser superior colocando as questões que você me, me trouxe, né? Antes da sessão a gente vai ter feito lá, na verdade, é, ter uma pré entrevista uma pré-sessão que a Marcinha que faz, né? De uma hora e meia onde que ela explica todas as coisas e ela pega as questões das pessoas, depois organiza. E aí eu venho numa sessão que dura de quatro a cinco horas, onde que a gente faz a hipnose. E aí depois tem é, uma semana depois um retorno com a Márcia, né, do, do retorno da hipnose. Mas assim, aí nessa segunda parte onde que tem as questões vem o ser superior que é uma inteligência muito grande, uma inteligência que, que tudo sabe. E muitas vezes as pessoas vêm também. É, Canalizações, seres, de os planetas, uhum, uhum. É, vem os guias espirituais a pessoa, ah. às vezes vem é, ao, ao, algum falecido, né, gente da família, onde que a gente faz esses encontros. Eu não sou eu que, que decido isso. A gente também faz processos de cura, é, cura física de retirada de implantes, um monte de coisa assim. Então é algo muito profundo, né, e, e muito, muito forte. E, e então muitas mensagens estão vindo também a cada, eu diria assim a cada seis de dez ou alguma coisa assim uhum. vem vem comando estelar vem comando dash tachéram vem vem sananda falar sobre esse processo de transição planetária que a gente está vivendo e muitas outras coisas então o, o, assim informações que a gente recebeu agora há pouco tempo é que a, tem é, Sananda, é, que, que o projeto desse projeto do planeta vem de Sananda, que é de Jesus, né? Da uhum. sua parte divina lá. Atrás e que esse, é, foi até interessante. Que teve uma, uma, uma aluna que está que fazendo hipnose e ela viu ela se viu já num descovador, né? Chegando na terra, uma terra primitiva, porque ainda era pangeia e tinha mamutes, essas coisas que ela via ali, né? Nem sei se é possível né, que naquela época já tivesse animais, mas ela fazia parte, assim, é, de uma equipe que estava vindo para a terra, super assim, é, excitados. Porque eles estavam chegando, tipo, numa nova universidade. Uhum. E ali, é... e ela falando assim. Ah, é, é, o, a gente vai entrar no, no planeta quando o comandante percebe, o comandante permitir, né? A gente tá esperando a, a atenção do, do comandante. E a gente está trazendo aqui era, era como se ele trouxesse uma rede assim, né? Com um monte de alma. A gente está trazendo um monte de gente aqui que foram exilados, né? Para cá e tipo nem eram exilados, não era nem exilados de capela, era exilados ainda Sim, de outro, outros lugares. Porque a gente aqui já já tem recebido vários e vários né, é, é, ondas de, de exilados. A Terra é um, é um planeta muito especial para isso. E aí. É, veio esse povo todo, né? Aí, aí eles falava assim, putz, esse povo aí tá revoltado, não quer vir, né? Uhum. Ah, mas o, o mestre, o, o, o comandante ele tá rindo. Assim, que comandante é esse? Me fala o comandante, né? Ah, é o mestre Sananda. Você assim, ah, Jesus, já nessa época, assim é. E, e ele tá assim, olha para esse povo, assim, ah, eles estão reclamando. Mas tá tudo bem, uhum. gente, vai embora, vai embora. vai, vai ser legal, certo. vai dar tudo <laughs> certo, tudo. <laughs> mas assim, tipo, ele já veio com esse projeto que que está tá viva até hoje, já é de bilhões de anos, né? E aí ele, aí ela, aí eu falei assim, pô, então acelera e vai até o momento de agora, eu quero ver em que pé que tá esse plano. E elas assim: "Ah, mudou o chefes, assim: "Ah, é, o cara tem poker face, cara. Mal poker face assim, não é tão legal hum. quanto o outro. O outro era super uma boa, dia, assim. Esse assim, ele é assim, né, todo para. Pô, é o Saint-Germain. <laughs> eu sou germão <laughs> mas cara tem cara de pouca feiça assim meio chato assim né tudo que fala não agora tem que fazer assim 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 aí então e parece que realmente a gente tá já com a mesa posta as coisas podem acontecer a qualquer momento né vão então, acontecer a qualquer momento mesmo e, e, você vê esse momento que a gente teve aqui de onda de calor no mundo inteiro hum. de, de temperatura Vai subindo nos oceanos é. né e, e, esse tipo de situação você vê como Algo que faz parte dessa dessa ah, A dessa gente está vivendo sensação. apocalipse apocalipse mesmo, tá? Não sei se vocês perceberam, mas é, é o que está escrito no apocalipse, é o que a gente está vivendo agora. Então, é, é maremoto, é onda de calor, são as sete pragas. Tsunami aí, é, pandemia, são Sete é. tropetas aí. A gente realmente, <laughs> né? Então, estamos esperando o ano que vem, é um ano bem difícil em termos energéticos, né, para o planeta. E as coisas só estão tá piorando. Mas, é, mas não é que está piorando, é que as coisas estão se revelando mesmo vai virar tudo de é, de boca como é que a gente fala? A... Virar... que na boa lá em 2005 2006 quando a professora falava de aquecimento global eu dava a mínima para professora tá ligado? Acontecesa mas aí, às vezes nem nenhuma, aquecimento falava... global porque vai, eles também Hoje... falam que vai ter gelo meu lá em em, em onde que eu moro na Suíça é, agora, em novembro, nunca tem neve. Assim, é muito uhum. raro ter neve, meu. Eu, quando, eu, eu fui embora no dia 14 de novembro de outubro. E tipo, 4 horas e meia da manhã, eu olhei pra fora porque eu pegava o ônibus às 6h30, né? Eu colhei às quatro e meia, cara, uma neve, uma nevasca, uma nevasca, e eu tava com uma. Eu tive que pegar uma pá e ficar tirando aquela neve, assim, Caraca. senão não passava a minha mala. Caraca. E tava até quase assim no, na, acima do joelho já. Nossa! <laughs> Isso aí. Em na outubro, época que não era pra estar. Não, não, é? Não é mês de outubro, cara. Então, então aí, Eu garanti uma coisa, Eu até falava, eu, eu até pensei. Esse ano vai ter três Eu neve, falei, assim. eu, eu até pensei, falei assim, pode até. Pode até não ser o aquecimento global, mas que alguma coisa tá acontecendo diferente no mundo, tá, porque tá virando de ponta-cabeça. É uma coisa diferente, mas vou te falar uma coisa: que lugar que você mora lá na Suíça? É Leukerbad, nos Alpes Suíços. Alpes Suíços. Alpes Suíços. Conhece ele Vou te falar uma coisa: onde você mora? Intimidade. Aonde você mora na Suíça? Não, porque você tá o nome do lugar. O mais próximo que eu fiz do país é o Toblerone. É, então, o Toblerone tá na frente da minha casa. Tá na frente. Você tem que ver. Chá, é, o Toblerone tá lá em Zermatt Eu tô no outro lado do vale. Então eu tenho vales, né? Aí tem os Alpes de um lado os Alpes do outro. Eu tô nesse lado e o Toblerone tá no outro. É Zermate. É, vale posso, eu vou te garantir uma coisa. É muito melhor. Eu acho que você passa essa mudança climática nos Alpes Suíços. <laughs> do que no Brasil? <laughs> do Brasil? O braço Vou te falar uma coisa no Brasil. Me desculpa! Mas a gente sou é horrível, é triste, a gente fica tão deprimido, sabe? Lá tem as neve. Ah, faz bonequinho. Não sei, porra. Aqui, aqui o que a gente faz? Se a gente pensar em tirar a camisa, o que a gente tirou já roubaram a nossa camisa. Ô, parceiro, é mas, difícil demais. Claro. Nós saímos é, é lá de casa pra vir aqui pro estúdio ficar aqui só por causa do, do cara, ar condicionado. Que computador na rua, me devolveram. Olha isso. aqui... Ah, me devolveram. Na rua? Me devolveram. Não, aqui Ai, aqui a gente não precisa esquecer. Eles tiram da gente. <laughs> tá Eu tava nessa casa, o cara vem te conectando. Ah, <laughs> Não dá, não, porque assim, a hora que você, você não tava aqui ainda, ela tava falando até de uma amiga dela que tem, que você falou que é para Miami, né? Ela, ah, é e ela, é. aí ela falou que você ia ficar na minha casa, lá em Boca Raton. Eu falei, cara, eu queria um amigo assim, né? Porque, pô, imagina, pô, vou mim, ficar na minha casa em Boca Raton, acho que o Axel Rose mora lá, porra, em Boca Raton, tá ligado? Aí, é, eu ouvi dizer. Não, então, aí, pô, agora falando em relação aos óculos você pode ter certeza. Tava mais tranquilo lá nos Alpes Suíços <laughs> do que é, aqui. Eu não sei, né? Ah, tava. Tem bomba. tava Tava assim. Você sabe, você sabe que a gente a bomba atômica né vocês diz que é uma bomba atômica chega lá na gente quando quando teve aquele acidente de Chernobyl veio Chernobyl? né Sério? Veio. você Ai, sabe que a gente te... recebe todo, vez a, vez a gente recebe sem, todos <laughs> os todo habitantes dia? da Suíça a gente recebe <laughs> tabletes assim de, de iodo é, porque se houver qualquer acidente o governo fala para gente quantas pílulas a gente tem que tomar para uhum. poder saturar rapidamente a para para a, a é, pra, pra gente não ah, ter problema de tireoide Também. mas aí Acontece uma uhum. vez na vida tá trabalho. Aqui o problema é que não gás. isso aqui é todo dia. É, todo dia, né? É, domingo tem um pouquinho de folga. Mas e, e bobeu, tem um pessoal conta. que parece que é mutação genética também, né? Também. Também tem, né? Também. Duvido, <laughs> ó, vou te falar, tem gente aqui no, aqui no Brasil, E aqui no Brasil principalmente, que Sim. se aparece na Suíça o pessoal fala: gente, vamos estudar. <laughs> Porque é, é sério. É vida. Pela vida. Tem gente muito feia, porra. É mal, não cara. que a gente já breve não, não pista, é nada. mas poxa eu vou achar isso mas se você olha vou fazer Você olha aquela pessoa e fala assim realmente existe vida fora da Terra e essa vida é. deu errado esse pessoa deu errado jogar aqui e é, assim, não, vai além, vai lá pro Brasil é. É, é. mas assim meu vamos voltar no assunto em relação a, a essa essa parte de de, de hipnose vidas. é da hipnose vamos falar da hipnose é falar de vidas passadas mas depois eu jogo eu tive uma experiência com vidas passadas mas, então em relação a, a, a hipnose e, por exemplo eu falei isso um dois três problemas atrás não sei que eu tenho muita dificuldade muita dificuldade de ser hipnotizado para não falar que que eu nunca fui porque Peraí que eu nunca fui mesmo. Eu ainda falei, o pessoal já veio aqui hipnotizar e não deu certo. Não, mas aquilo ali. Ah, é... não, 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 aí não, não, não. É... Mas é hipno... Você tá confundindo. É, é você tá é, é confundindo. Tem Trouxe. hipnose de circo, hipnose de show e tem a hipnose que eu faço, que é outra coisa. A hipnose que eu faço, eu coloco você na área do sonho desperto. Sabe quando você sonha, Sim. que você vê um monte de coisa, vê o coelhinho branco, não sei o quê, você acorda lá, vê O que quer é dizer coelhinho branco? Tenho certeza que aquilo é um símbolo, uhum. né? Uhum. Quem é que tá querendo falar com você através do coelhinho branco? Eu tô ser superior tá querendo te mandar uma mensagem não é mesmo hum. então é nessa área que eu faço todo o processo de indução para que você entre nessa área e converse através dessa parte do simbolismo e é onde que estão as memórias as vidas passadas onde que estão é todo é, todas as dimensões ali dentro e é, isso é muito comum quando depois que termina a, a, a gente faz a segunda parte nessa segunda parte a pessoa ainda está tá mais embaixo está mais é profundo e ela acorda, ela volta da hipnose, tipo, faz assim com a cabeça, esqueceu metade, faz assim com a cabeça, esqueceu a outra. E aí a gente grava, ah. a gente gravou uhum. toda a sessão. Uhum. E a, a coisa mais importante é a pessoa ouvir a sessão depois. Porque é aí é que vai ter essa comunicação do seu ser superior com o teu consciente ordinário. Porque, Porque o consciente ele ordinário, consciente ele tá, tá meio bem. que apagado, ele tá meio de lado. Mas a pessoa... Às vezes elas voltam e falam assim... Ai, mas eu lembro de tudo. Você lembra daquilo que você lembra. É. Você não lembra daquilo que você é. tava dormindo. Verdade. né verdade. Aí hoje, hoje mesmo... A, a, eu, eu tava conversando hoje com a Marcinha, né? Porque a Márcia, que tá aqui, é minha amiga, ela, ela faz hipnose também. Ontem a gente tava no carro, conversando, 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 e aí... É, eu estava bem cansada, tudo, e aí ela me disse hoje assim, Thalmeira, você lembra do que aconteceu ontem? Eu disse, o que, que aconteceu? Aí ah, você, eu, eu vi que você estava quase lá, tudo, e eu falei, dei um negócio, falei assim, ó, você vai dormir 15 minutos, só 15 minutos, e quando você acordar, você vai estar super bem. E aí você dormiu 15 minutos. Eu dormi, eu não lembro de ter dormido, mas eu não lembro mesmo de ter dormido. Às não, você dormiu 15 minutos, é. aí você acordou falou, continuando falando, continuando a falar como se tivesse... É uma, tivesse conversa, dado, é uma técnica que literalmente e a, a pessoa coisa. dorme e nem sente. É, mas assim, é porque você pega a pessoa no pulo, entende? Você uhum. vai levando a pessoa, e aí a pessoa, ela, ela vai entrando nesse nível onde que o ser superior... Aí eu chamo o ser superior e começo a conversar com ele. Né? É. E às vezes, eu já tive casos, gente, começou a falar em outros idiomas, Caraca, né? Porque sério? você entra em contato com o Espírito Santo ou oh, oh, tenho... entrou em contato sentiu assim imergido na energia divina na energia de Deus né? teve, teve uma que eu achei muito engraçado porque ela chegou e falou assim ai Meire, eu é, eu estou te vendo sentada no pai, na, no colo do pai você está me vendo sentada no colo do pai nossa e a gente está tão feliz de te ver sentada no colo do pai sabe por quê e ele não deixa muita gente sentar no colo dele. Disse, ah, não. Disse, não, mas ele te deixou sentar no colo dele. Sabe por quê? Porque às vezes ele pede às vezes, uma missão quase impossível para as pessoas e você aceitou a missão quase impossível. Aí ele está tão contente que ele te colocou no, no, nos braços dele, né? Então assim. A a gente tem essa, essa missão. Eu sei que a minha missão que me foi dada é acabar com as feridas emocionais do mundo. E isso é uma coisa que todo mundo se pergunta em determinado momento da vida, alguns mais cedo, outros mais tarde. É, Mas se fazendo aqui. Por que estou é. aqui? esses dias aí. Eu tô aqui pra quê? Qual que foi? Não consegui chegar à conclusão. É. Então, é, é aí que tá. A e conclusão. E já, já entendi que eu vou morrer sem entender. Não, não. A crença limitou. Eu acho que o trabalho que é feito. Um dos pontos é esse trabalho que a gente faz aqui. Eu acho que. Mano, mexe com muita gente velho aquilo aquilo que que, que, que te dá alegria no coração é isso que você que vocês têm missão. Às vezes a gente só vai entender a missão depois que terminou tá e a, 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 a principal missão é amar e vincular o amor então olha o tanto de, de informação e assim hoje em dia o amor ele vincula através da informação através da abertura de consciência das pessoas e esse é esse o trabalho que vocês estão fazendo aqui Pô, nosso forte, ah, nosso algo. forte está muito bem no que não é Spotify a gente está lá no Spotify mas não é nosso forte. A gente tá lá por dar. Pô, imagina que, meu. Praticamente 20 mil pessoas. A gente tá no top 5, top 10 dessas top pessoas 10, em relação ao podcast, mil, cara. mano. Caraca. 20 mil pessoas. Ouvindo nossa vozinha. É, e não é nosso forte. Não é um lugar que a gente vai postando lá. O pessoal se vê que a gente nem trata. A abertura vai durar 25 minutos? 25 minutos de abertura, minutos. Lá, irmão Você Tem a que a pular. Gente é, corta. É, é, óbvio, entendeu? É, ah, porque se for parar pra cortar, ainda aí ferrou. É, é então assim, mano. É muita gente que a gente acaba, às vezes. E assim, se a pessoa tá. Se tá no top algo da pessoa, é a pessoa ouvir recorrente. Recorrente. De forma recorrente. Então a gente faz uma diferença de alguma é, não, forma. Eu falei assim que eu vou morrer sem saber minha missão, mas pensando bem. Acho que eu falei besteira, porque a partir do momento que também a, a, acessamos um certo nível aqui no programa... Eu comecei a ter uma consciência mais do que realmente a vida é, de você olhar pro próximo mesmo, tá ligado? Porque às vezes claro. eu era eu e eu, não olhava pro próximo, não estendia estendi a mão pro próximo. Uhum. Às vezes só para quem era um amigo mesmo e não às vezes é uma pessoa que está do teu lado que nem te conhece não, e a vida é relacionamento entende uhum. então aqui vocês estão relacionando com um coletivo Sim. E, eu acho que vocês sentem isso assim é como uma força uma, uma responsabilidade muito grande que, que, que vem em cima da gente Sim. sabe você sabe que uma palavra que vocês falam vai repercutir Sim. é verdade né então é não tem noção é às vezes não tem noção vocês é, dessa... não têm noção do no que vocês mexem nas pessoas tá e assim quando as pessoas começam a falar assim porra meu o cara, de repente, ele ia se matar, ele, ele ouviu o podcast isso. e isso, ele salvou a vida dele. Já aconteceu isso, já. né? aconteceu? Já. E o pessoal vem e fala mesmo, né? É, eu... é, se você puder salvar uma alma, você já fez tudo. Já cumpriu, você... né? Você já já, já. já cumpriu isso. A gente já salvou um e você nem sabe. É. é. Pode ter é certeza. Quantos? Milhões. É. Milhões. Pode ter certeza. É. E a é. gente tá aqui pra resgatar o mundo. E outra, às vezes a gente, esse modo descontraído, às vezes que brinca, tal, tal, claro. tal. É justamente que às vezes a pessoa tá tão pesada, né? E ela tá assim, ela tá ouvindo o um assunto que para ela é interessante e que para ela pode estar tá sendo o meu super absorvido, sabe? Hum. Mas, poxa, uma brincadeira ali no meio faz é a um pessoa sorriso, sentir, né? é, cara. É. Claro. É. Por isso que quando eu já vi um povo já reclamar, é. eu já fico já como? Eu já fico hum. relaxado, aí, mas aí... eu fico meio estressado, uh -huh. então. <laughs> Mas eu tento, <laughs> me é. eu tento me controlar. Ultimamente tento me controlar. Ô, ô, Meire, falando sobre você falou um pouco agora sobre essa sobre a hipnose, né? Uhum. E a hipnose, eu tenho, como eu disse para você, eu tenho essa, essa dificuldade que é muito grande. Quando você pega pessoas com essas dificuldades, ou vamos pegar aqui, vai, que eu até falei muito tempo que eu era, mas hoje em dia eu nem sei se eu sou, porque eu acho que eu não sou, eu não sou não, TDAH. É é, TDAH, porque, mano. Ela é, se auto diagnosticou com TDAH? Não eu, tá eu, eu tinha TDAH também quando era criança. Então, vamos Jovem lá. Que um que você tem... Mas você passou por um especialista. Hã? Você passou por alguém, papai? Não, não. não? Eu, eu aprendi a meditar. Então, o TDAH em si, vamos supor, você pega uma pessoa TDAH, é uma pessoa com pensamento acelerado. Como é que você consegue colocar essa pessoa em estado de hipnose? Olha, através da tecnologia da voz, né, você vai, você, você se conecta com a, com a, com, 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 a com a frequência da pessoa e você vai baixando aos poucos a frequência da pessoa. Isso também é possível. É, existe sim, é, eu diria 60% vai super bem, vai lá, ver tudo, viaja, vai lá no universo e tudo. Né? Tem uns 35 que é meia boca, assim, mas é porque eles ainda estão no processo. Uhum. E, e, mas, e eles vão receber aquilo que eles precisam receber. De repente não faz aquela viagem, né? Que vão encontrar o universo divino e tudo, mas é, faz todo sentido dentro da vida deles também. E às vezes é, você imagina a oportunidade de você falar com Deus, uma frase, às vezes uma palavra já vai modificar a tua vida inteira. Você está ali duas, lindo. três horas conversando com o cara, meu. É, é muito transformador. Ô, Miri, você acha que a ayahuasca é um caminho? Ah, e aí eu vou falar isso daqui a pouquinho da ayahuasca. Né? Porque eu, eu fiz a ayahuasca também. Tá, ah, Sim, tá? legal. Mas é. assim, a, aí a, o terceiro, tem um pessoalzinho ali que, a, que, que não é que, que tipo, não funciona mesmo, que já sofri bastante, mas eh, em 100% dos casos, quando você faz a segunda vez, vem completamente. Aí a gente compreende que o primeiro, a primeira vez era preparação. Uhum. Né? Então sempre existe Às vezes não, não vai na consciência Mas vai no corpo Uma mudança assim A pessoa sente um monte de arrepio Sente um monte de coisa no corpo Tudo porque está sendo trabalhado todo o corpo né? uhum. Então o que tem é inteligência Vindo para a consciência Sim. É uma inteligência muito profunda né? Agora você queria falar da Ayahuasca É, é, é um facilitador né? É um facilitador também Em outros níveis né? Eu acho que eles trabalham em conjunto e, e tanto na, na hipnose quântica regressiva quanto na Ayahuasca, eu tive contato com os mestres ascensionados. Então, eu compreendi. Chegou uma hora que eles falaram assim, você vai ter que escrever um outro livro. Assim, Qual que é o tema? Ayahuasca, mestres ascensionados e extraterrestres. Cara, vocês estão loucos? Mas nunca vou escrever uma coisa dessas. Vocês estão loucos, né? Olha, tem uma bomba. Uhum. Mas o que quer dizer? Tanto a hipnose quanto a ayahuasca são, são, são medicamentos ou tecnologias, né, técnicas utilizadas por, pelos mestres ascensionados e pelos extraterrestres. É, a ayahuasca me colocou tá? em loucura. A ayahuasca ela foi trazida realmente. Ela me é. colocou. Não foi o que não foi na hipnose, né, amigo? É aí que tá. A gente tem a gente não, não tem que chegar e fazer assim por querer fazer, só por curiosidade, sabe? Porque isso, tá né? na chamado, moda. Chamado. É um chamado. Nós sempre é um chamado. Nós Quem organiza todos os processos. Por isso que o primeiro ponto na vida de todo mundo é, tomar, é entrar em contato com a sua intuição. Entrar em contato com o seu guia interior, porque é ele que vai te orientar o que, que você tem que fazer. Um dia eu estava andando na rua e eu falei assim, meu, que mais, né? Eu já fiz tanta coisa, já fui em tantas vidas passadas, passei em tantas religiões, etc e tal. Que mais, que mais, senhor? E aí, aí meu guia falou, Ayahuasca, Meire. cara, você tá louco? Eu era super contra, né? Você tá louco? Ayahuasca, eu não vou fazer isso nunca. Ayahuasca, Meire. eu meu eu senti um medo assim eu tremei inteira eu falava assim eu também, também. só se for nas minhas condições aí eu escrevi um monte de, eu falei um monte de coisa assim primeiro eu quero falar com um profissional que vai me garantir que Sim. eu não vou ficar louca porque eu já estava tá me vendo louca então né? eu vou voltar, <laughs> que eu, vou voltar da, que na... eu vou voltar do negócio vou... que esse negócio clipe. é sério né porque para mim aquilo era loucura Segundo, eu quero que a minha família fique sabendo, porque eu não quero ficar fazendo isso escondido, né, da família, tipo drogando sozinho. Ai, que horror! <laughs> Aí eu falei assim, eu também, eu não quero ficar fazendo com sem ninguém em volta de mim, vomitando, cagando, ah, não tá claro. comigo, uhum. né? Eu quero algo privado, algo reservado. só para mim, reservado para mim. E outra, eu não vou buscar, vocês se virem para colocar na minha frente. Eu não vou buscar esse negócio. Sim. A partir que desse culto. dia, eu tive mais de 50 pessoas que sentaram do meu lado em um ano e me falaram de ayahuasca espontaneamente. Mais de 50. Boa. Onde eu ia, eu o nunca. Era ayahuasca. Nunca, ninguém tinha falado de ayahuasca. Eu nunca tinha falado de ayahuasca com ninguém. A partir desse dia, no dia seguinte, eu já fui lá para o casamento, Era era festa de 70 anos da minha cunhada. Lá em, em, em Nice. Aí, não, foi em Provence, aí na, na Provence, aí a gente foi lá para para Salão de Provence lá e e era a festa dela, e aí o meu ex-marido, ele é francês, né? Ele encontrou ali uns, uns amigos de infância que eram psicólogos, mas que já estavam aposentados, super famosos, tudo. Ele estava lá me, falando com eles, tudo. De repente eu ouço a palavra ayahuasca. O que que tá acontecendo, né? que ayahuasca aí? Aí ela, porque a gente foi, nossa filha tá morando lá no Peru, e a gente foi, já fez ayahuasca, não sei o que, tudo. Aí contando a experiência, eu falei, e aí a gente fica louca, ou não? Eu disse, não é maravilhoso acontece isso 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 aí no final falaram assim aí eu falei meu se vocês forem fazer eu faço também aí meu marido já uhum. me olhou assim não, cara eu não você eu disse, não vai ah, eu não vou não fazer, vai. fazer não, mesmo não eu vou vou <laughs> já está já tá lançado e aí foi acontecendo acontecendo o que aconteceu também foi que a, é, eu fui fazer uma uma hipnose né uma amiga minha foi me hipnotizar e uma das perguntas que a gente queria fazer é onde eu ia fazer a ayahuasca, porque me ofereceram em tudo quanto é lugar. No Brasil, lá na Bahia, me ofereceram no Peru, quando eu viajei o Peru, me ofereceram na Suíça, onde eu ia me ofereciam. e eu não sentia que tinha que fazer nesses uhum. lugares. E aí na ela foi fazer hipnose com a hipnose, aí a gente tem a primeira parte, né, que você vai, corre. E aí a primeira coisa que apareceu, eu vi o... duas é, duas montanhas se abrir. O Lago Titicaca, eu sabia que era o Lago Titicaca, e eu entrando dentro do Lago Titicaca, e ali no final tinha um xamã que me deu uma cumbuquinha assim com a ayahuasca. E eu tomei a ayahuasca e saí daquele corpo, eu subi. Aí eu vi o Mestre San Germán na minha frente com dois extraterrestres, um insectóide, outro de cabeça comprida, e eu sabia que eram as minhas origens. Disse, Como é que eu posso ter duas origens diferentes? Aí, aí o Mestre San Germán fez assim na mão, eu fiz assim, saí. E fui viajar pelo universo, tive uma baita ah, de uma experiência, cheguei no útero do universo, papá. Descobri porque eu tinha duas origens, que a gente tem 360 origens, né? E eu estava na segunda, eu estou na terceira origem. É umas coisas de louco. E aí, no final, quando a gente entra em contato com o ser superior, eu fui perguntar, né? Pô, então por quê? É... Ah, então, é... onde é que eu tenho que fazer a ayahuasca? Ah, não, aí minha amiga falou assim: Ah, a Mary já fez a vasca dela, agora não precisa mais, né? Porque é. já, tinha, já tinha tomado. Eles assim, não, tem que... Aí eu falando, né, através assim, é, do meu eu superior, eu falando assim, não, ela tem que fazer no corpo físico. Ai, ah, mas por quê? Não, porque é, é o corpo físico que tem que fazer a iniciação, não é o espírito. Uhum. E tem que ser feito na matéria. Então ela vai fazer, é, tem que fazer no corpo tem físico. Que fazer mesmo. Ela disse assim, mas aonde? É, porque já falaram em tantos lugares, aí eu falei assim, no local de origem dela. Ah, então é no Brasil, por causa da grilha eletromagnética no momento do nascimento. Ah, então é no Brasil, beleza, né? Vamos. Uhum. Bora. E, e quando que ela vai fazer? Ela vai fazer dentro de sete meses, vai se preparada para isso. Assim. Caraca, eu, preciso. Precisa. Ah, tá. Aí eu vim aqui para o Brasil três meses depois, eu tentei fazer a com meu irmão, a gente não conseguiu achar, achar nenhum lugar, aí eu desencanei total. Na Aí, tô, brin tô brincando, é? frente na geladeira, eu falei, tô brincando. Jaula, tô brincando. <laughs> <Brincadeira, risos> <brincadeira, risos> <brincadeira, risos> não. Aí, ah, vai que fazer uma cerimônia, tem que preparar, né? Sim, tem Aí bem. eu só sei que depois é, eu desencanei total é. e eu viajei para o Brasil uma vez para passar três semanas aqui. Então tinha três finais de semana. e no segundo final de semana eu já tinha desencanado total, né? Aí no segundo final de semana era um domingo e eu tinha convidado, eu tinha feito café da manhã para 12 pessoas, que eram os meus ex-alunos, né? E estava aquele café da manhã lindo, maravilhoso, estava eu, a minha amiga, que dá curso comigo, uhum. uma outra amiga e o meu irmão, os quatro ali em casa, e nove simplesmente anularam no dia. Então, eu tava com aquela Nossa. mesa enorme <laughs> para 12 pessoas, só, tinha só quatro pessoas ali, depressiva, né? E aí, de repente, começou o papo de ayahuasca. Aí, uma, essa minha amiga, ela falou assim, ah, mas meu irmão é maior, é o maior ayahuasqueiro do Brasil, Caraca. ele dá a sessão há 40 anos. Pô, meu, liga para ele, vamos saber onde que dá para fazer. E era tipo 11 horas da, da manhã, meio-dia, né? O cara ficou lá duas horas tentando ligar para tudo quanto é lugar, e nada, e nada, e nada. E ninguém queria aceitar quatro, três novatos, né? Uhum. E aí, quando deu duas horas da tarde, ele falou, olha, meu, não vai dar. A única pessoa também que aceitaria pegar três novatas assim de cara sou eu, porque eu tenho experiência, Sim. né? Mas ninguém mais aceita. E aí eu perguntei para ele, e aí, onde você mora? Aí ele falou, Maringá, no Paraná, que Nossa. é a minha cidade natal. Eu nasci em Maringá, cara. cara. E eu nunca mais voltei para Maringá. Pra Maringá. Desde quando você saiu? Eu, eu saí com dois, dois anos. Eu voltei uma vez para um congresso de estudante de medicina, mas assim, tipo, fiquei três dias lá na faculdade, nem saí uhum. na cidade. Nunca mais. Aí, eu, cara... É você. É você. Isso às é duas horas da tarde. Às quatro e meia, estávamos quatro no avião. Caramba! Os quatro no avião, cara. Isso deu certo. Aí a gente chegou lá, às sete horas começamos a, a sessão. E foi muito louca aí apareceu o extraterrestre, apareceu o filinos, apareceu a quanin e fez a ativação dos meus, dos meus chakras, eu me vi nascendo da, da Amazo... é, do solo da Amazônia, assim, sabe? De, de lama, assim, uhum. eu me vi nascendo eu me vi me exprimindo, assim no tamanho de um óvulo, sabe? Nossa, foi mas, uma loucura. Mas nesse ritual você só tomou, você tomou eu tomei e... Duas te... vezes. E teve, tipo assim, teve algumas técnicas alguma coisa pra você acessar isso? Não. você só tomou, você deitou só lá toma, e você acessou você tudo? só você deita e começa a acessar. É, e assim como foi uma coisa, assim, muito privada né? Uhum. Era, na verdade era o nosso quatro, ele chamou o povo, porque ele tem uma lista ali de 200 pessoas, era do União do Vegetal. Uhum. E aí ele chamou, aí apareceram sete ali de improviso, mas que ficaram mais pra cuidar da gente. Né? Uhum. Então foi Pode maravilhoso, foi ótimo. Foi legal. E aí a, a, a gente foi. Você só toma, fica lá quietinho, de aí depois de uma meia hora você começa a ter isso, só que eu tomei duas vezes, né? E aí. Né? Foi embora. Fui embora. É. Eu quero entrar no assunto do, da parte aqui do, do Vidas Passadas, de Karma e tal. É, mas antes eu vou chamar mais um colaborador nosso, Chama. Bruno. Vamos chamar aqui. Chama, iFood, iFood. Vamos de Matildes Matildes é iFood é mais? É, eu... hum? iFood não patrocina mais a gente? iFood é, parou. <laughs> É, agora só. Ai, <laughs> ai foda, ai foda, ai foda, <laughs> Bora, Matildes, vem. Ritual coletivo de Lilith, mulheres. Chegou a hora de se libertarem e se empoderarem. Venham participar do nosso ritual coletivo de Lilith. Esse ritual poderoso é exclusivo para mulheres que buscam crescimento, empoderamento, atração, destaque, poder, ascensão, cura de feridas, traumas e relações abusivas. Se você quer melhorar a sua sexualidade, sua autoestima e seu amor próprio, esse ritual é para você. Lilith é a deusa da liberdade e da sexualidade. E através desse ritual, você poderá se conectar com sua energia para encontrar a força e a coragem que precisa para se libertar e crescer. Será uma noite mágica e libertadora. Valor, 165 reais. Pagamento pelo site, sacerdotesamatildes.com.br Não perca a oportunidade de se empoderar e se libertar com a ajuda de Lilith. Participe e junte-se a nós nessa jornada de crescimento e transformação. Ágios, Lilith descubra o poder do oráculo da sacerdotisa Matildes e permita que ele seja a bússola do seu caminho comece a mudança em sua vida hoje mesmo o jogo com o oráculo da sacerdotisa oferece uma oportunidade única de buscar respostas diretas e reveladoras o oráculo responde sobre todas as áreas da sua vida como qual egrégora você pertence seus guias espirituais sua vida amorosa financeira, e o que mais desejar saber? Conheça as opções disponíveis e adquira seu jogo pelo site sacerdotisamatildes.com.br barra consultas. Após efetuar o pagamento, envie o comprovante para nosso WhatsApp. 11 94798 27 23 onde escolherá uma data disponível para seu jogo. Não perca mais tempo. Descubra as respostas que você tanto buscou e ilumine seu caminho. É isso aí. Você viu sobre a sacerdotisa Matildes e lá tem também iniciações, pactos, ritos coletivos, oráculo, tudo que você precisar procurando aí para a sua vida. E espiritual também tem lá no templo da Sacerdotisa Matildes, que é da mesma egrégora aí, da Mestra Vinache. Então, entre em contato no site sacerdotisamatildes.com.br, sacerdotisamatildes.com.br, ou então através do WhatsApp 11947982723, 11947982723. Vale a pena falar que todos os nossos colaboradores estão aqui na descrição, tá bom? É... Meire... Falando um pouco sobre essa parte de quem a gente entrar em vidas passadas que bate um pouco no Espiritismo também, né? É... Você acha justa? É justo o carregar esse carregar karmas do jeito que a gente carrega? Vamos falar de justiça e não do que acontece nesse momento. Justo, sua opinião, Meire por 100% justo é 100% justo, porque é toda a produção daquilo que você que você produziu na né, ignorância, né? Mas assim, não vamos levar nisso assim, ai, que peso, não sei o quê. O que o que o karma não é um castigo. O karma é aquele pacotinho de coisas que você tem, você trouxe para transmutar e através da transmutação disso você chega na iluminação, cara. O que o que nós somos? Nós somos seres é... Nós somos pro, é, protótipos de deuses, tá? Sim. Imagina assim que dentro de algumas milhares de reencarnações você vai criar planetas. Como é que você vai criar planetas dentro da tua consciência tão limitada, né? Onde que você faz tudo pelo, é, pelo, eu amo esse, eu odeio aquele, eu quero isso, eu quero aquilo, né? Tudo pelo, pelo ego. Então a gente está aqui para, para é uma escola de deuses realmente. A gente está aqui para testar todas as vertentes. Então por exemplo, uma coisa assim, eu vi uma vida passada onde que eu era um, onde que eu fui torturada né? Morri torturada tudo. E depois na outra vida eu era um torturador na Turquia. E eu ficava super orgulhosa porque eu conservava o pessoal vivo o mais tempo possível. O que que eu estava fazendo? Eu estava testando os dois lados nos seus extremos, uhum. para conhecer de dentro todas as motivações e todas as coisas que que a pessoa ela pode sentir. Então você você prova toda a tua criação de um lado e do outro, para você poder compreender quando você vai, vai criar, você vai você vai criar na é, no equilíbrio. Uhum. Esses dias atrás, eu nem contei para vocês, eu acho, eu recebi, um, falando sobre vida passada, né? Falando que eu tinha sido um escravo, uhum. uma vida passada, e tipo, eu tinha as, mã as mãos, os pés muito machucados, e que, meu, tipo, eu não suportava mais andar descalço, ele tanto que machucava o pé e outra. Aí tem um ponto interessante, nessa vida aqui de cá, eu não ando descalço. Cara, não ando descalço, mano. Sempre tô com o meu... E a falou isso sem saber. Sem saber, lógico. Claro. E falou que tipo, tinha um cara lá que tipo, tinha um trabalho mais, mais de boa que o meu. E eu passei ele a faca no pescoço dele. Pra poder ficar no lugar do cara, ó. Puxou o tapete. É, meti a faca. Bom, eu não... Eu, não, ó, eu, tô, eu tô livre dessa porra aí, mano. Eu não venho querer me, me uhum. cobrar agora que eu nem tava sabendo. Eu já pedi Bom, agora eu... tá sabendo, agora tá sabendo. O máximo que me falaram que o eu... eu... da passada mesmo que... era um defensor terminou aí a parada. A parada foi o seguinte, olha só que situação chata minha, né? Porque ele falou que assim, pô, como é que eu vou sanar esse problema? É verdade. Que eu vou ter um filho homem que vai ser tipo era esse cara que eu que você aqui. passou ele vai falando no pescoço. Tipo, falo. seu filho vai morrer assim? Não. Não, não mas ele morre. vai ter, conviver essa com o cara que você matou. É, essa oportunidade de ah, tá. poder ter três filhos já, pô, três filhos não dá não mais. Não dá mais não, gente. Mas não é nenhum homem, né? Então, mas é que tá, tá bom, né? Já não deu homem, tá bom. Não, mas você vai ver, você vai não, ver Mas Não, mas não, não dá não, não. Miri. <laughs> aí acho que a gente vai <laughs> ter que deixar para pai, mas será que funcionaria desse jeito a solução do problema, Miri? Não, a solução é assim. Você tomando consciência disso, às vezes você não precisa nem é, manifestar isso na, no, na Terra. Você, mas se você permitir que todas essas coisas, essas coisas que você viveu, que ficou presa ali, elas vivam dentro de você e você chega no processo de transmutação total, não precisa mais é, passar por essa situação. Uhum. né? Então, é, é tudo questão de escolha. Ah, para isso que vem também esses conhecimentos do que é o perdão, do que é o roupo no pono, todas essas coisas, sabe que o pessoal está falando hoje e que também é novo, né? É um novo conhecimento que está vindo para a Terra. Na verdade, tudo já foi perdoado desde o início dos tempos. Uhum. É o nosso ego que não compreende isso, tá? É, todas as coisas assim, é, se a gente for ver tudo está acontecendo em paralelo, O presente, passado e futuro está tudo acontecendo conectado. paralelo, tudo conectado. E no final, na soma de todas essas coisas que estão tá acontecendo ao mesmo tempo, está tudo certo. Só que você está vivendo aqui, está vivendo ali, um pedacinho aqui, um pedacinho ali, e aí você acha que com isso você já tem que saber tudo. Não é? Esquece. Deixa e vai vivendo aquilo que te é proposto agora de desafio, você enfrenta. E mesmo. resolve o que está na, na frente. É. Né? Vamos lá. Pessoa bateu as botas, morreu. Uhum. terno de madeira é, na, aí pelo que você tem de conhecimento a partir da hora que ela morre o que, que acontece com ela é, isso tem no livro dos matos tibetanos eles é, explicam bastante no livro no espiritismo também eles explicam bastante é um processo né, natural da assim, da pessoa o que acontece é que as formas pensamentos elas é, é, todos os nossos coisas que a gente projeta, que a gente fica pensando, elas criam essas formas-pensamentos e elas é, passam a se tornar meio que fortes lá pelo seu terceiro dia. Então, a pessoa, ela acha que ela está vivendo é, certas coisas e no livro tibetano, ele vai acompanhando a pessoa, né? A, quando, quando a pessoa morre, fica lá o, o lama, o sacerdote, é, é, citando o livro dos mortos tibetanos. Aí ele vai falando, olha, você... Tenta falar com as pessoas, elas parecem que não te escuta, porque você está morto, né? ele vai explicando para aquele, aquele corpo que está ali, ou o espírito que está ali perto, ó, você está morto. Então, você tenta pegar as coisas você come, você cons não consegue comer, ou então agora chegou no terceiro dia, olha, você começa a aparecer um monte de monstros, um monte de cenas, não sei o quê. É só produção da tua mente. Só deixa vir, não se apegue a isso e deixa passar. Deixa passar. Né? E aí as imagens elas vão passando por isso é importante que a gente tenha uma cultura também do que acontece depois da morte uma vez que vocês agora sabem que tem esse processo quando acontecer vocês vão né pegar lidar e com a situação, saber de... lidar mais com essa situação mas a, a... Por isso que é importante uh, você poder transmutar todas essas coisas antes de vida. E o que, que acontece? Geral é, o pessoal que tem experiências da quase morte, você já deve ter recebido muita gente que fala sobre isso, Não né? Não muita, mas alguma gente. É assim, mas a experiência da quase morte então são pessoas assim que morreram, às vezes, até 30 minutos, uma hora, uhum. duas horas né? É o que a gente chama síndrome de Lázaro, que volta à vida depois de horas, né? E, e eu explico isso também lá no meu livro Fim do Karma. Mas é, então essas pessoas elas têm um relato, tem uma lista que o Raymond Moody, que estudou isso lá nos anos 70, ele fez uma lista né, de, de sintomas que as pessoas sentem nessa né, experiência de quase morte. E se você tiver quatro, cinco desses sintomas, você é já é considerado uma experiência de quase morte. Então muitos deles relatam um desapego com o corpo, né, um desapego total assim, tipo. Num, não liga, desapego também é, em relação à família, eles querem seguir assim na, na luz. Ou então, uma revisão da vida de uma maneira instantânea, eles veem a vida de todos os ângulos, e, inclusive é do ângulo, de, do ponto de vista das pessoas com quem você interagiu. E aí, nesse momento, as pessoas, elas tomam uma consciência muito forte né, da, dos seus atos, do que eles criaram nas outras pessoas, e o que... O que é, Pode ajudar nisso é o profundo arrependimento Então, quando é dada a oportunidade dessas pessoas Que depois que viram tudo isso, voltar à vida Elas, muitas vezes, assim que 60% dos casos Elas mudam completamente a vida delas Vivem de outra maneira ela Elas é vivem de outra maneira tudo. Porque elas tiveram a oportunidade de ver é, Todas as consequências dos seus atos O então, então, é, então... engraçado é que é tudo inconsciente é, né? mas, é, mas isso que, que a gente consciente. fala, o julgamento O julgamento é feito por nós mesmos Sim. No momento que a gente entra no corpo de todo mundo, né? E você sente, percebe... Tudo que você falou, como que agiu nas como pessoas... Vai, é você quem mesmo você que vai julgar. da forma que você É malou. você mesmo que vai julgar. Não tem um, um jogador lá de fora. Né? Tem até uma, um comentário aqui sobre karma... Pra gente voltar um pouquinho no assunto. Que é o Gus falou assim, ó... É, povo fala que a África enfrenta um karma coletivo. Uhum. Ele falou... Eu mesmo me recuso a acreditar que uma criança nasce pobre e morre de fome para os, para pagar os carmas da vida passada há uma questão dessa de ó, de, de, de um Ambiente, né? ter um karma coletivo um país algum país tem claro e por que, que a Alemanha tá tão bem tá tranquilinha ó, falando para para pensar aqui rapidinho a não ser que lá na frente porque tá suave melhor que a gente a gente é, não. não saiu matando judeu nenhum e porra não merda né? é. Alemanha tá lá tranquila né a Áustria pelo que me consta ah, o negócio, também ó, o negócio é, é são milhões de anos são séculos são séculos ah, tá então, então a gente não frente. sabe mas aí é. aquela mas região fica, fica afetada Hã? aquela região fica afetada a região ela pode ficar afetada assim então né? posso posso dizer o às seguinte. vezes vem um tsunami às vezes uma coisa assim meio que para limpar também Auschwitz né? por exemplo que, uhum. que karma será que carrega ali por exemplo não carrega uma karma pesado obviamente e a forma não quando as pessoas eu nunca fui para Auschwitz mas eu já ouvi falar muitas pessoas que passam mal que estava. que é que tem muita que tem a memória dali aí como é que a gente faz nesse sentido assim o que o que o que a gente tem que fazer não é só só sentir se sentir atacado É incorporar isso dentro de você e permitir que seja feito transmutação através do através do teu corpo tudo aquilo que você pega ao invés de ficar só sofrendo transmuta chama chama a luz peça perdão faz o roupa no você mesmo né por isso o único problema é que as pessoas elas, elas acham que elas são separadas umas das outras uhum. mas o karma ele é coletivo e o karma ele é mundial e ele é da humanidade também. Né? É, é porque a gente separa por nações aqui é mas isso aí é totalmente uma coisa É uma coisa né? que está acontecendo a nível espiritual é que muitos nazistas estão nascendo como judeus em Israel né? E, então é uma, é uma maneira ah, também de, de poder reviver Sim. do ponto de vista do outro lado uhum. daquilo que eles criaram então a, a, tem o karma da, do país né uhum. é, realmente e tem o karma individual? É, individual assim digamos também que os escravos né, isso é uma coisa muito polêmica mas quem é, catava os escravos e, e traficava eram os próprios africanos na época sabe então assim são histórias muito complicadas você um, um, acha que ah, ah, não, só só, só para dizer, assim, uma informação que veio na né, hipnose, eu não posso dizer que seja real, mas eu estava justamente fazendo hipnose com uma descendente de africanos, né? E que e, e aí eu perguntei justamente isso, por que que uh, eles vieram escravos? por que todo esse carma, esse sofrimento, né? E aí ela da cabeça dela, né? Do outro ser superior dela, ela entrou assim em histórias de outros planetas, de outras eras. E ela falou assim, porque em outros planetas eles é, escravizavam as pessoas e tudo, e agora eles vieram aqui então para poder também sentir isso. E nós mesmos, é, é, aqui os, os, os brasileiros, né, que também tivemos isso a nível coletivo, a gente sente a, de uma maneira ou outra as consequências desses é, dessa escravidão, que é na violência que a gente encontra na, na nossa sociedade. Essa é uma consequência da escravidão. Então, a gente também está é, trabalhando essa, essa do questão karma, do karma. Né? E você está falando de um karma coletivo, que todo mundo acaba passando junto, né? O, em relação ao, ao okay, karma... Isso. Tá bom. Tá bom. Tá bom, é feliz. É, em relação ao, ao karma individual, é, a dúvida é, por que, que a gente não consegue... Tendo em vista que a gente tem, você já falou que você foi, como é que era? Chefe de expedição do umbral. Umbral. é Tendo em vista que a gente, após a nossa morte, a gente tem, tem todo um processo de evolução ou de trabalho espiritual. Por que, que a gente não consegue sanar ou trabalhar esse tipo de karma, esse tipo de problema no plano espiritual e sim aqui na Terra novamente? Porque você criou no corpo físico, você tem que transmutar pelo corpo físico a tua máquina de, de criação é, a tua máquina de transmutação é através da matéria por isso que é, é, hoje em dia que seja em, é, tanto no espiritismo como, como nas outras é, é, religiões uhum. né tem isso de incorporar tem. por que, que a gente incorpora então eu, eu ó, vamos lá Exu, Bomagia, magia uhum, Caboclo, exatamente. preto velho zépin enfim aí você tem também ó, pessoas que incorporam mentores e que incorporam é, obsessores pessoas que incorporam obsessores eu, na minha concepção, tenho ali uma, um, um cabelinho de, de, de dúvida de que talvez isso seja nosso próprio inconsciente ou o nosso, nosso eu superior ou inferior. Tudo é tudo. Encarnando. Tá, tudo é oh, tudo. Oh, oh, desculpa, incorporando. É. Não, não, tudo é tudo. Realmente, pode ser. Em alguns casos é o ser superior, né? E ah, eu achei muito engraçado, assim, que tem vários... É teve mestre Serapis Bey, que veio e fiquei conversando duas horas e meia com ele, e chegou uma hora, ele falou que ele era uma dessas entidades da, da do candomblé, mas uhum. que ele preferia, que muitas vezes ele, prefer, ele, ele gostava de, de pegar aquela forma justamente para poder entrar em contato com essas pessoas, mas que a, a, a origem mesmo era o mestre Serapis Bey. Tá? Mas, assim, é, uma vez. Porque eu incorporo também, né? E aí eu eu, incorpora... eu, eu, eu incorporo essas energias, uhum. essas almas, obsessões, quando, quando é necessário. E, e aí eu incorporando, eu sempre senti essa, essa que era importante eu fazer aquilo pra, pela pessoa. E eu senti as dores, né? eu grito, e eu faço o processo. Eu mesmo faço o processo de desobsessão, eu mesmo faço o processo de transmutação até liberar a pessoa. E liberam. E aí eu fiz isso já dezenas, dezenas de vezes e um dia eu me perguntei assim, mas por que que eu sinto que é tão importante emprestar o meu corpo para isso? No começo eu fazia com familiares, é desgaste, veio meu avô, né? veio, não sei o que, mas depois eu fazia para outras pessoas também. E eu perguntei por que que eu sentia que era importante eu emprestar o meu corpo para eles fazendo processos. Chorava, através de mim sentia dor, sentia raiva, não sei o que, até poder encontrar paz. E eu perguntei isso, eram 10 horas da noite, fui dormir e no dia seguinte. O primeiro paciente que chegou no meu consultório às 9 da manhã, ele entrou pela porta falando assim: "Meu, você sabe por que no Candomblé a gente não banda, a gente incorpora?" Eu disse assim: "Pô, meu, não sei. Perguntei isso ontem, você já vai me responder? Que legal, né?" Uhum. Ele disse assim: "Porque esse é o maior ato de amor que existe. Você economiza outro espírito de sete ou oito vidas, Caraca. que ele teria que, que ele teria que nascer." Porque imagina para poder super, superar um, por exemplo, o um assassinato, né? uhum. Esse impulso de assassinato Sim. que você tem pelo outro, você tem que incorporar, você tem que nascer, passar muita situação na vida para poder ativar essa energia, de, de, de esse impulso de assassinato, uhum. para chegar lá e se confrontar outra vez com aquele impulso e escolher não fazer, porque você compreendeu algo maior. Uhum. Só que as pessoas elas falham a gente Sim. falha. 90% das pessoas falham é, na, na sua na sua é, na sua missão inteira Sim. né Sim. a gente consegue fazer uma coisa ou outra mas assim a missão completa assim, 90% falha é então é então, então a pé, né? as pessoas elas elas às vezes têm que repetir 7, 8 vidas até poder outra vez é, se confrontar e cada vez ela vai aprendendo uma coisinha mais vai aprendendo uma coisinha mais né um passinho mais o problema é que vai errando também em outras coisas né é mas é. mas é, é mas Vai, vai, karma. vai acumulando. Ah, é. Mas hoje em dia é possível até escrever o livro, o fim do karma. Esse ciclo. livro, esse livro me foi pedido pelo Chico Xavier. Ele que chegou para mim e falou: você vai escrever sobre o fim do karma? Ah, e eu, eu falei para ele assim, cara, mas eu não tenho autoridade para isso. Mas em, em canalização? Não, e... não. Eu estava ali no, no centro espírita e eu vi ele chegando pelo corredor e vinha assim muita, umas ondas de amor, assim que tava vontade de chorar, sabe? Ah, hum. E eu tinha um monte de gente na minha frente porque eu ia dar um curso, então todo mundo querendo falar comigo. E muita informação vindo, assim, de contato, tipo, ele falando comigo, né? E aí eu vi uma portinha, entrei na portinha, assim, era uma cozinha. Eu, é até engraçado, porque eu falei, ah, eu vou no banheiro. Abri a porta, era uma cozinha, eu entrei mesmo, assim, de qualquer maneira, Você porque eu precisava mulher, conversar é, né? com ele. E aí eu cheguei ali, ele estava na minha frente, eu falei assim: Chico. Se a gente é tão próximo, por que, que eu nunca fui espírita antes? Era a primeira vez que eu estava indo num centro espírita. Hum. Ele falou: você ia trazer mais do mesmo, e você tem uma nova mensagem para trazer. Eu? eu? Que mensagem? Você vai falar sobre o fim do karma. Assim, o fim do karma? Mas não tem autoridade para isso. Eu, assim, começa a escrever. Começa a escrever. Óbvio. E aí saiu esse livro que eu esqueci de trazer aqui para você, desculpa. É, Mas é o fim do karma, e aí desse livro saiu o GPS espiritual. Mas de qualquer maneira. É possível, sim, hoje em dia, você terminar com todo o teu karma. E você eliminando todo o teu karma, a tua passagem pelo plano espiritual fica como? Você vai simplesmente já para a tua luz, para a tua essência. Você vai em outros níveis. Tá. E não é nem isso. Assim, o problema não é você, ai, não, não, não passar pelo umbral, não fazer isso, não fazer aquilo. Simplesmente a tua missão de alma muda. A tua missão de alma muda. Por isso, isso que é ascensão para a quinta dimensão que a gente está falando. Na quinta dimensão não é mais ter karma. Por isso que esse trabalho que eu estou que eu fazendo, que é esse curso Avatares da Cura, é tão importante. E esse curso, ele foi organizado por uma egrégora de 15 mestres ascensos. Hum. Foi o que eles falaram para a gente. E passaram para você replicar Eles aqui. passaram, assim, é, tudo sou, sou, sou eu que fui aprendendo ao longo da minha vida de terapeuta, dando hum. um monte de curso e chegou um dia eles falaram assim... Agora senta e, e coloca num, num papel todo o teu conhecimento. Aí eu escrevi 44 temas, escrevi para 20 pessoas e 15 se inscreveram no curso e na semana seguinte comecei a dar aula. Caraca. E aí eu fiz isso durante um ano, isso há dois anos atrás. E aconteceu um monte de coisa assim, e, e aí é, é tudo uma preparação, tá? Minha uhum. vida mudou totalmente, eu me separei, tudo. Vim aqui para o Brasil e agora eles falaram no começo desse ano. Eles falaram assim: agora você vai é, dar, é, pegar, não o curso inteiro, mas pegar todas as partes ligadas à autocura e você vai criar um curso. E eles me deram o nome de Avatares da Cura. E aí, esse é um curso prático de, de consciência de cura. E, e eles falaram assim: esse é o último ponto que era necessário para que a humanidade pudesse se libertar, porque agora depende de cada um tomar na sua, a sua vida nas suas mãos e fazer a sua parte de transmutar aquilo que lhe cabe. Uhum. Né? Então cada um tem, tem agora que parar, olhar para dentro, se analisar, analisar todo esse material que, ele, que a gente tem, porque é esse material de iluminação. Quando você falou lá atrás lá que a gente é, possivelmente seremos a última geração aí. Você está querendo dizer no sentido que a maioria das pessoas vão alcançar essa quinta dimensão que você fala? É isso? Não sei se é a maioria, mas agora ou vai ou racha, né? Quem não alcançar a quinta dimensão vai ter que ir para outro planeta, desistir. porque o planeta Terra não vai, ele vai, ele, ele que vai acender. Então, imagina é, ele acendendo, aumentando a vibração. Uhum. Se, você, se você não aumentar a tua vibração, você morre carbonizado, Sim, porque a energia ter... é muito grande. Tá? Outra ponta. Eu falei sobre o eu superior ser é nós mesmos. Uhum, é o nosso ser, é a nossa e essência responde, divina é. falando diretamente então, com a gente. Então, é um eu meu uhum. evoluído. É o teu eu evoluído, é o teu eu divino. Você em outra dimensão. É a tua partícula divina e a inconsciência na Terra. E aí eu vou evoluir esse meu eu de agora. E aquele meu eu que já está evoluído, ele vai evoluindo também? Ele vai. Ele vai se tornando criador e de universo. Mas é ponto? Toppers. Não tem. Não existe um infinito de evolução? Não, não existe não existe um ponto final como, como é que a gente consegue botar isso em cabo como a gente consegue ter cognição disso? Feito. do infinito porque o infinito ele é muito o infinito ele é muito inalcançável para gente olha eu eu não sei se é isso que, que não o que eu, o que eu senti olha muitas pessoas ali na, na, na hipnose eu também eu senti isso também eu senti você está fundido com o divino é, uhum. é uma coisa que não é intelectual. Sou, nossa, nossa mente é tão pequenininha, sabe? É, por isso, Você, vou comentar, você, é. só alcança, que você a sabe o que você alcança? Você só alcança conscientemente só 0,00005% da realidade. E você acha que com isso você tem que saber tudo. Então, assim, são conceitos, nós estamos em 3D, a gente não consegue nem conceber o que, que é viver em 12 ª dimensão, ou 18a dimensão. Esquece. Mas tem uma parte sua que já vive lá. Então. Tá? e aí ela tem tá constante em constante, é, com, é, em constante então. ligação com o teu ser é, com, com o teu ser então e, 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 você já assistiu Interestelar? ai maravilhoso Aqui, aquilo me salvou aquele filme, então aquele filme... é. não não é. aquele que é. é porque é ele me salvou é porque é eu, tava indo, história, eu tava indo eu indo embora não, do meu história. país eu tava indo embora do meu país deixando os meus três filhos sério e aí quando eu é porque eles me mandaram né eu tava lá eu na verdade é, é meio meio a situação mas assim é, desde a época da pandemia tudo né é, eu que fui meio que rejeitada pela minha família e aí eu me perguntava assim mas por que que está acontecendo tudo isso aí um dia eles chegaram a falar porque agora é o teu momento para sair o Brasil a tua missão está lá né e aí mas claro a culpa né de, de fazer isso aí ah, passei via cruzes assim foi Sim bem complicado mas o tempo inteiro os mestres e os seres Nossa Senhora de, Guadalu de Guadalupe aqui a, a, a Nossa Senhora a, como que é a aparecida do Norte eu ia também em qualquer lugar eu ia e conversava com com essas entidades e elas me falavam Meire, você está indo para é, é, me pediram um processo de purificação Tipo jejum, não falar, esse uhum. tipo de coisa E eles falaram assim Isso é tudo para te preparar para receber um amor Uma energia maior né? Que é uma energia mais coletiva, obviamente Que a gente está vivendo agora Eu saí uhum. de uma vidinha ali Mas é, tudo faz sentido no final aí, Mas aí quando eu, eu tava naquela culpa Não sei o que, tudo é assistir Interestelar Diz assim, Ai, não, um dia minha filha vai entender um dia ela vai entender. porque para mim aquilo foi para mim uma mensagem Estelar, muito a, forte, apesar de todo o contexto científico ali que tem, Ele não, a, a mensagem um que espiritualzinho que tá, parece. Nossa, a mensagem total. que tem ali é que a ligação de tudo é o amor. É o amor exatamente, isso é o amor. E não só isso, mas que a gente está o tempo inteiro nos dando o recado do futuro para passado, Exato. Passar. É. Ah, não, isso existe. Isso existe sim. Então. Eu eu incorporei o eu recebi o, o meu ser do futuro. Eu recebi uma vez uma mestre do futuro. Eu estava lá na meditação, aí de repente eu vi esse, esse ser é, extraterrestre, né? Cabeça branca e não sei o quê. E aí ele vinha, ele fazia assim, tchum, tchum, e mim. Eu ficava fazendo assim. E aí eu estava com umas amigas minhas, Andréa Schuller, né? E aí eu estava com umas minhas amigas, elas desesperadas, colocando o aqui, colocando não sei o quê, fazendo um mantra e eu lá, tchai, tchai. Tchá. E cada vez que eu fazia assim, eu era que nem uma esponja, meu, caía água, ah, caía água, sua, eu fiquei Ana. toda molhada, não era suar, era lágrima, era... assim, Caraca. e aí eu fiquei toda molhada de água que saía de, dos meus olhos, assim e eu, tchau, e, tchau, e eu perguntava para aquele ser, assim, que o que é isso? E, pá, e assim, socando né, para dentro. Eu disse, sou teu ser do futuro. Assim, caramba, né? Eu sou teu ser do futuro. Assim, nossa, que interessante. Então, é, tem essa incorporação. Aí vou te na rua assim, eu sinto lá que tem uma, tá uma, uma xamã que entra, uma outra que entra, mas é tudo reintegração. Sabe? Às vezes eu tenho um pensamento de porque, às vezes, a, nosso, a nossa intuição ou alguma coisa é. do tipo, porque às vezes a gente já faz alguma coisa, velho. É lógico que a gente tem a, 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 o que a gente é, a consciência, o que a gente aprende e tal, que acaba influenciando. Mas se você for parar pra ver, sempre tem um quezinho ali que tá querendo, parece... Não, às vezes até indo, indo contra a tua vontade. Conheça-te mesmo. É. Eu penso que é pode ego. ser esse, esse, esse futuro. Ah, isso sim. Esse é o futuro. Quanta, quantas vezes, sei lá, você não tá indo pra sua casa do, e... e tipo, você nem pensa o caminho que você vai fazer e faz um caminho diferente. Não quer? Tipo, eu vou ficar na abertura de vocês. Quantas vezes aí. você não está indo para o jogo? Aí, sua aí casa, de repente, você encontra quantas vezes tipo, alguma coisa. Você nem, nem pensou em mudar de caminho, mas você é. então percebeu foi e fez só... um caminho diferente. Que ele só foi isso. Isso. E às vezes isso te salvou de alguma coisa que você nem sabe. É. Né? Mas o ilegal é fazer isso com consciência. Então, uma vez eu fui atravessar a rua lá em Curitiba e me veio uma imagem assim, muito forte de um acidente, um carro me ah, atropelando. Nossa. E aí eu parei assim, ah, né? Eu tava na, na esquina, assim, ai, cara, não vou nem pensar nisso, né? Puxar a desgraça pra cima Passa de mim. Madeira. Aí uma voz falou assim, e se acontecesse? Meira, o que, que você faria? Eu, hã? E se acontecesse, o que você faria? Aí eu parei ali na calçada e disse, meu, não sei o que, que eu faria. Ah, sei lá, se eu corresse mais rápido, mas eu não sei a velocidade. O cara pode ir de qualquer maneira me pegar, né? Aí, se eu deitasse no chão e ele passasse por cima. <laughs> Esse ponto escapamento vai lá, me rasga inteira. Ai, cara. Aí eu lembrei das panteras que eu assistia quando era criança, as panteras, né? Aí, tinha a Kelly lá, ela, ela correndo assim, fugindo do carro que tá perseguindo ela. Aí ela, o carro tá chegando, aí ela pula assim, cai sentada no capô, cara. Aí quando o cara para, ela rola. Eu assim, ah, isso eu posso fazer. Eu pensei. Aí eu repeti umas duas, três vezes na minha cabeça, fiquei toda orgulhosa assim, cara consegui eu encontrei a solução aí eu fui embora né no domingo naquela mesma esquina eu só fui perceber que era a mesma esquina anos depois naquela mesma esquina eu tô para atravessar a rua mas tem um carro ali né parado e, e tinha o um semáforo fechado mas na rua principal não estava passando ninguém. E esse carro ali. Não. E o cara, ele parou embaixo do semáforo, então ele estava olhando assim, acelerando e acelerando. Eu disse assim, putz, não vou passar, porque oh, o cara está acelerando, tá, tá acelera, olhando. Então... Aí eu vi o cara me olhando, mas me olhando direto, assim, eu olhei no olho dele. Eu disse assim: o cara me viu, vou atravessar. É. Quando eu tô na frente do carro, ele, ele acelera com tudo Puta. em cima de mim, cara. Eu ainda bati assim, cara, você tá louco? Paf. Aí eu já fiz o quê? Já virei, dei os três passos, pulei e caí sentada no capô. Uhum. Aí eu caí sentada no capô e. Só que eu bati com. Quando ele, quando ele freou, eu bati com muita força no vidro, porque uhum. eu não percebi isso. Uhum. Sim, e aí quando ele parou, eu me projetei, aí eu falei. <laughs> e é aí pampar. não me aconteceu Foi... nada. Tipo, na hora não me aconteceu nada, né? Só rasgou um pouquinho assim o, a, o joelho, né? o... o a calça, o cara saiu eu já vi na hora, assim, puta, menor de idade deve ter hum. roubado o carro do pai no domingo, sabe? E fez, fez besteira assim, ai, não vou nem falar com ele eu fiquei puta da vida, só xinguei eu, eu, eu vi assim, eu tô bem, né? não aconteceu nada, eu não vou nem falar com ele porque vai dar dor de cabeça o negócio, ter pra casa eu tava meia quadra de casa e nada. Depois me deu. Eu tenho Dor. todo ferrado, assim, as costas, um monte de hérnia, não sei o quê, sabe? Ah, que né? só fui perceber isso um ano. Tipo, seis meses depois, eu tive que fazer uma radiografia de todo o tronco. Quando a gente chega na França, é, no serviço de imigração, você tem que fazer uma radiografia do tronco. Uhum. Aí, meu, era um S. Eu amo, assim. <laughs> o pessoal já falou, ó, na moral Puts, vai procurar um especialista é, mas aí eu fiz dois anos de tratamento de osteopatia, um monte de coisa, tá tudo bem agora, mais ou menos, né, mas tá Qual não quebrei que... nada Ô, Rafael, você lembra algum recado que teu eu do futuro te mandou aí? Putz, cara não não, não, não reconheci. Certo. Mas olha você me, lembra, me fala tá assim, vai meu, em frente tá em que falta. dá certo, vai em frente que dá certo. O meu só fala cuidado com as drogas. Não, <laughs> <ótimo>. pare menino. <laughs> tô brincando, tô brincando. Não Você lembra sabe Felipe algum? O Felipe que tá mais nessa parte de aprender de. Mas eu acho que eu acho que se eu do futuro ou o teu superior ou Deus depende como a pessoa quer chamar. Queria chamar, fala com você o tempo inteiro. você tentar dar abertura e ouvir. E perceber, né? É sutil, o é, negócio, né? É, você tem que dar abertura, velho. Você tem que dar abertura para tentar conversar. Eu acho, né? Porque não, com sou certeza. Falar, né? Não, e são vários não, senhor, métodos. Tá... Primeiro, Primeiro, começa dentro. é desenvolver a intuição. Você começa a, a prestar mais atenção, sabe, nos sinais. Você começa a prestar mais atenção nos sonhos, nas coisas. Uhum. É, desenvolver a intuição. Tem muitos métodos de expansão de consciência, desde a... todas as técnicas, né? Da hipnose, mesmo a AFT. Nossa, quanta gente já viajou para vidas passadas fazendo uma, uma FT. Né? então assim, o passado, presente e o futuro está ali, é uma tá membrana muito fina e hoje em dia, quanto mais você abre a tua consciência, mais isso vai se tornando ó, sabe, é questão de aprender, meu é aprender a, a ler por isso, veja o meu livro GPS Espiritual, ah, <laughs> o guia tá do usuário intuitivo eu quero falar mais com um o colaborador, mas antes eu quero que você explique o pessoal de casa, sobre esse avatares da cura, como o pessoal consegue ter acesso né, é. então, eu vou eu vou lançar agora dia 5, 6 e 7 é a jornada da autocura, onde que o pessoal pode me conhecer melhor, onde que eu vou falar sobre é, as dificuldades que as pessoas têm para se autocurar. Aí eu vou ensinar no segundo dia a EFT e no terceiro dia eu ensino como se tornar um avatar da cura. E vai ser totalmente gratuito, vocês podem ir lá no meu, no meu Instagram, na Bio, tá o um link para vocês poderem se inscrever gratuitamente é. e participar. Né? Aí tá... me conhece melhor, conhece um pouco do método. E pode começar a conhecer desde já, né? Por que não? Arroba né? no Instagram. Y-A-M-A-G-U-C-H-I. Valeu. É. É. Tá na nossa descrição, inclusive. tá? Tanto o Instagram dela como o canal. Primeiro item da descrição, vocês conseguem ter acesso. Então, você que tá gostando do papo, tá interessado, quer buscar essa autocura, Meire é, Vamos falar do, do baralho, Zé? Não esquece que é mutado. Beleza? Porque... Meu, meu. É, eu tô conversando a gente tá mudando. Vai tá mudar lá na trilha aí. Tá bom. Eu só fala que tiver alguém. Ok? Enquanto isso, o pessoal vai se inscrevendo. Deixa não, não só se like. inscrevendo, vai deixando Deixa um like. Deixa né, o like, né, pô? não uma grana pra nós. Bora. Bora. Então, galera, isso vocês estão pago, vendo aí né? agora o novo baralho Os Mistérios de Madame Lenormand. É um deck completo com 36 cartas, vocês estão observando na tela de vocês aí, 100% plastificadas, laminadas e envernizadas, com qualidade internacional e feito 100% aqui no Brasil, tá? É um baralho cigano especial para as mulheres, tá bom? Não que você homem não possa comprar, lógico que pode, até porque é uma coleção, né? Dessa, dessa saga aí dos mistérios e ele vem com ilustrações modernas com efeito de pintura a óleo e também sem bordas. É um baralho Lenormand cigano feito aí para homenagear as mulheres. A cada carta uma mulher homenageando a força e poder também das mulheres. E tem a Black Friday que ainda está rolando, desconto de 10% nos produtos participantes direto no site www.caminhosdeluz.com.br. Você usando o cupom Caminhos10. Então você usa o cupom Caminhos10 e você tem 10% de desconto. É, nos produtos do www.caminhosdeluz.com.br é o pessoal dos mistérios, um grande abraço pro Edson, pra Arlete, pessoal dos mistérios. A gente já tá aí já num horário um pouco avançado, mesmo mas, mas antes aqui, mas antes aqui, se você assim, conseguisse dar uma uma pincelada, pincelada sobre o Santos Sudário de Turim que eu nunca ouvi falar. não, o Santo Sudário sim, mas o que o que você trabalha ah, com? Ah, tá. Eu sou estudiosa de Santa Cidade de Turim. É uma ciência que chama sindonologia. Onde que a gente estuda, o Cidade de, de Turim é, seria o tecido que teria coberto Jesus uhum. no momento da morte dele e que tem a impregnação é, do, da energética uhum. É, numa imagem do corpo de Jesus e esse é o, é o objeto mais estudado no mundo em termos de horas de cienti cientificamente é muito estudado e a conclusão que se chegou é que realmente é o tecido que cobria Jesus no, naquele momento e que a, aquela imagem seria o resultante da da transformação do corpo de uma maneira instantânea em luz e esse foi tão forte e tão rápido, né, em fração de segundo, que nem nem é, soltou é, calor, tanto é que se tivesse soltado um pouquinho de calor teria queimado, queimado completamente esse tecido e ele não teria vindo até os nossos dias. Essa é uma mensagem, uma fotografia do momento da ressurreição do Cristo. Imagina o, a, o fato mais impressionante, né, o mais é, importante da humanidade, que seria uhum. a transformação do corpo em luz, e a gente tem uma fotografia dele. E outra coisa, 95%, 98% ou mais das informações do Santo Sudade de Turim são invisíveis aos olhos humanos. E a gente só agora, na nossa, ele, ele teve que ser conservado de uma maneira milagrosa mesmo para chegar até o nosso tempo. Para que a gente pudesse agora ler. Só, nos últimos, de, de, só agora de, de, que a gente sei. tem essa tecnologia para poder ler. Então, a, a gente tem as impressões de, das moedas que, que foram colocadas nos olhos dele, a gente tem as impressões das plantas que são típicas da região do, do, é, de Israel, né? da, da, daquela região, e, e são plantas que estavam é, frescas. Então, é, é justamente da época da Páscoa, da época que Jesus ele foi, foi morto né, e ressuscitou. É, tem tem é, partículas de terra com composição única daquela região de Israel também. Tem ah, sangue, né, que a gente pode ver, que parece sangue AB e com características muito interessantes que a gente reconhece é uma parte do sangue que é sangue quando ele estava vivo e uma parte quando ele estava morto porque quando o sangue ele está morto é, tem uma separação entre a hemoglobina e a bilirrubina então a, a gente vê assim é, é, aros transparentes que a gente só consegue ver também através de, de aparelhos aros transparentes que mostra que é um sangue morto porque é um sangue separado das uhum. suas partes e ao mesmo tempo é, o fato dele ser ser muito vermelho aquelas aquelas a, as marcas de sangue isso também colocou dúvida durante muito tempo porque até que foi explicado como, que tá vermelho como é que ele tá tão vermelho isso só é isso é uma coisa que acontece quando a, a pessoa ela tem ela tem que ter sido torturada por mais de 24 horas para as, as, as células implodirem e soltar a bilirrubina, que, é, o que esse, é essa substância que faz com que não se oxide mais o sangue. Aí ele fica vermelho. Isso é o sangue de uma pessoa que foi torturada por mais de 24 horas. Beleza. E tem as marcas do flagro romano, né, com as características uhum. do flagro romano. As marcas também é, das, da, coroa, da coroa dele, que não era só um aro, mas era um capacete de espinho, tá? E, e também as marcas da, dos, dos pregos de mão que na época é, a, a gente sempre fez né como se fosse é, aqui no, na, na mão mas não ele é no punho porque aqui não tem é, só tem é, tecido então o corpo iria rasgar mas uhum. ele não rasga porque ele é aqui no meio dos ossos que é o que mantém o corpo dessa maneira Preso, lindo. Preso dessa maneira então são muitas marcas e, e assim a, foi feito um cálculo da probabilidade de não ser Jesus e é uma probabilidade Sim. muito ínfima ah, é um, um sobre noventa é, novecentos 90, mil sabe Isso é uma coisa ínfima que foi feito ali uns cálculos então tem muitas coisas mas aí tem aquele fato você já teve você já teve ali um, um contato com o Santo já, Sudário já e quando eu estava na frente do Santo Sudário eu tive porque o Santo Sudário, ele não fica exposto sempre, Sim. tá? Ele fica exposto uma vez por papado. Então, ah. nessa última exposição, que foi em 2015, eu fui. E quando eu tava na frente do, do Santo Sudário, assim, né? Eu, eu tava, eu disse assim, eu vou orar. E eu fechei os olhos e disse, não, mas eu só posso ficar três minutos na frente. Então, eu abri hum. o olho, né? E fiquei orando, assim, de olho aberto. E, de repente, veio uma voz, assim, tchá, na, em cima, Assim, na minha cabeça, falou assim... Você veio de tão longe para me ver. Agora sou eu que venho até você. Cara. E aí, cara, eu caí no chão, assim, yes. chorei que nem uma louca. Mas assim, mas, sabe quando é a verdade forte, né? de é entra, entra a verdade entra dentro de você, assim, foi muito forte. É uma realização também, Nossa, né? Nossa, foi. Não, um contato praticamente, ali quase com, com Cristo. Mas mesmo, é, é dizer, contato porque... com Cristo mesmo, você sentiu Cristo. Né? E ele não sabia que ele ficava e Ficava exposto Torino. uma vez só por, por, é, por, por papado. papado. Não sabia. Ele tinha então, João Paulo II demorou, hein, filho? Então, aí, mas ele, ele tinha brincado. Brincou O São tem pau lá, quanto ele tem por 20 e poucos anos? É, Caraca, já. sério? É. é. Mas, é não, mas, na é. época, na época ainda, João Paulo. É, ele foi visitar uma vez, eu acho. Eu não sei se, é, se essa regra já valia naquela época, sabe? Porque essas uhum. são regras que apareceram Sim. depois, é de muito estudo. Então agora ela fica, fica é, sempre dentro de uma, uma câmera com um, um gás nobre que chama argônio para proteger para proteger para não ter mais oxidação porque se se oxida né sim, sim. aí aí teve uma lá que falou assim ah eu não acredito depois de dois mil anos que ficou aí solto tudo agora o pessoal fica preocupado que vai se oxidar mas é realmente é um tecido muito frágil ele só tem a espessura de cinco fios de cabelo Caraca. então é muito frágil sabe e, e qualquer coisa que se, se é exposto a aí outra ele escapou de três incêndios né sendo Pô. que o último incêndio foi não faz muito Tempo, acho que foi em 97, e que pegou um incêndio, e assim sempre é, com, com, foi salvo de uma maneira miraculosa. Esse daí, do, de, que, do último que a gente ficou sabendo, então ele estava preso dentro de uma arca, né? A, e a arca ia fundir e, o, e o, o, a basílica inteira ali pegou, pegou fogo, tudo. E, um, e ele estava ele é, envolto no vidro inquebrável. Então ah, o pessoal não conseguia não né, fazer, não ali. conseguia chegar. E aí o bombeiro, ele disse que ele ouviu uma voz assim... É, bate ali na quina uhum. e aí ele foi lá com todas as forças Toma. ele bateu na quina e pff, quebrou tudo aí, aí resgatou... eles mas você, porra, vou te falar hein? hoje ele tá onde, lá no Vaticano? não, não, tá, tá sempre em Turino, sempre, sempre Torino. não saiu de lá desde mil, ai ah, não sei quando exatamente quando foi para lá, mas assim ele só, só entrou para a igreja católica, foi nos anos 70, até lá ele pertencia à família Garibaldi era privado era algo privado. Caraca. Ele tinha meio que poder... É, aí foi, foi, foi feita uma uhum. doação, né? Ah, a gente. família de Savoia, né? Aí foi feita uma doação para a Igreja Católica como guardiã. Por livre e espontânea prisão. Só, só que tem uma coisa, assim. Então, <laughs> é, todo mundo fala é, do, do carbono 14, porque foi feito é, um teste de é, carbono 14 verdade. que disse que era um falso medieval. Sim, sim. Né? E só que, assim... É, eu tenho até um videozinho, se vocês quiserem, vocês podem ver lá no meu canal. Eu tenho uhum. um videozinho onde que eu falo do, do Santo Sudário, dessa história. Um outro videozinho que fala só do teste do carbono 14. E um videozinho, depois de uma outra coisa, que é o despertar do corpo arco-íris. Que, que também está ligado, que eu falo no meu livro, que é o corpo arco-íris seria o, a transformação do teu corpo físico. Né? Vários tipos de transformação que nem né, a gente fala assim, é, pensamentos negativos cria doença e o que que essas emoções e essa esse amor e todo esse sentimento assim de, de, de elevação causa no teu corpo também. Então pensamentos negativos te leva para morte, destruição, morte e as estados é, de êxtase e de amor ele te leva a a imortalidade, tá? E o ponto final seria a transformação do corpo em corpo de luz, que é o que Jesus fez. Mas ainda tem um outro ponto que é a incorporação no corpo ressurrecto. Ah, eu é bem eu complicado. Trabalhar de Jesus sempre foi através do verbo, da palavra. ali né uhum. Você vê que... Frequência. Você, você até, você até Frequência. mencionou Lázaro, né? Uhum. Ele não foi lá entrar no onde Lázaro tava... É, ele chamou a Lázaro. É, ele ali. falou, levando... Levando de bem, né? É. E ele tava... Quanto tempo ele já morreu? Três, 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 né? três dias. Três dias. Porra, três dias. É, três é eu já tava é uhum. não é e tempo. eles contam que que eles não queriam entrar é que eles entraram lá e já já tava já tava né? putrefacto e, e o corpo se recuperou e até me curava leprosos né e tudo então legal mas, mas isso é ação do corpo ah mas só só para falar dois uhum. minutinhos do carbonucador tá, é, né é, que é, o pessoal é o que fala é que eu saber deu, então foi? assim ele o, o teste os resultados dos testes ficaram ficaram em segredo quase quase 40 anos que eles não quiseram soltar. Então, a comunidade não podia analisar os resultados do teste. Sim. Quem fez os cortes no, nos tecidos, né, que foram foram feitos os negócios? Primeiro que foi tudo errado, como eles fizeram, eles decidiram no último momento cortar no local que é contaminado, totalmente contaminado, que é por onde o pessoal segurava, né, uhum. o sudário. E quando você faz espectro, espectroscopia ótica, né, e química ali, o que você vê é que essa partezinha de onde eles tiraram o tecido, ele tem uma composição química diferente do resto do sudário. Então ele, e eles falam, eles mesmos naquele... falam que eles tiveram que tirar um centímetro de tecido porque não correspondia ao tecido do sudário. Quer dizer, hum. totalmente contaminado o negócio. E ainda por cima, eles dão três medidas diferentes, contraditórias, e a gente não, nunca soube qual que deles que foi o verdadeiro. Uhum. E, além disso, os laboratórios, eram três laboratórios, né, Arizona, Zurique e uma outra lá, é, Alamos, eu acho, e os três... Eles não poderiam se comunicar. E agora a gente sabe que os três se comunicaram os resultados. Então, teste assim, totalmente o que, é, que é aconteceu no final, ele é considerado pela comunidade científica como inválido. Ah, ele é considerado, valeu, então, como inválido. É, inválido. E ah, todos então. os outros testes eles dão nessa nessa nesse tempo de Jesus, com 200 anos antes ou 200 anos depois, mas é sempre nesse, nesse nessa espectro de tempo. Nessa janela. Legal. Bom, 10h45. Hum. O pessoal no chat elogiando só. bastante aí. Nossa, bastante. de no hoje estava vendo aqui por baixo aqui no chat. Que bom. É, é a mais, mais calma que passou nos últimos porque... tempos aí no Instagram. Por quê? Porque... É, tinha... Que era só trevas. <laughs> era só... Não, eu estou aqui para iluminar bada... as trevas para resgatar era... o pessoal do Umbral para gente transmutar todas as nossas forças, todos os nossos karmas. Assim, é só luz. É, é, é que isso nem isso é só, é só treva, é assim, o assunto acaba sendo mais denso, né? Quando a gente Sim, fala de, de sangue, de sacrifício, tá? de tal e animal. Então acaba sendo um pouco mais denso, até pelo que a sociedade nos coloca e impõe, né? E a gente <laughs> vai conhecendo outras práticas, outras uhum. que são tão importantes quanto as que você trouxe hoje pra gente aqui. Sim. Né? É, com essa técnica EFT que eu de verdade nunca vi, não lembro de ter feito isso, Rafael Falou, eu, eu, te, eu, eu vou te Eu te falar já. Eu vou te mostrar. Não, mas eu já vi falar já. É, okay. não lembro mesmo, pra mim, eu apaguei eu na minha memória essa fita, velho, não lembro uhum. é, não só das técnicas, mas falando da gente de vida, vidas passadas, dos karmas né, seja ele coletivo seja individual né, você passando bastante da tua história e, e com isso mostrando para as pessoas aí como elas conseguem talvez alcançar a autocura, né e falando também sobre, esse, sobre o avatar, Avatares da Os Avatares, avatares da Cura, da cura. Né? o curso Avatares da Cura, ele dura um ano. Uhum. E, e são aulas é, sobre vários e vários temas. É, todos os temas ligados é à legal. autocura. E com acompanhamento, assim, eu faço lives é, cada 15 dias para tirar perguntas e respostas. Também, é, semanalmente, a gente faz EFT em cima do seu projeto de autocura. Legal. legal. Pedi as considerações, né, Rafael? Pô, agradecer a todo mundo que esteve aí com a gente aí, interagiu pra caramba aí no chat, o pessoal gostou, né? Deixa o like mesmo aí, senta o dedo no like. E obrigado, Meire, por obrigado, pela disponibilidade aqui, de trazer luz aqui pro nosso programa, <laughs> que foi legal pra caramba. Muito obrigado, valeu. Ah. Bruno. Ah, agradecer a Meire, eu nem a, nem a participar hoje que eu tava meio cansado, que eu andei um pouco, teve uma chuva e tá meio... Tava a chateado, é, né? Quando o negócio dessa Mas, pô, um papo <laughs> legal, um papo interessante. Super simpática, agradável, claro. é, bem didática também. Parabéns aí, continue nessa jornada aí. Obrigada, Me... eu agradeço Me... a todos. agradeço Me... agradecer a você, como eu disse, né, por estar trazendo a nós uma... assuntos novos, né? Novidades e coisas que a gente pode trabalhar em nós mesmos. Porque às vezes é necessário a gente, poxa, trabalhar com as ferramentas que a gente tem, que são as nossas mãos, a gente mesmo e às vezes as coisas parecem que não alcançáveis em alguns pontos pelo fato justamente de sempre a gente estar tá precisando talvez de alguma coisa de um artefato e você trouxe pra gente aí algo, algo novo algo muito interessante recomendo pessoal procurar lá no Meire Yamaguchi é, Yamaguchi como tá escrito aí na, na nossa na, no, no título. título tá y a m a g u c h i é, e no canal também Meiri Yamaguchi, que tem aí no, no YouTube, tá aqui fixado na, na nossa descrição, tá? Nos primeiros itens. E parabéns, parabéns pelo trabalho desenvolvido, pela sua emoção. Espero na, que na outra vida você, eu seja seu filho. É. Ai, queria. Porque eu queria morar na Suíça também. Eu queria todas essas coisas. De lá ah, mas aí você tá está sendo bem safado. Você quer ser é. filho dela pra morar na Suíça? Não, mas mas é né, também, mano? né, tio? Eu troco o chocolate na próxima ai, vez. Ah, é. é. um falta bom dia, minha. Já É fato um a né? Já é, né? É, é? é. Aí já se sente um pouquinho mais salvo. É. Nossa, é. eu tô com chocolate é. suíço já. Sabe? Ai, falta minha foto. Vai, né? Bom. É, das, pode, pode deixar essas considerações sinais também, Miri. Ai, ai, eu agradeço essa oportunidade linda, maravilhosa também de estar em contato com o um novo público, que eu também não conhecia nem vocês. Eu já tinha visto vários uhum. podcasts lá com Marluz e tudo. Adorei, adorei a a abordagem de vocês assim bem descontraído, hum. bem legal, né? E espero que possa ter ajudado também contribuído aí com uma nova perspectiva. Com certeza. Né? E vamos é todos, eu, olha, o fim do Carmo é possível, é possível curar as, todas as nossas feridas, é possível curar trauma, é possível curar fobias, né? Isso é possível. Então esse para mim seria a grande mensagem que as pessoas não têm que ficar sofrendo, elas podem sim fazer esse processo de autocura e ser feliz. Ser feliz, a gente não tem mais que crescer através da dor, a gente tem que crescer através da consciência. Boa. Legal. É isso aí? É isso aí, mesmo. Então ficamos por aqui hoje, é isso, gente. Estaremos de volta sábado com a Matildes. Se tudo der é certo, ela vai estar conosco. A gente vai estar conversando aí sobre diversos temas que envolvem também a Kimbanda, mas a gente vai tentar partir para um, um outro lado para o pessoal conhecer um pouco mais da funcionalidade de alguns. De algumas deidades, de alguns itens, enfim. Espero que vocês estejam aqui para acompanhar conosco esse papo no sábado às 19 h Ficamos por aqui então hoje. Somos o início, o fim e o meio. Fomos.